Take a guess. Eh, boy. Take a gatita, take a dick, take a dick, take a dick, take a Essa é a pica do Sul. Vocês <laughs> não estão entendendo. Cara. Ai, meu Deus é hoje, não, hoje não vai dar certo. Olha, ah, esse... Eu vou cagar, perdão. É... <laughs> a boca vai cagar. <laughs> <laughs> eu, já. Já, eu já estou passando mal, bola. Antes de começar. <laughs> hoje... Não, hoje eu não. Eu não... sei nem se eu faço abertura. <laughs> hoje, hoje não vai dar certo. Hoje cara. eu não sei se eu faço abertura aqui. Já começou? Eu acho melhor nem fazer, você quer saber? Não, aí. pede se inscreve, se inscreve no inscreva -se canal. Inscreva-se no canal, curta, compartilhe. Precisamos de vocês. Tá muito bom, obrigado. Agradecer o pessoal da Grosso Achei que era uma corneta. Mano, tô meio preocupado, isso tá alto pra caralho. Agradecer tá a, a turma da ProSoja, Mato Grosso. Muito obrigado, parceria, isso. tamo junto. Isso. E esse bocão aí? Oh, Mento tá... aí. Oh, Mento tá... chicote, <laughs> que tu de abolar chicote. Caralho, meu irmão. Caralho. Ô, mano, é a é Eu acho que tem que botar. É, é peraí. Essa piroca. Caralho. Aqui, ó. Vai lá direto pra lá. Qual vai ficar? Bota ele aqui e oh, ele é o ano que vem. Ó, aí, pronto. É isso aí. É isso a isso minha aí. É lá? É isso aí. Vem, vem, vem. É isso aí, Psyll. Olha lá, ó. Que isso, Psyll. Que isso, cara. Foi. Olha lá. Cadê, Psyll. Foi. Quero ver, vai vai, vai, vai. Joga, Vê, joga, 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 joga. Caralho. <risos> <mas> <risos> isso, velho? Cheiro <laughs> de porra <laughs> da minha mãe, <risos> <cara>. <risos> eu. Tá eu... repreendido. É <laughs> Essa boca. Então bota fogo na boca. Eu Já engorfado. Eu já tô também, já. Odileira, <laughs> tá me devendo o Pix, tá? Ó, <laughs> oh, tá a castanhola, castanhola. Castanhola, né? do <laughs> que vai fazer, meu fazer Com a, ah, Com a voz do Luxor Roll? É, e a castanhola uma música que eu vi ouvindo no, no Uber vai Mas é Rose, ó chique, chique, mano. Yeah, man. Vai, você tá <laughs> apresentar? Vou, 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 vou fazer, vou fazer uma ah, música assim, ah. zoeira para caralho. Vai. Bom mesmo? Agora? Você quer inventar agora? Eu não, Não, agora bom, não. gente fazer uma música mesmo agora. no beat mesmo. Tudo Faz certo. e grava direitinho. É, ela vai, vamos? Vai agora. Vai, agora vai. Manda agora aí. não, cara. Agora você é animal, vai. pô. Tá doente? Nossa. Ah, então suave. Fala. O laudo aqui, Essa né? boca de comer. Olha ah, o meu aqui, ó. <laughs> você viu o meu laudo, bola? Aí, ó. Ó, oh, okay. fudido, velho. O meu tá ah, aqui. Tem... O laudo... Ah, você tem. Eu fiz o cordão do laudo aqui. É o laudo. É o síndrome. É o o cordão do laudo. É. Síndrome de Torré. Não, é o burro, o animal. É francês, parei. burro é mas ele é foi descoberto na França. Não, não, não Gilles de la Tourette. É uma bruxa? Como é que é? Como é que é o nome? Gilles Legal. de la Tourette. Gilles de la Tourette. É, é o nome do curto que teve a primeira é, vez. Esse é, lixo teve aí. a primeira é... teve a primeira vez ou o médico que descobriu, o cientista é, então, que descobriu? É que As duas coisas. As duas coisas eu acho, não sei. Ah, na verdade eu vi esse tempo agora atrás. Que. Eita, ah. Que o. Que antes dele tinha uns caras lá, mas só descobriram. Não, é. não lançaram a, o, o bigode ainda, não. Aí é. foi esse Guiles que lançou o bigode. Aí você cara. anda com o laudo na mão para Porque, gente, Aqui, essa ó. síndrome. Não, isso daqui é pra ler, ó. <laughs> você lê o bigode e já cai direto Entendi. no... Entendi, essa no síndrome de... Oh, baixo volume, você vai ficar síndrome tranquilo. de Tourette. É macaco. É de Tourette, né, que fala. Turret, é Turret, né? Tourette, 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 Tourette. Modo brasileiro, tá ligado? Modo carioca. Modo é. carioca, síndrome é. de Tourette. Então eles andam com o laudo, tipo, no caso, o, o de anda com QR Code... E o oficial tem o um, é um cordão de ouro. Pra avisar, porque eles falam coisas aleatórias. É, tu. É. Opa, Vai de ficar orelha, bravo. Vai ficar mal, hein? É, eles não. falam coisas aleatórias. E o Eduardo então... Stablet, tá bem? Ah! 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 Tá bem, pô. Lei Romê Perdão. Fala, fala. Não lei Romeu. Tá foda hoje, hein, viado? Lei Ruana, é né? Eu amo a Globo, Lei <laughs> Ruane, <perdão. risos> ai, Deus do céu. ai, caralho. O que vai ser? Fala. Então, deixa eu explicar pro pessoal que não conhece os meninos aqui. Eles são famosos na internet. Eu não sou. né? Brinks fala. É, <risos> Brinks. <risos> e <risos> essa, Pô, explica a síndrome de Tourette pra galera, o para eles entender um pouquinho. É, então a síndrome de Tourette, cala a boca. A síndrome de Tourette é o seguinte. Hum. Tipo assim, você tem, ela, você tem vários tipos de síndrome de Tourette. Uh. Tem a que é motor, que você fica fazendo careta, que é o que eu mais tinha quando era criança, tá ligado? Tá. Nah. Aí desenvolveu também a do de falar. Tem a de, do motor, tem quatro tipos. Na primeira minha era três, mas agora inventaram mais uma. É de motor de falar, de, dar, de uh -huh. gritar, Xigar. de gritar xingar, despir, dá dá gritos, é. dá um cu. Aí tem a de Isso. falar palavrão. É Isso aí. Que é que o, é que o Leandro Piscil tem. É, força. É. Daí é boa demais, é boa demais. É. E tem uma que eu não lembro qual que era, foda-se. Então, ela é, um <laughs> ela é um distúrbio que tem neurotransmissor, tá ligado? Do tá. cérebro, envia impulso nervoso a mais pro corpo. Tá. Então, assim, ela pode ser tanto. Ela é neuropsiquiátrica, na verdade, ela é tá. neurológica. E psicológica, tá ligado? Tá. Neurológica por causa dos neurotransmissores psicológica pô, deve ter acontecido, tipo assim, normalmente acontece algum trauma de infância, alguma precariada, uhum. então ela já, tá. já dá aquela ênfase mais na torete, tá ligado? Tá. Então ele. Então você fala coisas aleatórias. É, aleatório. Tipo assim, eu consigo, que nem, por exemplo, quando eu era mais novo, eu não conseguia segurar muito, velho. O que que foi? É pra cá, eu vou que o microfone botar para cá. Aí pra tá bom. bom, aí tá bom. Deixa aqui, eu, tá eu vou... ver, não, deixa ver. eu ver. Corta pra cá pra eu ver. Aí, ó, ó olha lá, ó. ó. <laughs> aí, aqui, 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 aqui de bola. Vê se o áudiozinho, da manilho, o áudiozinho assim, tá maneiro. Tá maneiro, tá maneiro. Teu, teu fone tá vindo aí. É Preto mesmo, perdão. E aí, como que você descobriu isso, irmão? É. Então, eu e o Hitler. Perdão, eu e o... <laughs> eu e o Eu, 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 eu descobri. Tipo assim, eu começou que... do 6 pra 7. Do 6 pra 7, tá. É, normalmente começa nessa safada. E o... Ai, que bonitinho. Daqui, Fred. É seu pai, cara? É. Caramba, olha. E o pau sobe ainda? Sobe, mas demora. Depois o lindo... Toma, Azulinho. Caralho. Doradão ele. Que? Ah, é aí. Não. É, é. Caralho, é bom demais o vídeo de fone. É melhor. Isso, É melhor, mas... melhor. Caralho. É isso, é melhor, melhor. Caralho isso é o Boom Já ouviu falar do oh, Boom Bap? Oh, não. não. quase surdo agora. E né? aí o seu foi de 6 pra 7, hein? Então, Começou né? de 6 pra 7. Só que eu fui descobrir com 20, pô. Caralho, irmão. É. Porque na época não tinha essa na época era só macaco, perdão, era só tipo assim. <laughs> era só como não tinha bola. Tique assim. nervoso. Era mano. só tique, é. só que não sabia o que que era, tá ligado? E você xingava mesmo. as pessoas da rua do nada. É, então. Ele, é assim. Ó, porque... Fala no microfone, senão. Perdão. É porque assim, bola. Antes eles falavam uh, peraí, deixa que. Deixa eu ajeitar pra você. Que... Ah, que... Ah, cara... é ai, que pausão. Perdão. Ai, Mas, ai, assim, é pausa. antes eles falavam que era demônio, sabe? Porque é pra igreja, né? É. Então era demônio, tá, era tá ligado. A turma não entendia o, é, entendi o que era. É, não o que era. aí no médico. Uma vez eu tomei... Eu até contei essa história que eu tomei um remédio parecia uma hoste, assim, sabe? Caralho. É, uma hoste de couro. Peluda, do padre. Perdão. E, tipo assim... <laughs> ele, era os ovos? É. Aí eu cortei em oito, bola. Aquela ah. tilápia. Tomei um oitavo daquela porra lá. Eu fiquei três dias grogue mesmo, velho. que eles deram pra os bem, uns bem... Pici, é, como te chama? Ah, os negócios passaram porque, tipo, é muito forte. Calmante. Tá né? tipo, um, é, mal Mas calmante pra, pra ele, ele, é palão. É. Palão. Porra. é. Pô, aquilo lá eu fiquei mal cagando verde grogue três dias seguido, velho. Caralho, Te beleza. juro pra você. Aí depois disso, eu nunca mais falei, não vou tomar mais remédio, não. Era novo, eu tinha o quê? Uns 14, 13, 15, 15 anos, não lembro. 14, 15 Aí eu 13, falei, nunca mais tomo, velho. <laughs> Aí eu voltei a tomar remédio porque começou a me dar crise de pânico. Eu tenho crise de pânico também tá. pra ajudar você. Fumou baseado? Brinco. Eu já fumei. Não, tá agora. Vi nome os caralho. Não, agora não posso, não. Se Tem eu sentir de... o cheiro da maconha, eu começo a passar mal, é. velho. É mesmo. Me dá eu crise também de pânico, não gosto, eu saio correndo não. o dia inteiro. É mesmo, é? É, pra é, é, é bom, bom pra tu cheirar a maconha e fazer maratona. Maratona? É, mas correu um dramaturgo. Sacou? O cara lá do... <laughs> da Nigéria, tu Brrr, passa do lado voando, rasgando, grilando. Não, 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 o cociano um não é racista, chamo o Tá repreendido. Tá respeito o cociano, <laughs> <cossu> <laughs> Eu te amo. Eu tomo. <laughs> de bola, respeito o bolo. Pega na minha cara bola? Então. Tá Vai é, né? Tem uns bolão também, saco. Bolão, bolão. Teve cachumba, bola? Eu tive, Quando era moleque. Vai pro saco? Foi pro saco? Não, não desceu. E a paniquete, já comeu? Brincou. Nenhuma nenhum meu irmão Comeu não. Com um meu panqueca é, é, é o que mais me pergunta é, é isso sabia é quantas panquecas você comeu nenhuma duvido Se nenhuma. Não Comeu, eu não sou meu deficiente não, não você não é, é deficiente de não é. Ferro mas de filme compromisso. Ele, com ele gosta daquele ator que trabalhava no Pânico lá, o, o Cid Moreira? Eduardo Stebb. É. Eduardo Stebb? Por que tu tá tem com ele, mano? Conta aí, solta a tua voz. Não Agora ele vai entrevistar você. Fala, fala, real só fala tá ali. a real, solta a voz. Não tenho. Pô, fala a verdade, meu pai. Não, eu tava jogando GTA ele é com ele é. esses dias. É. Tava tá jogando é. o quê? É. GTA, RP, roleplay. Ah, eu joguei Carioca também. Também pô. já. Casamos junto. Nós casamos juntos. É, filho. No joguinho? É, no joguinho, casamos. mas pra caralho. Não, bom demais, velho. É engraçado demais. Que era noiva? Então era eu, né? <laughs> bola, a, né? Galera, cara, a galera ia Cara, a galera só, é então, a eu só. Você, você joga GTA também? Eu de madeirada. Eu só consigo fazer <laughs> RP de. Tra, de Não pode falar, né? Pode. De travesti, pode? Pode que Só você consigo só, fazer você, travesti, tra... viado. Evitando viado só e só correndo pra cima, entendi. chupando entendi. geral, um rolo do caralho. <laughs> é. Só faço assim, viado. Chupa todo mundo, <laughs> bora. Corante se corresseu, tu me pô. chupou, mano. Mas tu esqueceu que o era meu irmão. Verdade? Era. Tu chupou o teu Mas irmão? Não, não sabia. Eu fiquei descobrindo depois. É, descobrindo depois, tu viu que o pau era é igual o teu, tinha uma pinta na cabeça. É, maneirinho, é, eles... mano. Você tem pinta na cabeça também? Tem na cabeça Caralho, do pai. Caralho. Caralho, tu não é irmão mesmo, viado. Pode ser, olha. Não então, sei. vamos voltar é só pra cara, concluir. Sabe? Pra situar o, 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 o público. O situar o público. <laughs> mano, essa porra dá que dói. Não dá, não. Pra situar a galera, né? É, a, tá si, a síndrome de Tourette. É. Então você descobriu e. 20 com 20 anos. Com 20 anos 20 que anos. foi diagnosticado, né, isso? É, que ah. o médico chegou lá e falou: "Pá, eu acho que é Tourette essa porra aí". Eu falei: "Que é isso?". Aí ele falou: "Então, é, tal, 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 explicou como que era, né?". Eu falei: "Então, vamos Aí vir. ele falou: "Tem, tem vários tipos de tratamento, sabe? Quer uhum. dizer, não tem cura, mas tem alguns para amenizar". amenizando, entendi. Frear um pouco, né? É, é falando em frear, oh, tem muito chic, velho. É. Tem tique. eu tenho quando eu conheci a mulher Epsilon. Eu... Boa, eu dirijo, né? Eu dirijo, tem CNH, tudo. Tá. Não tem compre... Não, fake, perdão. <laughs> tipo assim, eu peguei, eu peguei bola. Eu peguei e eu tinha tique. Aí eu, tipo assim, o meu tique era o seguinte: você vai um 130 por hora e breca o carro de uma vez. <laughs> Aí o carro para. Cara, é, legal é, você ter né? É, é bom divertido. É né? Não, mas agora eu dou uma parada. Porque a mulher chegou, ela começou a ficar meio apavorada. eu Falei, caralho, e agora, mano? Aí eu orei, pra Deus, meu oh, Deus, tem que misericórdia, tira esse de mim, você vão acabar batendo essa porra aqui. Minha mulher com tudo. E, e o bagulho que cara. tu tem tá no. no, no... No cu? Perdão. Não, qual o nome do bagulho? Tá, tá, cocô, perdão, tá arrependido. eu falo um cocô mais. Ali na piroquinha do PC Siqueira. Esqueceu o nome da marcha? No câmbio. No câmbio. É. Ah, é. Tem tique no PC também. Ou no câmbio também. Que né? é automático, né? automático, Você pega é. o Vitelli é. e volta uma vez. Automático. Caralho, tu faz isso? Vai, Vai. do P pro D, do P pro D. Isso, P do P pro D. Fico o dia inteiro Legal. Mas fomos gravar na praia uma vez? Eu tava Porra, de carro. Porra, caralho. Dá não o som, é poderoso! E é Jeová. Moleque, <laughs> foi bom demais hein? essa daí na praia. Essa daí na praia foi Os caras não mal. quis deixar ele comigo de carro, velho. <laughs> Quem falou que ia bater o carro, mano? Eu ia ser o ladinho dele. Alô, prego, blá, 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 Vocês não vão junto. A é foi parar no Egito, mano. Pegamos um navio negreiro. Tá repreendido o navio negreiro. Puta que pariu. Graça! <laughs> Ai, caralho. E aí, no foro, não foram, pai. Foram juntos ou não foram, caralho? Vamos junto, não, mas eles foram no outro carro e eles foram na mas frente. Junto, lá, a, a gente chegou lá, a gente entrou um no cara. navio. É. A gente entrou no navio e fomos lá pra ilha. Cara, que era duas horas e meia é. dentro, assim de ó. E o foda que no final, escudo. quando a gente voltou. Eu o meu pau, peraí. posso falar, seu mongol, lixo, mongol. Isso, Caraca Vagabundo rosa, branco Vai. do pau Todo rosa. Parece rosa. até um piraquê de morango esse cabeção. Ai, negócio, vou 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 negócio. Isso, meu Deus do de burro. Na volta, o barco quebrou o motor, viu. Que beleza, hein? Conta você quando você do que quebrou o motor. O barco quebrou o motor na volta. Rapaz, né, foi a 20 por hora, viado. voltamos a 10. É, nós fizemos em duas é pra ir, quatro bom, pra né, voltar. Tá maluco vomitando, futebol, maluco vomitando. Mais, maluco... Ah, é uma... não tinha maconha, perdão. Não não tinha <laughs> maconha, não. Não. Todo mundo fumou menos Rapaz, eu. Palco, é horrível, <laughs> aquela não, com a morri, viado, naquela porra. E é o, seguinte, é o seguinte: gosto, começou a balangar o nervão lá, você tem que coer pra cima. <laughs> Rapaz, só tava pião procurando passo lá em cima <laughs> pra não vomitar, tá ligado? começa Não, mas fora que os maluco fumou um baseadão, tá ligado? Aí ficaram mal de cabeça assim, ó, todo torto, vendo o gnome, criança de pobre fazer o que nessa porra dessa ilha desse lugar? <laughs> é, é ilha da a gente foi visitar essa ilha. A gente tem uma ilha, a gente comprou ah, uma ilha. Eu e o juntamos, tá ligado? Um dia tem um é. A gente deu uma ilha. A comprou uma ilha. quanto que é essa ilha? A gente for vender hoje em dia? Entre um real e um milhão. É, entre um real e um milhão. Depende do seu ponto de vista, tá é, ligado? Depende do que Aí tu foi lá levar a galera a conhecer e ter as comidas típicas lá da ilha, que é uma a cara. raia do beiço fino, tubarão de água, Tubarão das é. adelta, tá ligado? Presbítero de cobra, carne de osso e a tal de freira. <laughs> né, Edilia? É coisa linda, tá ligado? Tinha um cachorro do nada caramelo, no meio da ilha. Tudo é joão, verdade, do nada caramelo. Um cachorro foi? caramelo. Mas ele apareceu da onde? Ah, não sei pai, do chão. Quem sabe, pai, que lá brota. Apareceu do chão, é, ele. É, brota, é verdade. Ó, ah, agora deixa eu tentar. Senão, vai embora. E essa vai. dentadura aí, você a fez? Afir, não, não. Não fez, não, ela Caga, deu Deixa eu te falar. Peida na minha cara. Ah. É é você. Você, Peraí, então você com 20 anos descobriu. Uh, a, tourette, a síndrome. A é. E tu? Com 11, mano. 11 pra, 11 anos de... pra 13. É, eu já fui mais normal. Tá ligado? Tipo assim, começava com o stick lambei a parede, lambei o ombro. Eu falava que o meu primeiro emprego era degustador de tinta. Ele já foi mais normal. É, lambei a parede, lambei o ombro, mas ficava no. no... Ih, cala essa boca, mãe. Pai, desculpa. Hein? Fiz que tal que é ah. o carro, né? O, o... Ah. passageiro, ao sentar do lado da minha ah, mãe, pô, e ficava pô, assim pô. no ônibus. Encostando no osso. Minha mãe, que isso, cara? Até viado. Eu falei, que isso? Mas eu queria, sei lá. Foda-se, ia dar o cu. Mentirei. Aí. Ah. aí Conversando aí minha mãe levou no médico. <laughs> Escuta, minha mãe levou no médico. Mas não é hiper para hiperatividade da idade, vai passar, tá ligado? Eu fui na igreja. Aí tava vestido de árvore, mano. Aí era lá no, em cima do altar. Não é, maço, não é maçonaria, maçonaria. Tá Lá, Ó, o Bolsonaro. Aí tava em cima do altar, tá ligado? Tudo em cima do altar. Aí tinha que parar e fazer a bomba, tá ligado? Da paz. Uhum. Ó, o parede, no, meio, no, meio, no meio da cima, no meio da igreja. A uhum. coisa linda. o maluco, é o demônio. Ficou um ano a mulher indo lá orar, tá ligado? Aí eu peguei o tique do. falar o nome Preto de entidade. Marcar. Como é que é? F peguei o tique de falar o nome de entidade, cara. causa diz Que a mulher, se tiver algum espírito maligno aí, saia em nome de Jesus. Eu te amo. Tá aí, Sai, aí o CEP lintra, satanás, meu Não tem jeito, vou ter que dar alta, tá ligado? Ficava toda hora repetindo os pe... Aí a mulher pegou, pô, mano, já bebi óleo ungido, já bebi água. Bebeu breta. óleo ungido? Pô, a mulher, ó, que tá aí pra cara, enver que algum espírito maligno. Nesse óleo ungido que ele vai Na beber, cara. ele vai vomitar. Aí eu <laughs> A mulher, ó, tá vomitando, eu falei, não vou vomitar. A mulher, não é tem chique. jeito, vou ter que dar alta. Mas você não sabia o que era, né? E hoje ela virou prostituta. Sério? É um que Aí eu falei, era minha mãe. Puta aí, fudeu. É, mas eu falei. Mas isso com 11 anos. É preto. Você, o médico te, é, te diagnosticou. Não, o primeiro falou que era hiperatividade. Os 12 pra 13 ele já achou que era Tourette. Aí mãe, o que, que é isso? Aí só 1% da população mundial tem, tá ligado? 1%? É, da por... mas foi 1% a é gente pra caralho. Mas é gente mas, pra caralho. Mas o pessoal que eu tô sendo o Botafogo. O mais, legal. mais. Tá ligado? Mais. E tipo assim, a galera. Ih, travou. Travou? Não! Ai. Aí eu fui, eu fui lidando, tá ligado? Hoje em dia eu tô bem mais tranquilo caso do tratamento, e remédio que eu tomo, tá ligado? Eu tô bem mais tranquilo. Aí é bom pra. na mamada, tá ligado? Entendi. Quem te mama consciente. Por causa da tranquilidade. É, né? da tranquilidade, a Te mama consciente. Né, Mas vocês já tiveram problema com alguém de repente eu xingar alguém o negocado? Já, já tá apanhei duas vezes na rua, Meu cara é de macaca e mulher de puta. Eu também, velho. Tá que pai da turma não sabe que você tem é, torrete. É, me deu no um socão, aí minha, minha ex tá lendo. De Deus do teu nome, Jesus te amo, capegou, azou, morreu, se fodeu, tá no inferno, tá aí. Aí. Aí, Maria. Tá Maria! Não, né, Maria? Um sinal. Aí, ó, aí, ó. <laughs> Pegou o laudo, pô. Olha, ele tem a síndrome de Tourette, sei quer é lá. E o cara, pô, desculpa, quer ah, pagar pro médico? Eu falei, agora que eu apanhei. Depois pô, de te bater, é, merda. E no futebol, o cara um Preto, ah, macaco, toma no calcanhar. Tum, isso. deu um chutinho no calcanhar. Ah, deu um soco. É aí depois eu fui lá explicar ah, de novo. o cara entendeu. Bem. Fiquei um ano sem pagar o futebol hum. mensalidade. Então tá bom, começar a xingar os outros do futebol. <laughs> Só não pagar a mensalidade. Só pra ganhar, é verdade. <laughs> e tu, caraca, é já aí, apanhou pô. já? Já apanhei de uma neta. De quem? Do Anitta? Caralho. De um maneto. De um Anitta. É a maneira? Ele bateu o cocotoco? O cara com o braço só, me enfiou a porrada. Quem? Tá porra... Eu sou de São Gonçalo. pô. É de, né? de onde você é? Sou de Bangu. Bangu, pô. <laughs> oh. São Gonçalo é. Toma. São Gonçalo que é Então, de onde, bolinha? Eu sou de São Paulo, capital. Capital? O que que é no... hum, eu não. Dá uma pegada no meu pau. pegada no meu pau. pau. Meu pau. Onde já pegada. foi lá no Rio? Já fui a trabalho. Vou te levar lá, mano. o bom de café que tem lá no Rio. Eu não bebo café. Não, rodízio bom. Paris Café lá. Rodízio bom. Rodízio bom. É? Paris Café. Tá bom. Vamos Ele virar? vai gostar? Vai, vai. 150 de entrada. Bora. Rodízio de café. Rodízio de café? Vambora. É bola. Nunca foi no Paris Café, não? Não pode ser nem que isso, viado. Não é puteiro. É, é, Ah, é puteiro? É não, não é, foi que não. é. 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 rodízio <laughs> da não é, mas o rodízio não. também vamos, de uísque, o uísque de, de, whisky, whisky, de tem, inqueria. Tem. Rodízio é. de travesti. Dinqueria. De é. é, lá no centro da cidade. De é. que vamos conversa, embora. Oh, que nojo. O bom é o nosso pedalada com esse. Comecei solta. a gostar de café. Boa. Boa. Só cafezão, tá? Pim, tá? Pega. Só cafezão. Pimpinela é marca de café. E você já apanhou, irmão? rapaz, eu cheguei perto é porque eu sempre fui muito com um carinha de coitado sabe, então os caras <laughs> ficavam com dó porque sempre é pequenininho e magrinho teve uma vez que ele, negócio de relar tinha é bastante chico. uma vez eu fiquei relando, eu tava vindo da, que eu trabalhava na usina de açúcar e álcool, tá ligado uhum. aí tava vindo, eu peguei e fiquei relando na perna da mulher viado, que ela sentou do meu lado falei, Ih, vai dar merda essa porra, hein, aí eu fiquei pá dava um tapa na perna da mulher, aí, pá, dava o um tapa aí no outro ah, dia eu vi o namorado dela lá na porta é da loja da e, tipo assim, eu disfarçava, tá ligado? Eu lavo na perna. e falou: então, mas você é nova aqui e tal? E sempre puxava um assunto nada a ver, sabe? Aí, lógico que mulher percebia que tá acontecendo óbvio, alguma fita, óbvio. né? Aí o cara foi lá, sorte que o, o namorado dela era amigo do, do cara que trabalhava comigo, tá ligado? É um cowboyzão forte, rapaz, que esse cara tá toro no braço. Falei, nossa, vou tomar uma ripa desse cara. Meu. <laughs> vou tomar uma ripa. Vai. Vai. Aí, não, eu tomou uma ripa? ripa? Já tomou uma ripa? Ripa, ripa, ripa não. não Nego né? já ficou bravo. Tem uma vez que tava passando um homem com uma mulher, sabe? Ah, isso é bom demais de Aí eu olhei pra trás e falei, puta! <laughs> Aí a mulher, a mulher ficou olhando assim, o cara olhou, beleza, né? Às vezes tão conversando, tava uma banquinha de amigo ali, né, tal, tomando uma, fumando crack. Aí passaram... Crack. É preto, ele é macaco! Perdão. Aí ele passou o macaco. Perdão, desculpa. Paulo. Respeito o balão e bola. Aí ele passou <laughs> bola. Aí, aí a mulher passou. Eu, puta! Rapaz, o cara parou, viado. O cara parou <laughs> e foi lá. Claro, irmão. Tá me tirando aí? Sabe aqueles pedreirão <laughs> suado, bolado mesmo? Louco pra forte. dar um... Burro forte pra caralho. Eita, hum. eita pô. A... Você tá ligado, hein? pedindo meu É aqui que tá ligado Isso. essa porra. Foi Muito tempo. engraçado. Olho fãs. Olho Aí <risos> o cara chegou, viado. Eu até explicar, meu amigo, ah. mas nem, nem tinha o que explicar mas também. Que ele, ele, chegou, falou, não. É que ele chegou então, é, meu então quer dizer que você tá falando que minha mulher é puta aí, então? Eu falei, não, não, é, não tem nada disso não, senhor. Aí eu faço cara de coitado, sabe? Não, oh, senhor, não tem nada a ver não. Aí eu fingi que tô chorando. Eu tenho uma síndrome, galera. aí você explica. Não, mas na época eu nem sabia. Ah, você nem sabia. Nem sabia. Você chingava a galera sem aralho, saber. Sem saber. Sem filtro pra caralho. É bom é. demais. E sua não, mãe ficava consigo... puto. Pô, tu é mal educado. Não, mas dele também era puta, a então puta. não ligava. É. É suave. <laughs> Aí não, minha mãe sempre foi de igreja, tudo tal. Nada da igreja, e, É, e meu pai vazou quando era criança, assim, sabe? Tipo, 7, 8 anos. Sei. Foi a época Regou, que começou foi, também. Ele... Foi comprar cigarro, foi bom O meu também vazou, mas agora, mas vazou? um ano e meio atrás. É o teu Pô, pai vazou? Vazou um ano e meio atrás, mano. É mesmo? Colo Meteu o pé. Capeta. Morreu de Covid. Também? Pô. Também. Puta merda. Teu pai morreu? Ah, o seu também morreu? ali? Não, aquele não. é meu. Ah, também não papai. Ah, é foda. Ficou logo o É. Então, e. O que falar? Brinks. Você tava falando do, do cara que ia te bater? Você Isso, ladinho, do pedreiro. Cara. Aí o pedreirão Vixe, foi, cara, foi cara. lá bolado e tal. Aí os caras, não, ele tem tique e tal, não sei o quê. Ele tem uns negócios estranhos, ele é meio louco. Porque antes era assim: ou era retardado, ou era louco, deficiente. Ou era os apelidos que tinha. Pancado. Demone... Demon... É, pancado. Cara, 13, pancado. 13. 13. Chama 13. 13. Falou 13, chega aí. É maravilhoso. É Desgaste. Assim, é. Sem é. ser o PT, perdão. <laughs> sem ser o PT. Aí, pelo amor <laughs> de Deus. Eu amo petista, perdão, não amo. É, e o Boulos invade teto. Perdão, não invade. Desculpa. O Boulos tipo invade. Tipo assim, eu, conhe... eu não conheço, eu conheço, eu conheço. Conheço, não conheço. Conheço, não conheço. o Boulos. Respeito o Boulos. Oi, Boulos. Tipo assim, aí o Boulos. Caralho, tá velho. Tá foda. Eu o Boulos invadido. E... Tá foda. Eu amo. Tá isso foda, velho. Ai, bolo. Uhum. Curte um Boulos, perdão. Aí Vai. o Boulos... Boulos não. O, o pedreiro Monteiro. lá veio, o Gabriel Monteiro, isso. Ah, não, não fala isso não. Gabriel de meu ah, ah, tá tá é que? Olha o Gabriel. Ah, como que? Perdão, tá repreendido. Tá repreendido. Ele fica lembrando essas merdas ruim. Aí o Pedeirão veio no. Então, pra o Pedreiro veio louco pra dar tá uns muros, sabe? Aí a galera conseguiu apaziguar e tal. Aí teve outro dia que tava passando dois morenão também, lá na casa da minha tia, e foi por causa do Serginho Malandro que eu peguei esse negócio do macaco. É. Le... Eu pego muito tique. Porta tá do perto. Desesperado. Isso. É. Só que teve uma época que ele tava na fazenda, ele tava correndo na esteira, e ele tava gritando: Olha o macaco, porta um, e aí é, e aí porta dois, olha aí o macaco. Aí você pegou essa porra. Aí eu peguei, eu achei aí engraçado eu... pra caralho, peguei, Peguei, eu... Não, eu ficava gritando. Di... Mano, os caras que ficavam, eu conheço os caras há 10 anos, tá ligado? A gente fica no Discord lá conversando no aplicativo Exato. lá de. Isso. Os caras não aguentavam mais, falei, Diego, pelo amor de Deus, eu não aguento mais, velho. Os caras mutavam lá e saía, tá ligado? Não aguentavam mais ouvir eu gritando macaco, velho. Era o dia inteiro. Assim, macaco! Isso é baixinho, né? Pra não atrapalhar sim, a galera. Sim, lá. sim. Mas gritando alto, velho. Aí o... tinha dois morenão passando lá na frente de casa. E minha oh, mãe tava tá fazendo crochê parião. lá na frente, tá ligado? Aí o... os morenão e o muro é baixinho, né, casinho? aí. Morenão... o morenão grito. Não, o dia inteiro. Macaco! Desse <laughs> jeito. Só que é alto, tá ligado? É assim, um pouquinho mais alto, você assim é a assim cinta tá de boa. Assim aí da... os caras, caralho, assim tá tá de, de boa. boa. Mas tô estourando meu cu assim, ó. Ai, meu cu negro. Para procurar, macaco, isso. Aí sai que chorou assim. Fica chorando assim. Cilha assim. assim tá Doberman. A assim tá de boa. Né? Vai, mano, do Ireu gostoso. Ô, Ireu, é... tá falando <laughs> tá sua é... mãe, Ireu. Aí você gritando macaco o dia inteiro. Aí o cara fingiu que ameaçou, falou: "Que porra que é as de macaco? Deve ser comigo, né? Que tava bem no auge assim de pêu macaco, as coisas, né, Relacionando essas coisas de besta assim. Aí fingiu que ia pro lado do muro, e minha mãe, pelo amor de mim, minha mãe branquela, rapaz, parecia um, um alma penado, viado. Falou, pelo amor de Deus, meu filho tem problema, que não sei o que e tal, tal, tal. Aí ela chegou no quarto e falou: DJ, pelo amor de Deus, o cara que dentro é. te dá um pau, velho. <laughs> Aí eu tentei dar uma controlada, sabe? Só que quando eu controlo, vê que os dentes é tudo quebrar, tá? Quando eu é verdade, controlo, irmão. eu fico forçando os dentes, tá ligado? Gassa, aí machuca regassa, tudo os dentes. É tudo, tudo velho. Você não usa aquelas... Car... É, dá uma semana. Se 30 tá reais perfeito. uma semana, já tá tudo estourado. Ele, uhum. ah, ah, regassa, é a, a gente proteção. De vício, A produção, é. Tu, tu já usou a proteção já, brasileira? Já, tá repreendido. E o cozinho do prefeito? <laughs> tá repreendido. Cozinho do perfeito. Ah, velho. Olha o que os caras lembram. Oh, o buzinho do prefeito, tá é bom demais o cozinho do que que prefeito. O buzinho do prefeito? <laughs> é prefeito. Não, não comeu o prefeito, não. Então, e. Oh, meu Deus do céu! E o que que falar? Você tá falando do vocês guitaram, a macaca. Ah, macaco do macaco, E tem, tem a buzina, né? A, buz... a buzina ah, do sorveteira. É. A buzina do sorveteira. Ah, o um gordo bola! Um gordo passar todo em frente de casa. O é. né? um gordo bola! Ah, com aquela com desgraça de buzina! Né? Isso! É uh, uh, uh. desse jeito. Aí eu peguei essa de o dia inteiro, velho. E ele ficava o dia inteiro na frente de cá, porque ele sabia que eu tinha um stick. Deve ser de saber, não tem ele lógica. O cara lá, se cara. dava de lá, você dava de lá. Aí ele ficou pra aí eu peguei essa porra, mano. Caralho, Fico o dia inteiro nesse caralho. E, cara. e, e faz muito tempo que você não perdeu esse. Ó, não, não per oh, espírito maligno do chapéu invertido. Essa eu não perco. Essa per é bom demais. É? Espírito maligno do chapéu invertido. De onde veio isso? Ah, quem que sabe? É, deve ser da igreja, do Cadomblé, de algum lugar. De, é algum, canto de algum canto você pegou. De algum canto, essa maligno do chapéu invertido. Você Não, do nada. Essa que não sai, essa do capeta, do demônio, de chupacu, de <laughs> chupapau, essas porras. tu sai, cozinha. É muito palavrão que ele fica na cabeça, mano. O, sai, o macaco você deu uma segurada. Né? Dei agora, graças a Deus. Vai voltar. Na buzina também. Vai então, voltar, vai então, voltar. É, é igual Netflix, vai vai. voltar, vai. A tição é bonita, né? o sento, né? tem os flashbacks, tem. Ele sabe o teu gatilho, é isso? E ele sabe o meu, os seus dedos. Ah, é? É você ficar assim, beijando o ombro, olha lá, ó. Ih, caralho. É o tique dele. do ombro. Era o de lamber a Se parete. eu fizer, você faz. É, não faz, não, pelo amor. É igual o tá, Taubinho falando ah, assim. Ó. Não, não, Você faz, ele faz. Olha que doido isso, cara. Oh, cara. É igual todo... se eu tirar uma coisa em você, você Isso. Precisa. Aqui, ó. Tipo assim, ó. Isso. A isso. flecha, ó. É isso mesmo. Se eu é assim. virar a flecha em você, ó. Toma. Ele, <laughs> ele desvia. É. Caralho, se eu fizer a flecha, velho. ele desvia. Olha que doido. Eu vi a primeira ah, coisa desse síndrome de torrete, eu não sei se vocês viram. Aquele filme, gigolô americano. Tô ligado, tô ligado. Ah, eu, sei. eu vi nesse filme de comédia. Tem também Toque Toque, O Líder tem. da Classe. Primeiro da Classe, é. O Líder da Classe. É. E na escola? Devia ser foda, né? Você as... não assistiu O Primeiro da Classe? Não assisti. Um filme. Não vi tem também. no YouTube os carai. É. Eu vi esse do gigolô. Como é que, é que é o nome? O Primeiro branca. da Classe. O Primeiro da Classe. O Primeiro da Classe. É o é é um é um cara, cara que, que, que... tem tourette <laughs> e o sonho dele era ser professor. E aí nego me é ilhava, falou, é o professor que é tique? não tem como, sabe? E aí vem todo, era aquele mundo, era que ele nem né? xingava, tá? Ele, sofre, sofre... Ah, ele só falou, só, preta, a gente tem é, é um tinha... amigo, um amigo nosso Preto, que nazis. é piloto, não, que não. é piloto. Sim. Hoje é já... ah, descobriu agora recentemente. Ah, qual o nome disse? dele? O André Bragantini. Ah, eu, eu, eu gravei com ele, caralho. Ele, eu, eu ia falar dele agora. Excelente piloto. A, a gente, na, excelente, a gente é na, carro, não. é? A Fórmula é. Palio, a gente já é narrava na época é. Fórmula Palio. Esse moleque ganhava uma corrida pra caralho. Acabou? E Pernambuco. descia do carro. E o dele Todo era, tá o, o dele era só tique, ele não tinha de. tique motor né? Uhum. Então ele descia do carro. E a gente caralho. caralho cara, como é que esse cara, cara, cara diria? Deve ter dado velho. um teco dentro do carro. E tocava cheio de rebite na veia? Tocava e tocava. Cheio de rebite no cérebro, e Tocava pra caralho, to irmão. É. Não, do, o carro ah, dirigia tocando. muito, dirigi. cara. Dirigia muito. É que nem então, também per... a Billie Eilish é. também tem Tourette, pô. É. Eu não sei quem é a Billie Eilish. A cantora, Elis. uma cantora, é. cantora. lá americana. Ah, é? Lá do Haskell Music. Não usa crack, não é dependente. Ah, é, tá ligado? Ela é. Não é, né, não. É a Billie Eilish. Ela tem também Tourette, mano. Só que dela é mais de boa, tá ligado? Mais, mais, é, ela tem mais de é Mas Tipo assim, mas ela, tem, ela, fica... ela falou que quando não, ela faz não. o show, ela canta, ela quer fazer muito chique. Cara, esse teu bocão... Meu pau de botão. <laughs> muito debaixo do colchão, tô com fred, mas é bom. Ah, hein? Deus ela Deus quer fazer o chique, Deus apaga Deus tudo. Deus, Deus Eles Deus jogam, Deus. né? É muito legal. Ela apaga, Deus apaga, Deus apaga Deus o show, Deus. aí ela começa a fazer e depois nasce assim, a luz de novo pra ela voltar a cantar. Ah, ah entendi. Ela é estrategista, ela né? Ela tem um esquema. Ela fala da que hora, quer passar velho. de coitada, que eu tenho pena do Dileira. É... Então eu tenho pena, tá ligado? Pô, oh, não fala isso não. Esse, essa desgraça pelada aqui, hum. ele fica falando, eu tenho pena do Dileira. Rapaz, o que que aparece de peão na live? Mandando doar. Eu falo, doa pra ele lá, galera. um pobre coitada, a galera. Fica doando para ele. Eu tenho pena do Manda 5 reais, 10 reais e fala: tô, tô doando pra um coitado, pobre coitado, um deficiente que não tem nada. Fica zoando, sabe? Sim. Aí Rapaz, tu fica Mas puro. uma galera enchou o saco lá, velho. Mas é muito engraçado. Mas, por exemplo, véio. ó, você veio de avião agora, certo? Vim de carrinho, né? Vim de carro, mas avião, por exemplo, Perum como é que é? Porra, Fred. tem várias histórias do avião, mano. Tem é. várias histórias. Tipo avião assim, tem é que ser foda, né? Tá <laughs> eu e o Urias, tá ligado? O Uriel. Aí ele sentou, tem uma vez, foi engraçadona, mas Ele sentou do meu lado. Aí eu vi um mau silêncio do nada, hein, mal então E aí, Uriel? E essa fumaça preta aqui na turbina é normal? Cara de geral, o vumor olhou assim, tá <laughs> ligado? Uh, Malu Kelly, que isso, que ela... Caralho! Aí às vezes eu, eu pego o celular, da última vez eu fui jogar a Copa desimpedida. Aí foi Geraldo Rio, ah, que é conhecidinho, foi no avião. Certo, aí sim. pegou o celular assim, ó. Estudos apontam que quando tem muita artista no avião, a probabilidade de queda é alta. Porra, Geraldo tá arrependido. Porra, bom demais. Falando. zoa, zoa Qual é o nome da mulher? Motoclube? Comissária? É, a comissária de Comissário. bordo, motoclube. Tem um, <laughs> um beijo na boca da, da garota da frente que tava Puta indo de avião. merda, Só o Loprano, vou falar, vai cair. E aí caindo. chama a polícia, o caralho. Não, não chama a polícia, não. Não tá vendo? tava, vem pela pista, né? Uma vez eu, pego o um ônibus, aí pode vir Aham. pela pista. Eu queria ah. correr no meio da pista do avião, mano. Hum. Caralho, tu vai ser preso. Eu falei, pô, mas dá um videozão, mano. Mas no TikTok, estoura. Mais de 50 milhões. De correr, postar corrida no meio da pista. Agarra dentro do avião Com o avião, avião já era, só, só fica no boot. Aí é um ponto de mistura bicho. com o Tourette com doença Ué, já com problema mental O Tom Sol era dar uma corrida naquela Exatamente. Pista, dá um é, tô o eu, nego eu, joga eu, tudo pro Tourette e matei uma. Não, tem, tem uns problemas. Então, também. Ó, tem uma pergunta que fizeram pra mim um amigo ah. meu, 10 anos já, o Caradoc. Que aliás, foi com ele que eu comecei a fazer live, as coisas, sabe? Me dá o um cu, É. Ele, ele falou <laughs> assim: Ó, oh, Dileiro, eu conheci há 10 anos, mano. Mas fala pra mim, viado: o que, que é Tourette e o que não é? Aí eu falei, eu pensei, foi rapaz, eu vou ser sincero, eu não sei, viado. Porque desde criança você tá acostumado, quando dá um tique, você faz uma graça pra disfarçar. Tá. E quando faz uma graça, quando você tá fazendo graça normal sem tique, dá um tique no meio. Então você já faz outra graça pra disfarçar mais ainda. Então vem, mistura tudo desde criança, aí hoje em dia, tipo, faz não um negócio. Entendi. Não tinha disfarçar, mas ele engata no outro. Exatamente. E, e, é um loop infinito. Olha de puta. Não sei tu mais tudo no pau. E tem uns <laughs> um <tato> <laughs> é. cubos também, bola. Tem o quê? Os combos. Quando o tá combo muito é desgraçado, assim, quando você fica segurando muito, eu consigo segurar, sabe? Tá. Bastante. A gente consegue, todo mundo, né? É. Só que tem hora que é mais complicado. Que nem um aqui tempo. é um lugar tranquilo, a gente pode soltar o pau-tora, sabe? É. Desgraçado. Sim. Né? Ah, ah, tem relaxa. lugar que você tem que... que, tem tem que... Gravado? É, por For... exemplo, sem imagina... Não, é ao vivo. É ao vivo, cara. É ao vivo, é. Fudeu! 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 <laughs> eu tô advogado, Uriel. Então, a porra. O que que eu tava falando? O que que eu tava falando? Esqueci. É, Ô, ô. Oh, Sabrina. Que tem... Joga um pouco de água no meu peito aqui. <laughs> Turanjo, <Todo risos> obrigadão pelo carinho. Olha, bonitinha. Ah, <laughs> é não é, come que... coroa. Ah, é um Ah, mas é, é hoje, vó. Não, não É como... hoje. Não. Como coroa, não. <laughs> ah, desgraça. Aí você é. tá, tá segurando. Você se segura é, muito. Aí tem lugar que você segura bastante, sabe? Aí, por exemplo. Eu já esqueci o <laughs> que ia falar. Comer coroa. Ah! Só que aí, quando você segura. É. <laughs> Tô brincando. Puta, que pariu eu... <laughs> Fala, fala, e... fala que dá pra Olha pra mim. Eu vou falar de... O que dá que tá pra falar? você falou que, de... que dá pra segurar. Isso, eu seguro hoje. bastante, tá ligado? Aqui você relaxou. Então, aí tem lugar que você Aqui pode o... soltar e deixar Aqui a desgraça. mesmo. Desgraçado mesmo. Cozinta frouxo. Cozinta frouxo. da frouxo. tá frouxo. Você só fala uma merda, vai que desaba. É. Cozinta frouxo. Não, cusina cusina, frouxo. Cusina frouxo. Cusina só o Ventinho. O não, não! Tá dourado, de Graça! Tá dourado, Graça de tá dourado. o cozinho! Tá gritando! Você viu, bola? É só riscar o forte tipo, cozinha da frouxa. Tá frouxo, é. bola, tá é. frouxa. Mamam, mamamam. Mam, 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 Ma isso, é. trabalho mamando, bola. Trabalho mamando, mano. Embora macaco legal, preto, da puta, boludo, perdão. Aí, tipo boludo, assim, boludo, assim, aí tem os combos boludo, Eu tava falando dos combos, Aí tem Os combos, combos É. Aí. aí vem, tipo assim. Eu tenho um cômodo de falar, Deus perdão, porque toda hora eu peço perdão, sabe? Eu, falo, eu dou um tique, falo, desculpa aí, mas é tique também a desculpa. É. Ah, <laughs> tá ligado? Isso, então, assim, não é que você tá. Não, é, é tique mesmo. Aí a galera já tá acostumada, tem gente que fala, não precisa pedir desculpa, não. A gente sabe que tem toré, fala, não, é tique também, a galera falou, ué, como assim, velho? Perdão. <laughs> é, vai fazer o quê, né? Caralho. Aí tem uns combos, é, tipo assim, Deus perdão, cabelo, que eu disse, é, diabo lambescu capeta, vai tomando cu diabo e termina com a buzina. E daí, então, <laughs> tem uns negócios bem, tipo, que vai embora, tá ligado? Vai embora. Ô! É uma desgraça. Tá aí prendido, demônio. É um negócio assim que parece que dá uma aliviada mesmo. Você é, chega é, até é. a espirar o som. É. também quando eu falo alguma merda que eu quero soltar? Eu aprendi a falar embolado, mano. Eu quero falar uma bagulho tão pesado. <laughs> pra não poder falar. Aí eu solto a libela. É como tô... se fosse uma panela de sim, pressão. Sim, sim. É. Então você. você chega fumou, na pressão né, máxima. Você desenvolveu a, a tática cara. de falar embolado para dar dar uma segurada. Pra te falar, amarelo. Você tá, já fumou, né? Tá, tá te amando. você ah, tá com. Você um... já fumou? Eu não. Já não fumei já 20 anos. Perdão. Então, você fumou. Fumei 20 anos. Quando você fumou? Eu tô confuso. Eu já tô começando a ficar confuso. É assim, é não, é normal. Você tá já marcando fuma. na dele. Você já! Normal. Normal. É normal. Tá marcando. Cê cê já não. tô indo pro pouquinho. Já tô me levando é. já. É. Bora, bora, bora. Acho que Perdão. tem torre e não sabe. Eu acho que é, eu tenho que ter é, também. Comer cadeirante, vamos. Vamos? <laughs> vamos. quer? É, não pode correr? Perdão. Tá. E, tipo, é. assim, Meu sonho é comer a cu de cadeirante <laughs> e não tem como nem correr. Parei, desculpa, Deus. Tá aqui. repreendido. Tá bom. O é, que eu ia falar? Desgraça. Ah, você fumou. É a mesma coisa de cigarro. Você fica, tipo, <laughs> sei lá, quase 24 horas sem fumar, você fica naquela. Dá, descra... dá. É a mesma coisa. Dá, é, uma, tipo, dá uma nóia, dá uma nóia né? Dá uma da porra. E aí cê, é mais ou menos isso. Você fica segurando, só que você tem que soltar. Quando você solta, é a mesma coisa de você fumar um cigarro. Você fica zero, velho. Aí depois de meia hora eu vou ah, de novo. E há 24 horas nessa mas, porra. Mas né? tipo é, assim, que que é vem a cê for você soltar, Você solta confando uma porrada de coisa? Como é que você se solta? É Aleatório, é aleatório. Você grita, você geme, você tá. dá o cu, você se morde. Mama carrapato. Ah, né? Pode ver, é tudo mordido daqui, ó. Tá vendo aqui, Caralho, ó? Caralho, foda. Tudo cheio de calo já. Aqui é tudo mordido essas porra. Aqui, aqui. É, mesmo. eu vi, não sei se vocês viram essa matéria, uma menina nos Estados Unidos... Mas ela fez uma cira, tem que uhum. fazer uma cirurgia. O André ela batia na mãe. também. Que ela se, não, mas, André... mas ela se batia de um jeito, cara. É, é você absurda, não vai tá entender, É, é tinha uma mulher que ela eu se vi. Ela se batia de cor de é. se arregaçar. A mãe dela tava conversando, ela Paulo, é a da mãe dela. Essa eu vi. Mas você não tem como pegar, por exemplo, a a... Cu. o cu dele. O cu dele tava tá grandão lá. <laughs> ah, sabe eu essa porra de bebê, mordedor de bebê, você não tem como segurar um mordedor de bebê. Ele vai arrancar o mordedor de bebê. Vai o mordedor de lutador. É, não, não, pra ele, vir de morder a mão, tipo um, alguma coisa, aquele mordedor de bebê, você não tem como uhum. usar uma parada não, dessa? Não, é porque, assim, eu já tô acostumado com essa porra, então pra mim é normal, sabe? Morder a mão? É, mão, tudo. Mas então, eu tô te falando, por exemplo, você não tem o seu celular? Tem. Aí Mordeu você tem o celular? Tempo, o celular. É. <laughs> Não, tem um mordedor. Vai quebra, viado. Tem um mordedor, tem ah, ah, de cachorro mesmo, um mordedor, uma coisa. de cachorro? Não. Não, eu vou comprar um de cachorro, bola. Eu vou. Porque tu não compra um cachorro não no Não Eu entendi o que você tá falando. Faz morder a mão. Eu entendi. Ah, entendi. Pra em vez desviar. de você morder a mão, você compra um brinquedo um, e morde o Aquele de borracha, um mordedor. Ou tu compra um o cachorro dizer dizer. <laughs> e morde o cachorro. Também pode ser. o bebê, o bebê, o bebê. Quando o dente tá nascendo, costa. Ele tem aquele negócio. É. Isso. Né, que que é? tá fumando a camisa? Filho? É tique. É tique. <laughs> eu já perdi umas 10 camisas. Vocês são 10 demais. só? 10 só 10 é tudo camisa, camisa. que eu uso lá pra fazer live. Hum. Aí eu vou fumando e vai ficando por causa da nicotina, sabe? Aí vai ficando tudo preto aqui assim. Ó, rapaz, minha mãe tá brava comigo. Velho, é mesmo. Eu tenho tique de fumar aqui. Sabe, eu coloco assim. pro suja Aí a camisa toda, toda cara. Não, toda porra. Estoura tudo, velho. Estoura bonito, velho. Mas por quê? Porque pra ninguém ver que tá boca fumando? Boca, preto, preto, desculpa, o... Levanta o microfone aí, ô Gileda. Peraí. Deixa eu prender aqui pra Como isso. que prende, ó? Aqui, ó. Aqui, ó. Ah! Aqui, pronto. Aqui. Aí. Ai. Aí, pronto. Isso. Então. Mas eu... tu fuma mesmo, ah. caso que é ticket, cara. É, é tique. Fumando na é tique também. Imagina uhum. ter que fumar do lado de um pau. O pau e o avião. Bom demais. <laughs> o pau é uma bomba. O pau é uma bomba peniana assim, com ovo assim balançando. É, seminova a bomba peniana? Porra, tá maluco, cara. O é bom um... peniano é foda. Ô, oh, um amigo meu foi mandar o tranto. O, o tranto foi mandar um negócio pra mim. Rapaz. O filho da puta escreveu na casa de comer. Oh, oh, bomba oh. peniana seminova. <laughs> Extrajeira. Ah, Filha da puta. Escreveu. <risos> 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 Aí o <laughs> carteiro começou a dar o dado assim, pô, <laughs> da puta. Que sacanagem. Aí, gente. pra ele trazer lá do correio pra cá, com os caras dando risada, o um cara lá falou pra mim: ele pegou e colocou papel em volta, assim, do, do, da embalagem inteira, viado. Na hora que eu tirei, assim, boa peneira na semi-nova. Vai, filho da puta. Vocês viu? também devem se fuder muito com zoeira, né? Porra, milho? mano, o graveiro foi o um podcast do Diogo <laughs> Defante. Nossa, ele é bom. Hein? Foi o quê? Foi 48 horas de podcast. <laughs> Quanto? 48 horas. <laughs> ele é amigo contorno. de quem? Oi? Ele é amigo de quem? O Defante? É. Ah, da vida. Scarblit. Tablet, né? É o dos Stablet, né? É amigão dele. <laughs> Amigo do Dado Stablet, né, pai? É, Eduardo, eu quero Eduardo, até o voa, final voa, do podcast você tá falar por que você não fala com ele. Tá bom. Goza na minha cara? Goza no dedo do Eduardo <laughs> Não, goza não. Agora Ai, não pode espelho. xingar... Não é tu sai, maligno. Eu prefiro assim... É... <laughs> sai, sai, demônio. Aí... Eu tinha é um tique de falar... Eu gravei uns histórias assim, galera. Nesse podcast, eu vou ter que me internar. Eu gravando assim os galera, eu tô aqui... Eu tô na vibe de vocês, já tô quase embarcando já. Eu gravei... eu gravei Ai, Não assim, tenta T! Da eu... uma puta. Ah, tu tá contando a história. Não tenta ter. É um de raciocínio, não. Só deixa Fudeu, Aí eu. Fudeu, mano. Já liguei, peguei, peguei os histórias, gravei, gravei minha o endereço zoando ficou... assim, ó. Aí, galera, tô Susana aqui no podcast estorco, dele. Cara. Cara. Que é Suzano. <laughs> Quer é no bar, tá ligado? É. Moleque, mandaram muita comida pra gente pagar. <laughs> mandaram tipo assim, pegava o um endereço, pegava Gosto 500 reais de cara. comida <laughs> chegava lá, ó. Pediu no, no nome do Diogo Defante. Aí o Defante tinha que pagar a comida. Caralho! Pegou um bagulho de 300 desconto pra mim. Vou pagar, não. Ah, você... Eu não pedi, aí, tô gravando um podcast. Filho... Aí chegou um de 800 filho... conto. Que é isso? Que gozada, hein? Imagina estupir o meu cu de leite. Ai, <laughs> que Fazendo o meu cozinho de piscina de porra. Eu, isso, eu quero que você reporte o meu cu de piscina Várias histórias, isso. Ai, sai de cima, e... bola. eu vou cagar. Ai, ai, mestrou na minha boca aquela placa tectônica de morango. Ai, ai que ai, delícia. delícia! Muito mal, mano. <laughs> Vocês são do cara. O bola é mole, velho. Bora massa. Dois loucos. Agora, com a síndrome. Vocês fazem live, vocês fazem coisa. Faço live. Como é que você faz pra se conter numa live pra não falar de repente? eu não eu contei, não, deixa falar, falar uma barba já tomei Eu já tomei bando de 14, 15 dias uma vez lá, que eu tava falando de preto, essas coisas. Aí eu tomei bando. Mongoloide, também te fala. Bom bom, não pode bom falar. Bom. Rapaz, eu quase chorei uma vez, velho, de desgosto. Porque desgosto? chegou uma época <laughs> de na Twitch que não podia falar mongoloide. Tá. Você lembra dessa época eu na lembro. Twitch? Então, Aí eu peguei o tique de falar mongoloide. É lógico. porque não pode, aí fudeu. Sim, lógico. O invertido complica. Entendi. Aí, toda hora, mon, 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 e tentando falar mongoloide. Enquanto eu não falo mongoloide, não zerou, não, não, sossegava. não, não sossegava. Eu falo mongoloide, mongoloide, mongoloide. Eu acho que eu fiquei uns 10 minutos só falando mongoloide, viado. Caralho. Rapaz, os caras deram o de mim. 14 dias. É, mas hoje eles, eles sabem não, que. Não, mas aí vocês... é, eu mandei o laudo pra ele, tá ligado? Não, vocês têm um o laudo e aí fica tudo beleza. É, fica tudo é. Aí eles deixam eles vocês fazerem podcast, fazer as coisas. Marcos Zuckerberg! Eu tava falando do Marco do Mykin, Mykin Zuckerberg do Facebook. É, fa. Eu tava falando aí cada da, da sino, eu xinguei ele de nazista, aquela coisa toda. Ai, caralho. Lá na, na, na jovem pan lá do Emílio, é, velho gostoso, pan, sarado, o sarado, o bem sarado. Você do É. Ele ele eu acho que ele usa colete, não usa. Que ele fica meio assim, ó. É. Né? A postura, Como é, ele deve usar, é a postura dele. É. É, Tinha um velho que eu velho. comi lá que ele usava coleta. Perdão, peito velho. <risos> <risos> um velho que eu Metário, comi. Velho. Mentira, ah, não comi ai, velho. <laughs> comi mesmo, perdão. 200 reais, 200 reais, perdão. É. Aí, tipo assim, né, mentira. Aí, o que que eu ia falar? Então, aí o Zuckerberg, eu, eu falei, mano, era pra ter dado B.O. isso, né? Pra você chamar o cara de nazista em, na Jovem Pan. Só que é por causa da cinta, entendeu? Né? Então os caras querem que Claro, claro. Não o, tá nada. É compreensível, né? É, ué. É compreensível. Porque você também tem que ter uma vida normal dentro então. da. Dos da... padrões de mongolice. É, Exatamente. Dos padrões de doença mental. Né? É. E, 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 é e, a, e, a, e a rapaziada, por exemplo, na escola. Todo mundo queria Ficou ficar perto preto de vocês. Ou não. então, ou não. Eu era repetente. Você era repetente? É, os três anos seguido. Você então, não conseguia prestar atenção, <laughs> não. estudar. Eu ficava na escola, velho, não dava bola. Eu só tinha tique. Entendi. Assim, até tique. Eu tinha tique, falcia. Vou ficar ali, ó. De Igual inteiro. Um teaco, né? Na escola <laughs> inteira, velho. Parece que eu tinha cheirado uma carreira de, de naftalina. Aí a, a, a diretora acabou, respeita a diretora. A, diretora, a gorda, a vagabunda, mongol, perdão. A gorda, a diretora chegou, <laughs> ele gosta uma velha, vagabunda. Meu, imagina ela. sem chapa, chupando o pau. Aí, tipo assim, ela sem chapa, aquela gengivite toda, perdão. Aí tipo assim, respeita a gengivite. Oi, gengivite. Aí tipo assim, a velha chegou lá. A velha chegou, bola, a velha safada mesmo, pirangueira. É ela mesmo. chegou e falou assim, ô, oh, você é retardado? Ah, filho, você tá falando você... tá... <laughs> não, não eu... fala da minha mulher, não, hein? Falando da minha mulher, não. Não, é. Tem quantos anos, bebê? Quantos anos, anos é? bebê? Quantos anos? Tá perguntando. Tem quantos anos? Deixa de ser mãe do Hein, Marta? Marta. Quantos Quanto anos? Marta, pé Suzane. Quantos anos? 53. Passou 53. acima de 50? Já, é? a gente Aí, pode já vai pagar a multa, <laughs> Bota de quatro, só <laughs> quase um mês depois que eu grave. o filho não é meu, pô. Ah, <laughs> logo. Não vai ser desse tamanho, <laughs> pô. Se não é ser deficiente, é meu. A Marta se deu bem, já. No cozinho da Marta, o meu cu te arrebata. <laughs> mano. Tá repreendido. Respeita a buceta. É a buceta da Marta peida, perdão. Não. Tipo assim, aí eu falo e aquele assim. Aquele bucetão do grelo murcho, tá ligado? Não, não Sol fala da ar. Marta, não. Respeita a Marta. Não dá tá ideia da Marta, não, que ela vai cagar. Perdão, respeita a Marta. Ai, ah, sai de cima e vou cagar, Marta, perdão. Aí, tipo assim, ô, ô Bola, a Marta. A Marta, a Marta não, é a, a pai, pai, diretora véio. lá. Um corpinho de funil. Ela veio, ela, tá ela falou: mano, lá. você é retardado, fica fazendo careta. Tipo, uma diretora, tá ligado? É. Eu era criança, tava na quinta série, uhum. pô. Nem eu sabia Mas, o que era. Eu tinha 18 não. anos na quinta série, olha. Tem é que relevar isso. 23, né? 18. Não, era 23, 23, 23, 23, 23 na quinta mentira, série. Mentira. 18 anos <laughs> na quinta série, era criança. <laughs> era 23. É, porque eu sempre fui anão, baixinho, tá ligado? Eu era menor, eu cresci esses dias atrás, mentira. Aí eu, eu, na quinta série eu já era grande, molecadinha tudo pequenininha, viado. Só que eu nunca fiz de briga nem nada, sempre tive, uhum. medo, sabe? Nunca gostei de brigar, não. Aí, o que, que eu tava Aí falando? você ficava com o tique e ela. O dia inteiro. Aí é a, a, a diretora. Aí o então, diretor chegou. Só que então, marcou mundo. em mim, <laughs> porque assim, ela falou no meio de todo mundo, viado. Ela falou, ah, mano, você é retardado. <laughs> aí eu fiquei, fiquei murcho. Oh, uma um negócio da hora também da tonete que é o seguinte. Eu vou se, comer se tem... Ai, que delícia. Peida na minha mãe. minha mãe. É, imagina comer a mãe dele, que coisa feia. <risos> ah, <risos> pode ser. Mais fake bater mãe por causa de mistura. Imagina comer, mas soca, vai. Vou gozar a mãe Rita. parei Desculpa, Rita. Rita Cadillac. A Rita Cadilac? Não dá tá nada, de não. Olha bonitinho. Ei, da Rita. Aí a Rita falou o assim. bola foi se cagar. Pô, Sério? ele foi se cagar o bola. Dropa um oh, pão pra ele ainda. Tá tudo cheio de bola. Eduardo, Eduardo, terbes, 30, terbes, 30, terbes, Eduardo. Falar. Ele é de Estébri. Eduardo, terbes, terbes, Eduardo. Terbes. Ele é de Teb. É da Estebers, Edward. Fala assim: fala que mandou recado pra ele que. É mesmo. Eles ele se amam, eles se amam. É. Ele pediu desculpa, eu vou falar. Eles se amam. Ele pediu desculpa. Já é, vou falar. Tá te chamando pra trabalhar lá com ele. Isso, mano. Ele gosta muito. Nossa, pode falar. Eu vou Puta né, me dá um selinho. Só sobre o meu cozinho. <laughs> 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 não é Marta, é respeita Ai, caralho. Que desgraça p... de Marta, perdão. Ó, Espero ele voltar, Espera ele voltar. Mas uhum. e, por exemplo, e, e você na escola lá em Bangu? Mano, todo mundo no... que é de Bangu gosta de dar o cu, tá ah, ligado? É? Viu? Não, é... não dou não. Eu tinha a virgindade com ah, é o pastor. Ah, o padre né? me comeu, engravidou. Parei. Hein? <laughs> Oi. Aí eu tava lá na escola, segundo ano. Aí tia, entrava o um professorzinho com o chapéuzinho do Zé Pilintra mano. É Zé Pilintra, filha da puta, macumbeiro desgraçado. Preta. Desgraça, porra. O professor me expulsava toda hora da ah, sala, é. toda hora da sala, me expulsando, me expulsando, me expulsando. Federação. Eu fui desanimei da escola, tá ligado? Mas muita galera gostava de mim. Quando era zoeiro, tá ligado? Não ligava sabe. a galera zoando. Alô, prava muito, fumava maconha dentro do banheiro. Mentira, você nem fumava. Não fumo não, mas eu fumava. Sabia que eu fumava, não? Fumava ah, mesmo? Fumava. Você eu parei falar. porque eu uma vez Só eu fumei crack? maconha com pó. Aí apareceu o Tarmaninho. Ué, well. meu ué. Comecei pó a fazer. E três tapas na cara de um polícia. Comi dois anões que ele mamava em pé. Ô, louco. bom de uma arma. É, o bom do aluno que mama em pé, é verdade. É, né? o bom do que ele mama em pé. É, mama em pé. Preto, macaco, mas aí. Mas Opa. aí. Porra. É, aí o, o. doralgina. A escola se teve que parar? É, eu parei no segundo ano, mas falei Ah, desisto, pô. Não consegui ó, prestar é. atenção. Eu tenho déficit de atenção. Ponto, Ó, <laughs> oh, Covid, meu pai morreu assim. Tá aí, aí, eu não conseguia prestar atenção, tá ligado? O professor tá explicando, eu tava me controlando, segurando o um stick, tá ligado? Aí eu ficava assim. Deve ser foda, né? É horrível, mano. mano. Aí eu fui ah, desanimado. Você mano. colocava a caneta na boca? Não colocava, ficava com a caneta aqui assim, ó. Quando é. então. era assim, a camisa, a camisa toda babada. Oh, Tem assim, negócio ó. engraçado pro Silvio, que nós tá lá no hotel pra ele não ficar gritando, ele, ele amarra. Eu não amarro a, nada. Amarra assim, a toalha em volta da cabeça assim, fica segurando é, a toalha, assim, A toalha ah, é. <laughs> O mordedor, mano, é bom demais. Fica, velho. Porque, é se, porque senão vocês. Fica gritando, ele não um caralho. gritão, é. Quando junto eu e ele, fudeu, é. mano. A turret de é, caralho. Caralho, é, tem é, isso. É, tem, velho. E fica caralho. batendo? É, se um bate, o outro bate. bate. Então, uma vez ele acordou de manhã cedinho, mano. Ele, ah, ele tem que soltar a ele Quebrou assim, ó, levantou o sofá e jogou debaixo do lado do avesso do sofá, né? Tá então, ali... então. Mas isso daí tem um porém. O quê? É. Isso daí é o seguinte: quando pega um cara louco igual aquele Urias. Urias, ele, é, ele é TikTok, Furia. perdão. Ele. <laughs> Ou os caras ficam incentivando. Vai, Diego, vai, Diego! Vai! Aí começa a dar, dar febre, da carga sei. mesmo, sabe? É. Aí Dá começa. Pilha. Então, aí, por isso que eu parei de beber também. Quando eu bebo, eu, eu perco a noção das coisas. <laughs> começa a ficar muito doido. Né? Quase fui atropelado por um ônibus. Beijei mano. cachorro com sarna. O um rodo do caralho. Pior que é verdade.

a Globo? É. Só se focar a Fátima Bernardes. É. Fazer o programa dela? The é. Voice. The Não, Voice. Ela, ela entrevistar eu, Fátima Bernardes. Você tem sonho da Fátima meio Bernardes? Meio dia, meio dia. Imagina meio dia? Imagina o horário da cara, família cara, brasileira. Cara todo fé, mundo aí. A família vendo tudo. Todo mundo aí. Mundo. casa. Ah, é né, que delícia, almoçando, cara, né? Ah, Quer ah, mostrar, ah, ah, ah. ah. mostrar o cu. Dá-lhe ah. a ah. catarrada né, assim ah. no meio da cara da Fátima Bernardes. tem Ô, você vê minha parede, você vomita a bola. Você vê o quê? Minha parede do quarto. Cheio de gozo e cuspe. Não, cheio de guspe. Mas guspe, guspe mesmo. É mesmo? É, não. É, o negócio é. Chega a, ser, chega a subir o cheiro verde, assim, ó. Tá, o negócio tá é feio, velho. Onde você transmite? A ah, que, é que eu faço live. Ah, meu Desgraça! <laughs> não chupou ah, nada. Ó, o tá. da Vé, perdão. E Cabelinho tipo assim, disfarçado, ó. Só pega aqui, ó, na manete. Ela não tem cabelo? Pega na manete. Respeita, véia, gente. A Véia já tá bolada. A Véia tá bolada! Perdão, respeita Chupa, a velha. Oi, véia, eu te amo. Chuzinho da Vé. A Vota foda, meu. Peita a boceira. Perdão, para, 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 vamos parar. Desculpa, Deus. Espita a veste, espita a veste, veste, veste. veste. Respeita, porra. Espita a veste, espita a veste. Veste, veste. Sete peles. Respeita. Sete peles. Sete peles, pele, tem um sete janta, tem todo mundo. Ô, é, oh, eu que tô começando tá a eu, daqui a pouco tô eu. Ah, já já. Daqui a pouco é. tô eu. Mas é bom, é bom. É bem é, é, que. Aí você faz um gol do Dileira, faz uma. É, o um laudo. É um laudo, é. Que é bom demais, velho. tá louco. Ou faz de ouro bonito, assim. Ó, tava lá no hotel. Aí eu tenho... Puta, mano, se eu falar Chique tem, vocês vão... Puta, é foda, velho. Eu tinha Chique... Esse era a negócio... água dele, né? Eu bebi sua água. Não, a minha tá aqui, ó. Desculpa. Ah, era a minha? Não, eu tenho aqui ainda. Tá de té. boa. Té. Tá tudo tê, tê, aqui, tê. eu já mandei um té. Já mandei um té já. Té. Té. Oi. Então, então, fala... Esse negócio de lamber eu tinha na época do... Ele lambia eu a, parede. Eu não, é, a parede. Eu, eu não vou nem falar quem que é, porque senão ele vai ficar zoando. Ó, ah, se fizer isso aqui, ó. Olha lá, ó. Ah, é, para, para, vou... para, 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 para. É ah. <laughs> <laughs> te amo o Fatanajes. Te ele goza, tem a flechada assim, ó? Não, pelo amor. Olha ah, ele... lá. Vou flechar. Desvia. <laughs> tá a flecha. E ele essa... bolou essa, ó. Se você vem com a flecha, ó. ó. Desgraça! E se bem se... a arma assim também ou não? Não, também. Tudo. Desvia. Não, a apontou a pra mim, eu já. Apontou? Eu já ele tinha. jogando no futebol, mano. A bola vinha, ele desvia agora a bola assim. <laughs> é mesmo. <laughs> Eu tenho, eu tenho tique de dar passo pra trás, bola. Pra tipo atrás? assim, eu vou na bola, é. aí é toque isso, né? Eu transtorno obsessivo compulsivo. Parece que vem um tipo uma corda embaixo, assim, eu tenho que pular a corda. Aí eu pulo a corda e corro pra bola, tá ligado? Sim, aí, às isso. vezes a corda vem de trás, eu pulo pra frente, vem outra, eu pulo pra trás. É, Cara, assim, que tá, é um foda monte de tá, tá vendo isso, cara. caralho. Não, e o um demônio que vem comer teu cu, vem querer te mamar. Ah, isso é verdade. Ah, né? Quanto demônio vem te mamar, o demônio? Eu tenho tique, bola, do. Eu peguei tique esse dia do demônio vindo ao o cu pra mim. <laughs> Mas o, do, demônio, do o demônio. Do nada? É, do nada. Então, às vezes eu tô assim, eu faço assim. Ó. Aí, ó, começou. Aí, com esse... o demônio, demora, demora. Só que se eu faço normal assim pra trás, se eu faço normal assim pra trás, o demônio consegue encaixar o cu no meu pau. Ah. Aí, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar pra trás rapidinho, e pôr a mão. Você foi assim, ó, pá! E pôs a mão. Pra evitar que ele te... Não! Aí ele vem com o toba. Entendi. Só que aí, O jeito que eu coloco aqui. E o cozinho dele é, é quente, né? Então ele vem, ele vem sedento. Parece que tem pouco vem, o bagulho. Vem. Ele vem, vem mascando o pau. Aí eu pego aqui e tiro do meu. Do jeito que tirou. Eu e vou você de fica. E você. A Taurete faz você. Não, você fica seu assim dia inteiro. Você fica fazendo isso o dia como, inteiro. Qual que é, Gilê? Qual que é, que é? Faz o louco. Não, o cu vem eu coloco aqui pra segurar a polpa da bunda dele, uh -huh. entendeu? Aí eu pum, tiro pra lá e vou de lado. Joga pra cá, lá. Do nada lá. você faz isso. Do nada. Ah. Não, tem dois. Olha o o cu da fé? Esse dia eu tava no avião, velho. Tá no avião vindo pra cá. Aí, o toda hora fazendo isso, tá ligado? Aí, tipo assim, dava dois passos pra frente, jogava o cu pra trás e tirava o cu do demônio, tá ligado? Então, aí tem esse do cu do demônio. Imagina o que eu vou, Mano, o que tá fazendo? Você não conhece. É bom vocês virem aqui. Mas é, não conhecer. Saber, é. Pra saber. Porque às tem... vezes, porra, que porra. Já é a olhar, eu falo, que, que é esse cara exatamente. é? Exatamente. E tem o do pau do demônio também. Do que ele, pau só do que, que aí ele vem no meu cu entendeu? Ah, entendi. então quando eu faço assim, vem os dois juntos mas calma que eu vou explicar aí vem o pau do demônio, o que, que eu faço? eu tiro aqui, põe pra lá o cabeçote e, e passa direto, entendeu? e tem, aí vem o cu e o pau, eu seguro aqui pra, pra segurar, pra depois pra dar o mim... um tique pra frente tá. tiro o pau, depois tiro o cu <laughs> é ah, uma desgraça. Pau, demônio. Tem mas, dia que tá uma desgraça. Então mas, né, tem que ficar assim, fazendo cada 3 minutos. Louco, faz isso. A cada 3 minutos. É, não, o tipo o, assim, tipo umas 5 horas seguidas. É tá, a cada 10 minutos você faz, a cada 5 minutos, depende. Esse é teu. Porra, caralho. <laughs> Eles estão me enlouquecendo. <laughs> é. mas, mas o louco. Quanto é, é calvo. O, o louco é que te dá isso do nada. É, não, não, não dá pra saber de onde vem. A bola. Que é, é que é que é você fala, desgraça, tudo tá bem, da buzina, o cara tocar a buzina, eu entendo agora coisa do demônio vem do nada. Cara. Não, não sei. Do então, nada. eu não sei. Pode ser, tipo assim, o um negócio da igreja, tá ligado? Quando eu ia pra igreja, eu, tá. eu vou, assim, de vez em quando pra igreja e tal, tenho minha fé, já tive uh -huh. três com Deus. Perfeito, sei, um monte claro, de coisa. claro. Perfeito. Aí, é legal ter religião. É, é bom pra caramba, é velho. É Nossa, não é fosse isso, é tava tá ferrado. Não, tá não. Aí. <laughs> Porra. Não. Bagulho de... Ah, da igreja. É. Então, aí eu acho que é um pouco que vem, fica no subconsciente, tá ligado? Aquele negócio meio Entendi. assim, e aí começa aí a dá, mutuar dá aquelas desgramias, tá reprendido. Uhum. Eu tinha um tinta que, porque assim, na Bíblia fala que o único, pe... é o, único pe... é o único pecado que não tem perdão é contra o Espírito Santo. Certo. E aí começa a vir uns pensamentos contra o Espírito Santo, sabe? É, mano, comigo é assim mesmo. Também. Tá tá é. É Ruizão, ficar é, xingando é um Deus. Mandar é. comer é. meu cu. Tá arrependido. É desgraça, mano. É, às vezes eu falo, Deus, filha da puta, vai tomar no seu cu diabo. Deus, perdão, nem Deus, nem diabo, tá ligado? Aí uhum. fica, tipo, meio lutando com você mesmo tá, ali para tá. repreender aquelas porcarias. Pra segurar é. o. Aí eu falo, Espírito Santo, eu te amo. Aí eu falo, vem lamber meu cu, capeta. Perdão. Não lambe meu cu, capeta. Tá ligado? Que nem quando eu tô eu no também no avião, é, avião também falar, hoje o avião cai, hein? Se for o dia do piloto, fodeu. Tá ligado? É pica. <laughs> tu manda essa. É, quando tá passando a Serra da Zarada, é bom pra gente cair aqui. Caralho, aí se cara. Deus, Deus cara. existe, faz a gente morrer hoje. Eu fico falando, mano. Eu mando dentro morrer. do avião. É, Deus As ah, coisas brutas, velho. Então, mas é importante, às vezes, a gente tá aqui brincando e Caramba. tal. Eu disse, gosta. Perdão. Do gostou do luto. Isso aí. Ah, risada do Coringa, já viu? Peguei a viado. Ah, você pegou? A exato do Curinho, quando assistiu o filme, achei muito bom, velho. Aí fudeu, você me Não, aí pego. ficou. Agora deu um tapa, mas você lembra e ele volta, tá ligado? Mano, eu tô querendo tirar o do César. César meu me César, me dá. Tá Com o um macaco, viado. Do macaco também? É né? a desgraça de macaco, mano. Por que, que é essa do César? A é do César, do, aí do aí Planeta dos no... Macacos. Espírito Santo, eu te amo. Perdão ele fica, não, César, me aí, dá. O do Planeta dos Macacos. O do Planeta dos Macacos. Eu nunca vi, não, eu acho. Ele fica, César, me dá desgraça! Com macaco, mão de macacão, uma piroca larga. Ai, que delícia! Tá todo peludo, senhor. Pensa no Tony Ramos, tá ligado? Tony Ramos? É, cabeludo. Mas peraí, vocês devem pegar muita coisa de filme, né? Muita coisa. Não, tem tanta coisa. bora, se eu for... Escreve aqui, o tanto de demônio, o tanto de tique que tem, velho, é. é uma série. Tem hora que começa a dar e vai, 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 vai. Na hora que você vê, foi uma hora o bagulho. Oh, tá né? Caralho, É, irmão. não, é verdade mesmo. E fique, fique, aí você tem que lutar e falar: não, peraí, você tem que ser forte pra tentar fazer com que pare essas merda, tá ligado? Te dói. Caralho, velho. Só que aí eu levo nesse portinho, porque não claro, vai parar. Tá não vai parar, mas um incômodo. Mas, logo, isso, que é, mas é, isso que é legal. É, mas um cara, incômodo. Você né? leva na boa, entendeu? É, então. Não, não tem outro jeito. Isso vai então levar uma, mais, uma, uma tem, Não, pode, tem jeito mas Tem jeito de turret que não se aceita. Então, exatamente. Que não se aceita, ter... mas manda mensagem até pra não... gente falando, depois que a gente entrou, ficou conhecido, né? A galera começa é. a mostrar mais a tourette, se aceitar. Não, eu, eu acho, assim, que o que. Isso é legal, cara. Eu conheci vocês no. No Twitch? Porra. Não, no. No Cocielo. é. Se no Castigo. Se Castigo. Não, eu conheci no Toretto Cash. é. Eu conheci vocês ali com a Aue e tal. Porra, foi, a é muito pica. Foi ali que eu conheci vocês. Acho que até o seu porco falou de você pra seu mim. seu porco. É de boa demais, velho. Você é louco. É. vai de, e direto e vai na live lá. E aí eu. eu comecei a entender. Eu nem sabia que isso oh, existia. É o é que eu falei. Eu, eu, eu oh, sabia por causa do filme que eu vi. Entendi. Aquele que é o Gigolo Americano, que é de comédia. E ele vai pegando, ele pega uma gigante, pega. E ele pega uma menina que tinha isso. A boca, e ele a sai boca. com a menina, ele gordo, safado. De gordo, gordo, safado. Daí, tá do safado. Ele caralho, que perro! É. Aí ela. Tem... Explica, Imagina a menina coturete, ia ser maneiro, né? Uma menina coturete assim, gritando pra caralho, despirocada. De e aí ele aí, ajuda ela, ela porque ele boca. leva ah. ela. Ele leva ela num ah. estádio ah. de jogo. Ah, é com o Jason Statham, não né? é? isso. E o Masti é, é bom demais. É cara. bom demais. É, é bom demais. E velho. ela leva ela no estádio, aí tipo, acontece um lance, ela... Quebra é, pontos, cara! O que se me levar dela. no estádio, eu grito o nome de outro time, velho. Eu, eu sou fluminense, é o Flamengo! Desgraça, <laughs> mano. Ih, caralho. Vai Flamengo, vai no, vai vai no Bahia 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 estádio. Então. No não, eu vou, mas teve um jogo do Flamengo ontem, eu fiquei gritando Fluminense, tá ligado? Na rua, Flamengo está passando. Mas aí, olha que a importância, de repente. Esse de... bocão aí, tu cala? Fala, Desculpa. Te... Vai. Não não vai. vai. O, a importância deles, deles es... explicar, explicar, se exporem né? e, é. e aparecer para que as pessoas entendam como funciona. Que o Psyu acabou Esporra, de falar. A gente que vê eles e comece a referência. Chegaram no ponto e mandar pro Corinthians. Fudeu, não, fudeu. Não, Fudeu, fudeu. Fudeu lá na Mancha fudeu. Verde. aqui. É. Gavião. Oh, fudeu. É. Ô, Mestre, Gavião, te amo, o um Falcão. E fudeu, no, os caras. É. No, no futebol, a turma não tem esse espírito esportivo, não, velho. Tem véio. nada. É, tá tem pra... não, mas porrada lâmbra. É, Pô, então. viu o maluco metendo a porrada na idosa, mano. O maluco deu um na idosa, dois picões <laughs> na cara, a mulher não enxergava. Ela, o que, que tá acontecendo? Tá chovendo? Ah, mentira, Não pode ser verdade. Ah, é. Maracanã, fla flu, final. Caramba, a porrada é. alambrou. É, porrada lambrou O bom é punk, velho. É um absurdo, né? O maluco deu um bandão é na criança em dois anos, mano. Ah, é. a palma, a palma, tá? é. seis Deu dois... truco. truco. Se mentiu o truco. Deu-me um eu bandão, um pago de sujeito moleque, pô, no bagulho. Deu-lhe um bandão. E esse é do truco. É, não, esse aqui eu inventei agora. É. Porque é só pra trocar ele. <laughs> Pô, você tá, tá, tá tentando fazer contra a mira. Esse aqui é só pra trocar. Tô brincando, meu. Deixa eu passar o palmo. Bota a mão aqui cá. Não, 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 não. não, não. Rapaz, <laughs> tem uma vez que eu peguei raiva do psiu, velho. Por Eu peguei caralho? minha janta, eu tava com a fome da porra, velho. Eu peguei minha jantinha e eu tentei que, por exemplo, se eu vejo uma coisa nojenta, eu fico guspindo. Tá. Eu fico... Se dá ânsia. Não, guspo, guspo. Tá ligado? No chão. Olha, tipo ali, né? Ou eu fico passando a camisa assim. Aí, eu peguei o prato de comida, ele veio e ficou. Ficou tipo fingindo que tava catarrando o meu prato. Nossa, sabe? Eu falei, velho, ah, véio, perdi a fome na hora, fiquei guspindo. Imagino. Ah, Imagina. Mas qualquer fome. um ia perder a fome, hum, cara. que não perde. E vocês con é, conhecem mais Quã? pessoas? Vocês têm uma galera que. Eu Ou, conheço a galera. assim, eu, eu particularmente é. conheço vocês dois na internet. Eu, inclusive, Psy, eu achei que você era, não era igual de Leira. Porque quando eu vi a primeira vez, eu achei que você tava zoando o de leira. Não. Aí depois que é, tem eu fui perceber... É, uma galera que acha isso. É, que você é. não tem o Tourette. Ah, você achou que ele estava zoando? É, não, quando eu, quando eu assisti a primeira vez, eu... eu, eu ah, fiquei... entendi. E ele faz, falava igual, eu não sabia que ele era. Hum. Você achou falei, que pô, ele tava eu, zoando? Eu, porque ele fazia a mesma coisa. Eu falei, pô, esse cara aí é um trouxa. Porque se o menino é. tem um problema, ele fica repetindo as mesmas coisas. Ele tá zoando ele. É, é e não era. É, e tem muita gente que não sabe, que assim, eu pego o tique do Psy, o é. pega o tique meu, tá ligado? Tá. Às vezes eu acho engraçado que o caminhão tombou e o Psyu mamou. essa porra, tá ligado? É. Né? E peguei ele pegou, eu tô... achei engraçado demais, velho. E aí eu, eu guarda... comecei a falar, tá ligado? Os caras, ah, imitando o Psyu, Aí os caras vêm na minha live, ô, oh, o Psyu tá te imitando lá, que não sei o quê, tá ligado? Fica assim, mano, mas ele é bom demais, mano. É bom, eu peguei né? aquele é teu, então quer dizer então? Eu gosto desse pra caralho. É muito bom, né, velho? Tá vendo? Esse aí é o Oscar de lata rua. Hum? Ovo. <laughs> <laughs> não mais nada. Não faz o menor sentido. Aqui não. É não, é não tem rumo, tá ligado? Mas é em. Faz... E você namora? Cê... Não, eu cê... namoro, não. já namorei, namoro. mas eu namoro gente, não. Por que que você não tá namorando? Ah, eu quero namorar, não. muita dor de cabeça. Dá muita dor de cabeça? Dá, dá. Aí, ó, vê o Tá mal de cabeça aí. Ah, mas eu é fui, cara. Né? Não, mas mal de cabeça, porra. Ah, tá Mais na... ainda? Tá namorando há quanto é. tempo, Dileirão? Tô há três anos. Caraca! Como você é casado. Sou casado. casado. Ah, você é casado. É. Tá. Casado, de é casado. E você conheceu ela onde, irmão? No puteiro. Porra. Na. <laughs> na PAI. Brim. É nada, eu conheci ela na Preto Marconheiro, perdão. Meu cu faz bueiro. Tipo assim, ele é macaco, perdão. Ele é macaco, é, é mas não, não deixa de ser macaco, tipo. Quer falar? Eu não vou conseguir. Não, não. Então, eu conheci a ela. Essas vidas depois... que de são foda, é para o Carlinhos do né? O cara manda só a vinheta. A vinheta é, o, é foda. São dois o foda puta, é a vinheta. Dois puta louco mano. É só a vinheta que é foda. Fala tipo a do Pânico lá, que o bola. Hora do Pânico! É. Ele pegou uma uh -huh. tua, sabia? Uh, uh, Qual? Uh, uh, você não pegou do uh, uh, Assovio que você falou? Eu tinha. então. Eu, eu tinha... Pior que eu tinha mesmo o tique tinha do Assovio. É. Tinha o tique do Assovio de... É, de ficar. Já é. quase apanhei na rua por causa disso <laughs> Na época que eu tinha dente, eu tinha mais estique Porque é, eu conseguia assoviar, tá ligado? Tá. Eu falei, não sai, tá ligado? Eu é. Mas eu chegava, por exemplo, na casa, dentro de casa Num quarto fechado e dava aquele ótimo Só pra, pra doer Enquanto não doeu o ouvido, eu não parava de assoviar Caralho! é E aí Caralho. você conheceu tua mulher Onde, irmão? Então, eu, eu conheci ela, Bolo Tipo assim, eu conheci ela desde quando ela tinha 13 anos, tá ligado? Ah, não, você conhece não... novinha, cara É, conhecia e tal, conversava com os irmãos dela Aí, o... Aí okay. passou um tempo tal, a gente sempre foi se conversando, assim, sabe? Aí passou um tempo, a gente resolveu juntar lá e. E pô. a primeira vez pra dar uma, mula, que foi? Como é que foi? Rapaz. Tipo assim, ela sabia do Tico, mas não convivia, então é diferente, é, tá ligado? Exatamente. E... Sabia uma coisa, convivia. Na é, primeira exatamente. semana, os primeiros dias eu seguro pra não. Tá ligado? E uhum. eu fico, na hora que ela vai pra lá, eu dou uma assim, dou uma, uma lapada pra tentar sair o cardo, sabe? O cardinho <laughs> da toureira. Aí eu segurei. Aí, beleza, aí foi. Pá, beijinho, pá, não sei o que, mão no cu, perdão. Mão, beijinho, não sei o que lá. Aí eu falei, não, não. É eu vou... Tem, tem, tem! Agora eu vou lapar, né? Aí chegou, eu comecei a fazer <laughs> a careta, bola. Agora eu vou Pô, lapar Deu um né? beijo nela né? <laughs> e aí eu falei, e vambora ela de novo. Não nada. Não, aí ela olhou assim, porque ela não sabia desse tique, né? Aí ela olhou assim e começou a dar risada, velho. Aí ficou rindo, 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 rindo. Aí tu sabe quando. Deu gás, aumentou. Isso Estimulou. Aí, isso, aí não parou, velho. Aí é. eu comecei a dar mais tique, ela começou a dar mais risada, virou aquele rolo todo. Aí eu falei: ah, véio, <laughs> resumo, resumo da, da história. Não, não virou não nada. O é. pau ficou durão pra esquerda e pronto. Não funciona. Não, não, e a primeira não, não vez. 20, 10 indo, 10 voltando. Ele só pode transar no escuro. Não, só no escuro, verdade. Quem ah, ser? só pode, Não, é? Não, no começo é só no escuro. Ah, por causa das caretas, né, velho? Imagina, você, tipo assim, sei lá, tentando catar a mulher e você tira o pau, porque é um cu demônio. <laughs> então você tira o pau, você joga pra lá e volta na Na trincheira. Vem o cu do demônio. Aí no e... começo é só no escuro. No começo é só no escuro. Tá. Aí depois dá pra desenrolar no clarinho. <risos> <risos> uh, coisa linda. É um desgraça, velho. Mas ela é de frente, tu. E você, tio? Já foi corno? Já foi corno? Já, já. Primeira da baralha foi corno. Ué, aquele é corno, né? Todo mundo é, já foi verdade, corno na vida. É já verdade. foi corno, Paulo? Já fui. Já foi? Já fui, foi. Já foi? Ah, não, fui não. Não, Papai... Mas, pô, mano, eu transa no claro. Síndrome de blogueirinho. Só transa no claro, <laughs> é bom. É, eu falo que é síndrome de blogueirinho. Síndrome de blogueirinho? É, só transa no claro, tá ligado? Nossa. Mas eu, pô, eu, controlo, eu falo o nome de ex, já. Transando. No. Ah, ah, meu, meu, meu. Nome de ex É irmão. É. É, por exemplo, a Maria vai, cag... vai Larissa, tá ligado? Foda-se. Ou, por exemplo, outro tico que eu tenho. Pô, não tá vendo contar essa história. A menina tava aqui assim, tava deitada, pá. Ela me mamando, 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 mamando. Pá, pum, pum, pum. Eu falei: "Chupa meu cozinho. Ela foi. Cara, eu tô brincando, eu Tirei a cabeça dela. Assim, Caralho, Não. mano, ela queria chupar meu cu, mano. Eu falei: "Chupa meu cozinho. já é, ela foi, eu tirei a cabeça. Calma, tá maluco? Ela tomando no um eu falei: "Não, é turete. porra, mano". Tá mas chegou, porra, o berço da língua às lá. Vez, às vezes eu tava pelado assim, eu fico de quatro, agora eu me come. Aí ela fica, Nossa, imagina, viado. Bom demais, tá? Boa, eu meti eu meti caraca mas agora é recente. Eu comendo a mina no falei o nome do pai dela, velho. <laughs> <laughs> Mentira, velho! <véio. risos> Vai, Fulano de Tal, é, ela parou a é, porra, aí é foda, meu pai. Caralho. Aí cara, é vai, Carlos, vai, Carlos. Vai, que não, eu é tá comendo meu pai? assim, ó, por exemplo. <laughs> por exemplo, Matheus, eu no pai dela. Aí eu comendo, vai, Matheus, finge que é o teu pai tá te comendo, gostosa. <laughs> ela aí é foda, meu pai. Já brocha na hora. <laughs> é é de jeito que não brocha, pai, tá maluco. Boa, coisa linda, mano. Caralho, Agora eu fico imaginando assim, cara, você. Imagina nós dois fazer homenagem. Seu Mas a mulher vai ficar assim. Vai dançar, mulher. Uh, vai, uta, é que eu sou casado. Vai. Se não fosse, dá pra nós fazer uma mula, hein, viado? Já pensou fazer uma homenagem dois com um tourete, a desgraça uh, que não vira? Isso é aí, lindo. Pegar uma pegar mina sem uma perna, tá ligado? Tu segura hum, no cotoco e Um anão, uma mulher grávida. Um amor, uma sem um perna. Uma boa que a gente fica... Pega uma terra. cabra. Uh, tá uma cabra, viado? Não, pegar as minas sem os braços, é Pegar braços. Você põe até o <laughs> um talo. Pegar. Eles estão botando tudo pra fora. Imagina pegar um cavalo. E tu socando no cu do cavalo. Ah, o lobo. Você pula até o talo no lobo. A gente comendo bola. Ah, Deus do céu. Repensou ah, a bola. A bola. Me, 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 me Estourando o cu do me bola me de me beijo. Chapando. Você chapan, tem chapan, coragem, irmão. Do... Chapando o neném do bolo. Porque bola. é muito ruim, cara. É nada. Puta vida. O Vamos lá, bola, só bola. Mano. Eu Mas sou assim, feio demais depois pelado. Depois de meia gente. noite, corre lá pro virar bolo, bola. bola. <laughs> <Olha> lá, <outro. risos> Aí apaga no escuro. No cozinho do no... ah! Aí enca encaixa a miserinha. Eu sou do bonde do Palmeiras, que não machuca da tesão, tá ligado? Aham. Encaixa a miserinha e começa. Tum, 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 tum. tum, tum. Aí o bola vai e soca, soca. Vai, soca. foi mais. Aí Ai, soca, já foi até a bola, Sté... caralho. E cara, tá frente, bota ele pra mamar assim. Uh, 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 <laughs> e ele mamando. Uh, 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 uh. Aí vem um monte de paniquete. <laughs> ah, caralho. E chega bola. Entra o Eduardo Esteves. Tá você está no confidencial. Ah! Ah! Caralho, bom demais. Aí do nada, no fundo, passa o Ronaldinho de ah, samba canção Ronaldinho tomando um camp, tá ligado? Ah. O Ronaldinho, velho. Vários aleatórios. Do nada. Ele, é, é louco porque manda muito aleatório. Muito. Né? Do, do vem, nada. E é louco, porque você vê, ele tava quieto, do nada vem a metralhadora. É. Rapaz, você quer ver a primeira vez essa porra aqui com o Alway? Lá Qual no Away? outro O Pô, eu vi isso é. aí. Ah, foi isso que eu vi. Não, não foi com o Foi com o Alec. O Alec. Alec Fumaça. Alec Fumaça. Com o Zói lá, tá ligado? Sim. Zói Everson. Sim. Rapaz, o Alec ficou olhando assim, que ele é meio cegadão na dele. Ele cegadão, ele é um mongolinho. É, é. é, é. Ele é. ficou é. olhando isso. aqui assim. Blá, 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 fala. Rapaz, ficou 10 minutos. falando. rapaz, esse cara é doido mesmo. É, <laughs> pô, o Alec falar que nós é doido, é que nós é doido mesmo. <laughs> Ih, não. rapaz, você é louco, velho. Seu cigarro, né? A e como é que você começou? Não. Como é que vocês começaram na internet? Irmão? Eu comecei. Eu, em 2019, eu trabalhava. Preto. Preto. Ai, goza! Não comia gerente do banco do cinema. <laughs> hein? Eu trabalhava no cinema. Preto. Aí o gerente falou assim, pô. Ah, caguei aí. Perdão. Deixa eu ver se Ah, ah ai, Vigoso, cara, boca, eu vou gozar, para. Tem que boca. Não, não. rebota logo, vai. Perdão. Ô, Madibu, escuta essa. Ô, Madibu. Trabalhava no cinema. Trabalhava no cinema, gente. Pô, mano, queria um canal no YouTube, tá muito engraçado, pá. Falei, ah, mano, se eu criar um canal no YouTube, eu sei que eu vou estourar, mas não quero, não. Eu quero trabalhar no cinema, quero ser CLT, tá ligado? Ser escravo. Eu meti pra ele. Eu queria ser escravo, CLT, pá, um ano, um mês de férias. É, férias. Mano. Salário mínimo, vagabundo. Aí. Ah, preto, perdão. Goza. No meu cu da minha mãe. minha mamãe. Hein, mãe, mãe, hein? Quatro. Aí eu trabalhando, aí <laughs> eu fui criar o um canal no YouTube. Aí comecei, eu, eu escrevi como? Fiz o primeiro vídeo falando da Síndrome de Tourette. Tá. Aí na mesma semana, a Record fez uma reportagem com os portadores de Síndrome de Tourette. Tá. Mas não fez comigo. Aí geral começou a pesquisar no YouTube. Aí meu canal ficou em primeira. Aí foi 5 mil, 15 mil, 20 Aí bateu 50 eu consegui o Diogo Defante. Aí de de saiu e já tá. fui demitido do síndrome. Cinema... Ele é amigo de quem? Do Eduardo Steb. Aí eu conheci o Diogo Defante, aí nisso eu já fui demitido do cinema que eu chamei o dono de viado. O cara mas passou o um viadão! Mas, mas por causa da síndrome. É, claro. É, claro. O cara claro. não sabia, cara. Não, mas me demitiu, mano. Aí o cara, pô, xingou ele demitiu. Eu falei, não, beleza, pô. Aí fui, é, comecei. Esse aqui é foda. Aí, aí o Defante, é fui, comecei a bater 100 mil, gravando com que? o Defante. E esse bocão, já calou? Vagabundo, preto, Ih. macaco, mas... vai, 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 vai. aí. Aí. Eu fui, fui, bati 100 mil, aí eu conheci o Cocilo. O cocelo fez o Cino Cachigo. Eu nunca tinha conhecido o Dileiro, foi no primeiro dia. A gente se conheceu, né, Dileira? É. A gente só se falava pela internet, vamos ver, É, saber. porque assim, ele mora no Rio de Janeiro, eu moro, tipo, a mesma distância do Rio, só que pro interior de São Paulo, tá ligado? Certo. Né? 7, 600, 700 quilômetros, 600. pronto, falei. pronto, falei. É. Pronto, falei. Aí nós né, ficou, tipo, conversando um ano no, no Instagram e tal. É aí igual namoro a, a, a distância agora a, a, a gente se pega. É, é agora se vou... conhecem já. Aí o Conselho falou, mano, vamos juntar vocês dois? foi, falei, vambora, velho. Aí nós veio pra São Paulo e gravamos Cara, o Sino Castigo. Você conheceu lá lá no restaurante? Gravaram. Nazismo, o que? restaurante? É, o Sino Castigo. Sino Castigo. Sino castigo. Sino castigo. É, você, cada encaçapada é uma, uh -huh. um castigo que você paga, tá ligado? Mano, e no, e no restaurante, quando ele se conheceu lá, xingando geral, chamando a é, gastronaia de puta. Maconheiro, perdão. É, o maluco veio de Covid, o maluco chinês. Rapaz, eu nunca vi uma desgraceira, porque foi no começo, foi na coisa de um bêbado lá fora. É, o Dileira xingando o bêbado. <laughs> eu xingando junto <laughs> com o Dileira. O cara assim, ó. Vai, mano, tá me tirando. Prebicho, não vai apanhar, vamos lá pra dentro. Ela foi lá pra dentro. Isso, isso é o é é, inferno. É é é é. A gente rasgou, a gente rasgou. Não, a gente rasgou bolado, o papel, a tabela de preço, a gente rasgou. Mesmo, já Nossa, o na cuspiu, cara é. Ele cuspiu no chão do. do... Não, tava cuspindo. Tava não, na época do tique de guspa. Não, Fiquei, mas pra, pra mim o o melhor, no chão, velho. Pra mim o melhor cuspo que o Dileira de deu. Tava, foi o quê? Foi, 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 a gente tava gravando o quê, Urão? Quem tava no Hotel Geral junto? Tá aí prendido, Tava eu, o Dileira. Foda-se, foi gravando o porno. Aí tava eu, o Dileira. foi eu, o Dileira e o Urias. Isso. Lá no. No restaurante. Aí, pô, vamos pegar esse self-service. Aí o Dileira. Pum pum pum, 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 pum. Começou a pegar, começou a pegar. Mano, tinha um prato de feijoada, é, assim. É, um self-service é de feijoada. É. O Dileira olhou pro lado, tacou o um cuspidão dentro do prato de feijoada. É. O self-service. Ah, Muriel veio atrás e pegou Caralho, o bondeiro. Ele cuspiu dentro Ele do pegou bagulho. pegou a, a conchona e topa pro celular dele. É, Miguelinho. Porque aí, vai, ô, Léo, o isso daí, tá bonitão, né? Botou, ele cuspiu aí, cara. Ele não Caralho, não bicho. Isso aqui é foda, né? Caralho, cara ele cuspiu não, é dando bagulho. Não, mano. tem cada coisa, mano, que esse pé tipo, Mas pior que é tanta coisa assim que na hora você. Você tipo, não o contou o Você não contou se eu cuido meu biscoito. Tipo assim, nós começa a perder a noção, porque é, é, é muito tique, cara. É muita coisinha. É. E eu quando, tinha tique. E, e quando é uma situação mais séria? Preto, sei macaco. Lá, vocês vão receber um prêmio, vão o receber hospital, um prêmio Nobel. Vão no hospital. Vão enterro, enterro, por exemplo. Ah, enterro? Eu nunca fui, não, mano. No enterro do meu pai, não foi, não. Não fui. Eu não gosto de velório, mano. Eu gosto de cemitério. é uma carga pesadona? Eu começo a gritar tique. Dá um espírito maligno é que se manifesta. Aí é. sai o cara da oh, cova. Ah, é uma coisa muito séria, você tem que se segurar. É, pra tem caralho. que segurar, segurar. É, aqueles que é, tipo assim, eu seguro, que nós fizemos aquele vídeo lá no... no Castigo. Quem segura mais tempo tique, tá ligado? Só que aí eu fico com o pé assim, ó. Balançando. É, a gente fica. Tá. Cara... A gente é os palavrões, as fala é. e fica mexendo o pé o ombro, assim. O ombro, fica, tá ligado? Fica forçando o dente e tal. Aí, Sabor. tipo, nós segura muito, vai num, como que chama lá, no, ah, qualquer lugar, tipo, mercado, tipo, vai, num casa, vai num casamento, vai É, num... qualquer coisa, sabe, segura, só que tem hora que dá uma lapada, não tem jeito. Dá uma um lapada, é. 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 tem hora que você tem que dar um, um, um grito, antes eu tinha um grito, quase matei uma veia do coração, <laughs> porque eu tava, é verdade, eu tava vindo da NSS, antes eu era afastado pela NSS, né. Ah, eu tava, tá. É. tá. Aí eu, eu tava vindo do, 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 do NSS, aí eu saí na rua e eu segurando pra caralho, velho. E eu, eu já eu fazia assim, desviando do pau. Caralho. Não, na época eu não tinha do pau, não. Aí eu desviando aquele rolo todo e o segurança já bolado comigo. Eu falei, puta, mano, vou lá fora dar um grito, né? Só foi pica. Aí eu, foi eu fui comigo. lá fora. Aí. Pão! Aí eu olhei. Não, eu olhei pro lado, olhei pro lado, não tinha nada. Tava tá. zero. Pão! Aí eu atravessei a rua. vou engraçar, né, meu? Não, e na época no, no, eu não. O meu grito era assim, ó. Pão! era desse jeito <laughs> aí eu saí lá fora olhei pra um lado no outro nada velho eu falei nossa agora é eu vou, agora, lá pra, é vou agora. rasgar Vai, não tinha ninguém na rua na né, cidade não. interior é agora é agora e eu não sei que diabo que aconteceu deve ter brotado do chão ela pôde, aquela porra daquela velha que ela apareceu com a sacola de mercado na mão do jeito na hora que eu grito deu a bola, a bola, a velha começa a balancar com o saco de sacola na mão, pai, do mercado, aí cai fruta pro um lado, véia pro outro, desgraça pro outro, capeta pro lado. Aí eu comecei a chupar o cu da véia no chão. Mentira. Aí, o aí, da véia nada, ch... no cu da Cudavé mesmo. todo rosadinho, perdão. Ah! Não, parecia você, o marimbu, parece o Madibu, parece um Madibu. Parece um Madibu saindo do catarro, perdão. Que coisa aí, aí eu falei assim, puta! Aí eu falei, desculpa, velho! Meu Deus, me perdoa! Ela, não, tudo Esse bem, seu. O cara mandou um validinho. Esses dois não dá, cara. Eu só na caí boa. aqui e saí rolando com o saco, mas tá de boa. Aí eu ajudei ela, tudo tal, pedi desculpa. Mas, é. beleza. mas tá até ela entendeu. E quando o tá lá na tua, cidade, é, é. Né? E tu na tua cidade... E tu carro na tua cidade tu atropelou Cristo Redentor? Não, daí, mas daí é um pouco de Tourette com... Ó, Tem... ah, por isso que eu falo. Com pô. cachaça. Eu não, posso e não, não era cachaça. É de oxigênio mesmo. É. Você respira e o negócio já começa a trincar. Aí, mano, teve um dia que eu tava na casa do amigo meu, era Ai, tipo assim, pô, tá de comer era, era, era o quê? Dois, metros, dois metros e meio, mais ou menos, é. a janela do quadrado, tá? Lá. O Léo Vilar. Aí nós tava lá, ah, lá. Eu e o Danilo Maçaneto. nós trocando ideia, tal, tá, não sei o Danilo, que, os caras, vai, dinheiro, vai. Danilo Massaneto É, mas imagina aí. ele passando a maçaninha dos sobre... outros. Não, só uma maçanetada. Não. Aí ele começou, vai, Edilena, vai! Começou a me incentivar, sabe, a fazer mula. Aí eu não sei que desgraça que aconteceu na minha cabeça, eu comecei a empolgar demais. Aí eu peguei e me joguei da janela lá, <laughs> dois, três metros, sabe? não, me joguei, e o mais legal não foi isso, o mais aí, legal, uau, uau, uau. Não! Não! Você joga. e o mais legal é que eu cair em cima do gordo, não, não literalmente eu caí tipo com a Sim, perna tá. no ombro do gordo, sabe, aí é. eu caí, pum, caí de cabeça no chão, virou aquele rolo todo, gordo bravo, querendo me chupar, aí eu, eu falei, não, beleza, gordo, vamos ficar tranquilo, você ir pra lá e eu vou entrar, Vai, de boa. aí eu entrei tranquilo, e teve outra vez também, que eu tava na festa de 15 anos, uma menina, velho. já tinha uns 30 <laughs> ah, na época, mentira, eu tinha vinte e pouco, né? Porque é repetente. Uhum. Aí ela falou, não, ah, vamos lá, meu padrinho e tá, tal. Eu queria chupar, mas não pode, é de menor e tá. tal. Aí, perdão. Aí eu falei assim, vamos, vamos chupar um cu. Ah, o cozinho da mãe dela, ela gostou. Perdão, não é o cu da mãe dela, é o peito do cu da mãe dela. Aí eu falei assim, é, Preta nazista? Ela falou, não, desculpa, não né, então. é isso não. Aí eu falei assim, eu falei, mano, vamos, vamos lá, vamos lá. Aí eu falei, vambora, né? PC esquerda, desculpa. Aí eu falei, vambora. Aí eu, falei, vambora. Oi, Aí eu, eu, eu fui... Eu... Longa. É... Parecia o Batoré. Ela falou, ah, 15 anos, né? Vambora. Aí fui lá, festa dela tal, e tal, eu tava é. namorando na época. É. Catei 15 meninos e um viado na festa. É. Porque eu comecei a beber muito e começou a me dar loucura, sabe? Mas por que, que você bebe se você conhece a época? Na época era Ele jovem, bebia, pô, é, Eu tinha 15 então. anos. Eu, não, mentira, eu tinha uns 18, 19. Eu nem tinha descoberto assim. Uh -huh. né? Aí eu bebi e começava a me dar muita loucura. E eu não tomava remédio nem nada, sabe? Uhum. -huh. Aí eu falei, ah, mano, sabe de uma coisa? Eu vou beijar, se foda. Os caras, vai lá, beija. Beija aquela. Não, beija aquela, aquela, aquela. Beijei 15 mulheres, um viado e uma sapatona. Nada conta, tá? Mas é porque sim, eu beijei. Sim, Até porque eu beijei, senão eu não ia falar que tinha beijado. Claro. É. Ah, não, porque hoje em dia tá um desgrama, bicho. Aí aí, beleza, né? A menina, <laughs> menina terminou, não sei porquê, né? A namorada, tá. Por que você não, é? né? não, sabe é, por quê. Quase nada, Pior né? que eu tenho que pegar você a bola aqui. Você saiu beijando e as não, paredes. E você beijou roubei, e roubei, foi roubei. pra rua e beijou o cachorro. Ah, e teve o um cachorro. Aí eu caí meio que eu tava em coma alcoólico, caí no chão, o ônibus passou do lado da minha cabeça. Os caras estavam que não pegou. Nossa. Aí é uma desgraceira, sabe? Então eu começo a viajar muito, velho. Ah, você eu não aí, beber? aí você é parou não eu de beber, caralho. Não, parei. Eu não bebo, não bebo, não bebo nem mais. Nem você sabe? bebe Eu nunca bebi, não eu nunca bebi, nem fumei. Nunca, é. nunca, nunca. nunca, nunca. nunca Nem charuto de carne? Não, só o charutão de carne. Aquele hum. negão <laughs> assim, ó, bolando. Tá assim, ó, pau é, de é, aço. É. Oh, a dele oh, é, oh, é foda, que a dele, é, a, a, a tua vai pra um lado da perversão absurda, né, é. cara? Bom demais, né? <laughs> A tua vai é louco, porque se você fala coisa tranquila. É, você vê que eles são diferentes, né? É, a dele é. é tipo, se você falar qualquer coisa que isso não é coisa de sexo, fudeu. Ele. Fudeu, vai, ele, ele vai embora. Vai embora. Pro, vai embora é que esse vídeo pra já lá. Regaça, é. é que esse vídeo pra lá. É, bom demais. Fale um vídeo lá que vídeo. Você fez? Vamos fazer. Deus me livre. Minha mulher me deserta. Não vai bom. ver nada, tá Rapaz, nem em vídeo. Nunca isso. tive relação. É o agora que tem, vai perder é, você é doido? É. Não, é. tá fácil. A gente foda. arruma outro pra tudo. quer aliás, agradecer minha mulher. Cadê? Lá, Rafael. Te amo, ela não pode vir hoje que ela tá com o nenê? Aí ela ficou lá no oh, hotel. Mas tu tinha visto com ela, eu vi no Eu stories. vim com ela, eu vim com ela, só que aí. Mas o, ficou no hotel. O neném dá um trabalho, tá quatro anos, tá na fase de mexer Vixe. em tudo aquele rolo. Não ela falou, né? Não... É, ela falou, ó, oh, eu vou ali com ele no, no shopping lá, não vou, não vou lá, não, porque senão Deus me livre e guarda. Ele não vai, vai dar um trabalho do caralho. E ele toma um susto com você de vez em quando. Nossa, esses dias eu tava vendo um vídeo lá na live, velho. <laughs> eu lá cegadinho ele lá jogando, sabe? Clicando no teclado tudo torto, assim. Pequenininho, né? Novinho, na época eu conheci ela, ele tinha um ano. Uhum. Uhum. Aí eu peguei e fiz a buzinha do chorveteiro. Rapaz. Do nada. No que eu mandei, o moleque já virou coptro virou no ar, mortal tá carpado. Lá a Daniele pode, já caiu sentado lá no coisa. Coitado. Ou eu assim a galera. rapaz... Toma uns puta assim, susto, Não, O filho lá da puta do chato dando risada, achando engraçado, velho. Os caras botam bota a mão o filho lá. Acho filho, velho. É. A gente pode dar um recado rapidinho. E hoje? Pode falar, né? Não, só terminar aqui, só pra. Por favor. E meu filho, ele tá com a mania, assim. Quando eu tava lá no Coisa, eu tava saindo lá do do... Nazismo, como que é o nome? Do aeroporto. Hum, Aí sim. tinha um gordo. Eu falei, goza, gordo! Filha da puta! <laughs> Aí minha mulher já ficou assim, né? cara Aí não deu o quê? Cinco minutos, meu filho, goza! eu falei agora fudeu esse dia tava falando o que que era mano ah minha mulher é quer lembrar não lembro, velho ele tava falando alguma coisa absurda assim Caraca, sabe um imagina na escola ele, ele falando isso ele pega é, e imita é, ele imita é porque não é. sabe né Puta aí eu tenho meta, que falar meu. não só que agora eu já expliquei para ele tá faz tempo né que eu expliquei assim agora hoje em dia ele fala papai por que que você falou vai tomando não sei quê. Eu falei não. eu falei não Ele falou, ah por causa da tourette né que você tem eu falei ah isso, que legal você mano é. e aí, toda vez que ele fala um palavrão ele fala, ah, o papai falou isso por causa da Tourette. Eu falei, isso é uma doença, não pode falar isso, é só o papai, por causa da doença, bababá, bababá, E às vezes ele fala de sacanagem, porque ele é, oh, ele é liso demais, velho. Ele fala de sacanagem depois fala, ah, o papai que ah, falou <laughs> porque é da Tourette. Ele dá um migué. É, ele dá um migué. Do... Um Quatro anos, velho. É, imagina? Esperto hein? <laughs> Desperto pra caralho, velho. Ele é liso, velho. ele trola tudo, velho. Ele, pra você ter ideia, ó. Ele vai, ele vai lá no, no banheiro e fala: ai, papai, eu tô com medo, fica aqui comigo. Eu falo, mas medo do quê? Ele fala, não, eu tô brincando, papai, tô trolando. Vai falar <laughs> ah, tudo, pô, velho. Não. juro por Deus. Quatro eu anos. Tá espertão já. Tá esperto. Eu sabe? nunca vi ele, não. Nunca conheci ele, não. Sério? Não. É, porque normalmente quando a gente vem, a gente não traz ele. É. que ele dá. Nossa, foi um piseiro do caralho, velho. Eu imagino o um trabalho que você não deu quando era pequeno. Puta uh, que pariu! Ah, minha mãe, velho. Minha mãe. Aliás, agradecer minha mãe, porque se não fosse ela, eu tava fudido. Mas você falou, até, gente... o, até o 6, você não tinha nada. Então, com seis anos... Você descobriu anos, com seis, você falou. É, de seis pra sete. Seis né? pra Foi sete. Foi a época é. que eu comecei. Minha tia, assim, ela era um, ela é professora, né? Já hum, falei isso tempo atrás. <laughs> tá. Repreendido. Aí ela tá repreendendo. Ela era é a base da família, assim, sabe? Tipo, <laughs> tá. Aí pra não falar besteza. Você tem que repreender. O não, não... morreu? pau morreu mamando. Pergunta. Ah, reprendi. Não morreu mamando, ah, não, não. Desculpa, morreu. eu te amo, Tirana. Pergunta pra Oi, Tirana. Aí, tipo assim, aí, você tá falando? Esqueci, Uriel. Ah, você tava tá falando da tua tia. Da Isso. Tua tia. Não, mas era outra coisa, Ah, minha tia, minha tia, era, quando eu era Isso. mais nova, eu era pequenininho, 6, 7, 8, 9 anos, era bravo. rapaz. Teve um dia que eu não parava, pô. Ficava blá, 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 correndo de um lado pro outro e gritando aquele piseiro todo, e minha tia não aguentava muito, sabe? piseiro. Ela pegou no pescoço assim: "Eu vou matar, desgraça!". E começou a ficar louca, velho. Mas para ver se eu parar, para ver se dava um susto em mim para eu parar. Aí eu parei 5 minutos, depois começou de novo o de piseiro. Novo. Não tem jeito, velho. Então era desde criança. o Desde fechou. molequinho mesmo. Desde molequinho. Aí quando você vai amadurecendo, vai melhorando, tá ligado? Você vai aprendendo a se controlar mais. Aí Mas você imagina antes. Então. Você imagina antes, irmão. Porque se. É. Conforme a firma. Se, se, se você se, tá, é é se controlar. Não, é controlado. É. Eu já tenho quantos anos? Anos? 35. 24. É, você é moleque ainda. É. Vocês dois são moleque ainda, é, pô. É. Podemos dar um recado? Claro. Oh, dá um assim. recadinho, dá. Dá um recadinho pra Desculpa. quebrar, vai quebrar. Mesmo. Que anima, anima. Desculpa. Caramba. Você não quebrou nas cadeiras. Ó. Oh, a castanhola. A castanhola. castanhola. É patrocinador? É. é. Aí, aí libera esse... Respira libera. fundo. Você fica zero. Ah, não, é igual é. dar uma chulapada é bom, no bitelo. É, o o dele, é Só na perninha. É. O dele, o dele é falar putaria o dele. É. é só putaria o que mais, O Pichê é mais nervoso. Ah, é, é. O dele é falar as coisas do malandro e tal, tal, tal. O dele é só... É. Coisa só de... coisa linda. Liga... É. Só é, coisa é. linda. Bom, não é não? Fala a tua bola. Ah. Não, Eduardo Chaves. Tá sincronizado, <laughs> ah, já! Tá sincronizado. Tá, sincronizado, <risos> <pô>. <risos> tá maluco. É, fala mais, são igões, são igões. só ah, amigões juntos. Só amigões. Só Mas o que é. aconteceu? Fala a verdade não aconteceu nada, irmão. É casa. Deixa <laughs> tá bravo. Viu? Se ele é... tivesse Tourette, ele falava. Né? Não falava, não. Não falava, não. Duvido, bicho. É. E sabe uma coisa interessante da Tourette? Não pegou uma olhada aí. Oi? Não. <laughs> não, não não foi. Uma coisa isso. interessante da Tourette é que assim, a pessoa. É, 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 é Tipo assim, é quase impossível a pessoa fazer por querer o tique. Sabe? Entendi. Porque a gente, eu, Vou, pelo menos, se você quiser, possível, você também. não faz. É. Teve uma vez que, não sei, onde tava nossa amiga e ela falou assim: Ô, oh, vai lá e dá um xingo o cara, faz uma torete lá. Eu fiquei parado na frente do cara não consegui falar nada, velho. Não sai o bagulho. Eu fiquei então, com vamos, então eu acho que é um bom antigo. É. Né? Se você entrar, não. Vai lá na igreja e faz agora. Aí você não vai fazer. Não, ser, não a, faz. Me agusta é, se não falar faz. assim, ó, não é, pode cê... fazer isso. Aí eu fico com vontade. Ah, Entendi. É, fudeu, fudeu. Então, agora, se fala, vai ah, lá e faz, eu falei. É, não tenho vontade. É, é, é meio que uma é um psicologia freio. inversa, Inver... lá, invertida, lá é. inversa. Sim, né? psicologia inversa. Isso, mais ou menos isso. Assim. Você fala ó. que vai, não vai, você fala que não vai, vai. Entendi. É uma desgrama. É fala agora uma merda. Uma merda. Falou, é uma merda. <laughs> Fala, pô. Fala. Não, Fala não, a buzina, não, faz a buzina. Não! <laughs> então, macaco! Mas... É. o macaco é grande. O Sérgio de Malandro tinha que encontrar hoje pra tantos ovos dele. Que né? de raiva mesmo! Puta que pariu, que raiva que eu fiquei do Sergio Malandro, velho. Mas... Vamos trazer o Sérgio Malandro com você aqui. Nossa! Ah, é seu sonho conhecer o Sérgio Malandro? Na hora! Na chupa hora. Ele, ele. Chupa, Aí, ele, chupa ele, chupa ele, chupa ele. Olha, um imagina ele. Ia, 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 eu desgraça! O Sérgio Malandro. Vai, velho, vagabundo. vamos, é velho, velho, velho. vamos tá promover, velho. Vamos promover esse encontro, porra. Vamos promover encontro, esse encontro. Bom, encontro Nossa, bacana. Já, já velho, Que mula que ia ser. Porra, uh, ia ser bom demais. Mula, eu, sei, o seu, Sérgio Malandro. Tá na lua. Eu na bolsa tá esquerda, ele no meio aqui. Tá ali, que quando dá uma mamada no pau dele. <laughs> <aí> fica <laughs> levinho. É fica zero. Imagina ele gozando. Já vai. Peraí, deixa a gente dar um uh, recado rápido aqui. Pode ser? Vamos lá. Agora? pode, Agora? Pode? Vamos. boca Vamos falar do agronegócio aí que move esse país e é o estado do Mato Grosso o maior produtor de soja e milho do Brasil graças à Aprosoja Mato Grosso. E vamos falar sobre o quê, bola? Sobre a soja? Oh, que beleza, hein? É. Você Eita. sabe quais são os benefícios do consumo da soja boleta? Não consigo imaginar, carica. Você não me, consegue me imaginar. Não, então me, vamos lá. Me fala, vai. Rico em vitaminas, minerais, fibras, <laughs> proteínas, cálcio e a soja também está presente na alimentação humana. Sim. Tá certo? Já comi soja torradinha. Hum, agora você sabia, Bola, é. que a soja. Também tá em produtos de limpeza e de beleza. É mesmo? É verdade. Ô, chique, hein? Também. Caraca. Eu fiquei surpreso quando eu descobri. Não sabia, não. É, e não para por aí, não. A Vai. soja também combate, sabe o quê, bola? É. Colesterol. que mais, bola? O que, que previne? Ó, previne o envelhecimento. envelhecimento, reduz sintomas da TPM e da menopausa. Muito interessante. Olha que interessante isso, rapaziada. Então, tá. pô, tem aquela TPM nervosa, come uma sojinha. Não, Vai deve te dar colocar uma... aí nos nas, nas insumos, né? Bacana, velho. Que legal, cara. TPM, que melhor? Que legal, meu. Bacana. Não sabia disso, não. É, então, quer dizer, em vários Pô, produtos... soja é boa pra tudo, é, né? É, você nem imagina onde a soja está em tanta coisa. E é por isso que é o Brasil um dos maiores produtores do mundo... De soja. Em Mato Grosso. E o Mato Grosso é o celeiro. É o... É o... A explosão brasileira. Com o trabalho da ProSoja Mato Grosso. Exatamente. Os produtores cada vez mais produzindo mais, fazendo colheitas melhores. Está muito legal o trabalho da ProSoja Mato Grosso. Quer saber mais? Isso. AproSojaMT ou AproSoja.com.br. Entra aí no QR Code ou no link da Pro descrição. ProSoja Mato Grosso. E um abraço a todos os produtores aí do estado do Mato Grosso. Rapaziada que está aí trabalhando, tá no campo, mandando bala. O Gold está na tela aí, ó. Então já ponto o telefone. Fazendo Vocês o vão Brasil. entrar direto, vão ver o trabalho bacana da ProSoja Mato Grosso. Fazer... Fazendo o Brasil aí crescer cada vez mais. Evoluir cada vez mais. Exatamente. Boa. Bom, hoje estamos recebendo essas duas figuras, né? Muito conhecidas na internet. Isso daí é bala. Tem aprender a fazer isso. Mano. É, é. é. Eles, têm, eles têm a síndrome de Tourette, que é uma síndrome que. Eles falam coisas aleatórias. Taurete é mudo, hein? Né? É. Taurete. É né? <laughs> Taurete. Tau... É, é Torre. É é não é? é Taurete. É. Taurete, sei lá. Então, é uma síndrome que eles falam... Eles não se controlam, então falam coisas que... A gente sabe coisa que você pensa na cabeça, Bola? Sim, isso, mas Você, você não, pensou, no mas você freio, não tem e você fala. fala é. É. Mas eles falam. É. Eles tudo, falam. Que passa no, é. tudo que passa na sua cabeça, você fala. Também é sem filtro, né, o Lula ladrão roubou meu coração. <risos> <risos> é, Lula, vagabundo. E quando vocês estão jogando. Lula, vai ser vergonha. Não, né, não, não. pouco não, E quando vocês estão jogando, como é que você faz? E o num... Pelo amor de Deus. Não rouba até. Te... Rapaz, é que lá se moscou Moscou sem casa, pior leva. Brinca. Moscou <laughs> sem casa, pior leva. Não, foi viajar uma semana já. Tá o um MST inteiro lá. Queimando não, pneus, caraca, eu lembro não. A, a, quando pneu, Quando eu conheci a Twitch, foi por causa do carioca. É. Tá, foi jogar, foi participar com ele e tá. tal. Aí ele falou de você já. Eu falei. Que você ficava não sei quantas horas pior. Eu falei, cara, o cara é louco, velho. <laughs> Porque ficar 10 ficaria... horas, 12 horas fazendo live. Ih, quando não tinha mulher, era 15, 16 horas todo dia. É mesmo, irmão? 15, 16 horas todo dia. Largava uma depois? Car... Não, não. O <laughs> meu é levinho. Estaria que deve ser teu libido maior, né, bola? É, é. Era 5 o ir dormir e 5 quando acordava. Car... Caralho, e é. você ficar 15 horas jogando. Mas não todo dia, porque também não. Não, jogava. tudo bem, mas. Ah. É 15 horas, velho. Cara, porque ele Agora... falou, ele falou ah, horas. O melhor, o melhor da, da Twitch TV é o de Leira. E também é uma coisa que te deixa mais calmo, né? Eu percebo isso. Ali é. na Twitch. Sabe o que, que foi também? Que assim, eu fumava dois mais de Malboro por dia, na época. Hum. Aí eu parei de fumar porque eu tava. Tá ligado? Sim. Tá feito pra Fal, caralho. faltando véio. ar, né, mesmo? E muito. Eu acordava à noite e não conseguia dormir, velho. Acordava às cinco vezes na noite com um falta de ar da porra. Aí eu tenho muito. Eu sou suscetível a vício, assim, tá ligado? Eu claro. pego muito fácil claro. o vício, velho. É uma desgrama isso. Pode ver que isso daqui não sai da mão, velho. Tô dormindo tô com ele na mão. É uma desgrama, velho. É, e é é esse ruim daqui... isso. Então, só que é menos ruim que o cigarro. Isso não me dá falta de ar, não dá nada, velho, tá ligado? Entendi. Faz mal? Faz, porque não é só o oxigênio, né? Que é, o, que é o certo. Então, aí eu, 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 eu viciei no computador, mano. Pra poder deixar o cigarro do lado, eu ficava ali fissurado, porque era pra trazer adrenalina. Do cigarro. E ficava ali, cara. Se não tinha mulher, não tinha nada. É porque eu... eu tava com crise de pânico. Mas feio mesmo, velho. Aí eu, porra... Pô, viu? imagina com tudo isso e ainda crise de pânico pra, uhum. dar, pra dar um molho. Ah, mas eu, ah, é, rapaz, daí eu admiro, ainda... Mas como é que pior. era a tua crise de pânico? As traumas de infância ainda foi pior. É mesmo? Porra! Se eu te contar, você trinca. Até eu sempre falo, bola, assim, eu, não, eu, eu já falei no Danilo Gentili quando eu fui lá, tá. falo em todo lugar. Porque assim, cala a boca, respeito o Bola. e bola. Tipo assim, eu, eu tenho. Eu, eu, eu sofri <laughs> abuso sexual quando eu tinha 11 anos. não dou cozinha na parede ele. Não, estuprar, perdão. Aí, tipo assim, é, meu vizinho, padeiro mesmo, queimava roscos, os carai. perdão. Aí, tipo assim, ele abusou sexualmente, tal, várias vezes, tal, não sei quê. Então, eu sempre falo e falo pra galera, fala mano, não precisa ter dó de mim. E quando eu falei dano de gentile... é arrepia, velho. Quando eu falei dano de gentile e falo em todo lugar, tem uma galera que chega no mim e fala, ó, oh, Diego, eu nunca contei pra minha mãe, nunca contei pra ninguém, mas aconteceu a mesma coisa comigo quando eu, na minha infância, velho. Tá ligado? Meio que é muito escroto, né? Muito, velho. Você absurdo. já pensou? Desgraceiro. É absurdo. absurdo, absurdo. Não tem nem que falar isso. Então, tipo, tá aí, beleza, tá? beleza não, né? Aí, infelizmente, aconteceu e tal. É porque, assim, meu pai era ausente, né? E minha mãe trabalhava, tipo, tinha dois, três empregos pra poder manter, porque era quatro filhos, claro. imagina. E aí minha tia ajudava. você tem tal. três irmãos. Três irmãs. Três irmãs. É, tem as gêmeas, a mais velha, que é a Cintia, a Carla a Cláudia, que é do meio e eu sou de, o mais novo, né? Tá. Então, é, e aí, minhas irmãs iam pro lugar, então eu ficava sozinho em casa, acontecia, tal, os negócios, pá. E, e aí, eu sempre falo, mano, isso é uma coisa que tipo assim, ela tira não só a, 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 é, a infância da criança, escuro, tá ligado? É um Mas também ela dá um, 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 um negócio ruim que chama é, a, a como que chama síndrome do pânico mesmo? Dá um também, pânico. Não, ajuda também, né? Porque um você trauma, sente, né? Muito é um trauma, né? Então, é um trauma que tipo assim, você sente um lixo. Entendi. É, porque assim, você sente sujo, sabe, podre. Como se fosse. E, e não, solte... é uma violência. Se é sentir é um absurdo. E é, e, é, e, é uma, e, e a ass... pena para essa porra aí devia ser uma pena perpétua. Não, um mas a pena desse cara né? que fez comigo foi pior. Morreu de AIDS. Tá ligado? Esse cara? É, mas não, por causa da AIDS. Porque eu tomava remédio direta enfim, não sei porquê, mas morreu por cada assim, né? Da, uhum. da AIDS. E aconteceu lá o. Resistência baixa, aquelas coisas, morreu. Já até morreu hoje. E, tipo assim. Que vá pro inferno. Não, que o capeta tem. Mas assim, eu não tenho, tipo, depois que eu fui pra igreja, eu aprendi a perdoar, entendeu? Então assim, eu sou uma pessoa isso é importante, livre isso hoje. É Porque além, tipo assim, que é a questão do perdão também que eu sempre falo, perdão, Boa. sempre falo pra galera, tipo. Só <laughs> daí eu gostei. Não! O piscinho é maravilhoso. Pô, ele tá quieto só olhando. o resto. O piscinho, é. eu deixo ele, deixei ele tá um só... pouco mais quieto. É. Que... Tá o piscinho só... é tipo aquele, aquele Alt Tab. Sabe, é o, é o, é o, é o, o vídeo pesado. É o piscinho é maravilhoso. Você tá jogando CS ali, no um Alt Tab no Ele tá <risos> só <risos> quieto. <risos> Aí, então Boa, assim, cara não então sabia su... dessa porra, não, cara. É, então, a sua autoestima ela vai é, pra zero. Pra tá baixo, é. eu não consegui ter amigo, assim, amigo de verdade, até hoje é complicado, tá ligado? É difícil. Eu tenho um amigo, uma pessoa que eu me aproximo, sabe? Então, por exemplo, eu sempre falo pra galera, não precisa ter dom. Você tem que ter eu consciência. Te eu te Você tem que ter consciência, porque eu já passei por isso, já foi, eu tenho 35 anos, aconteceu com 11, tá ligado? Mas tem muita gente que pode ter 50 que ainda tem aquela dor, aquele rancor, é, aquela, tá ligado? Sim, é um trauma é um que um trauma leva pra que vida. que né? leva pra vida, entendeu? E é, tem muita gente um... que sabe lidar com isso, que nem graças a Deus, depois que eu fui pra igreja com 15 anos e tal, aconteceu né, um monte de coisa. Eu queria me matar, fumar maconha, com aquele... 11 anos, eu comecei a fumar depois desse, desse trauma, essas coisas, sabe? Desencadeou um monte de merda, né? Você se sente mais suscetível à influência das pessoas, uhum. ainda mais eu que tinha influência ruim. Perfeito. Tá ligado? E tipo assim, é, graças à minha mãe que ela bateu o pé e falava que porque eu fugia de casa para ir usar droga, pra fazer um monte de porcaria, sabe? Então ela bateu o pé, prendeu dentro de casa, assim praticamente. E no, na outra semana que ela me prendeu de casa, os caras que andavam comigo matou um cara à faca, ela a facada cara Caralho! Tá, né? E irmão. aí o cara foi preso, depois voltou e matou ele. A tua mãe ele. foi um anjo, pra foi você. Um ir. anjo demais, caralho e demais então assim, era coisa assim, tipo, que, que era pra eu estar tá fodido já, não tem como, barra, barra pesada então graças a Deus, assim, mexia com drogas, essas coisas, sabe? então é, a, os caras que andava, né, então sim, graças sim, a Deus né? eu fui pra igreja, conheci a Cristo, tudo e aquilo me ajudou, cara, de uma maneira que você não tem ideia, velho, mudou meu pensamento, Amém, meu jeito pô. de agir, de é, reagir, é por isso que a religião é uma coisa muito importante, é muito boa, independente da religião, sabe? Sim sabe sim. É, claro, é importante é, a fé e é Cristo é cuidar né? da, é, do espírito, da é, espiritualidade é, né? é. Porque isso ajuda muito. Porque às vezes a, a galera fala, é mas a igreja não sei o que, é ladrão, blá, Cara, eu ia lá, bola, o carioca. Eu ia lá... Cara, eu não ia nem pro lado, velho. Eu ia pra ter minha fé, pra fazer minha oração, claro. pra fazer minha oração, acabou, respeito, bola e bola, pra fazer minha... Tá repreendido no o nome de Perdão. Eu ia lá pra fazer minha fita, e é o seguinte, mano. Tive meu encontro com Deus, fui batizado nas águas, 15 anos, e, e fui embora. Depois daquilo, minha vida é, foi... Que botana, legal, que legal. E a autoestima melhorou. Melhorou muita coisa, sabe? Só que assim... É aquela, é que nem até eu tava vendo um vídeo ontem, por exemplo, o cara fala assim: "Ah, a gente pede força, Deus vai te dar uma dificuldade para você ter força naquilo, tá ligado? Uhum. Ele não vai tipo te dar para você não ter mais, não é assim, ele vai te dar um co... Então, por exemplo, eu não conseguia ter amigo. Aí, na internet, eu consegui arrumar vários amigos que eu consegui, Deus permitiu... Eu, A gente eu... se conheceu na internet. Certo, né? né? A gente então, se conheceu assim, na internet. Pra gente conversando, pra gente poder criar um círculo, é, um, um vínculo... De amizade. De amizade. Tipo, uma vai comunidade, ter né? Uma comunidade. Você vai tendo que trabalhar aquilo em você, porque não foi fácil pra mim, tá, eu né? eu trabalhar imagino. uma coisa que eu nunca tive. É difícil, velho. Mesma coisa que hoje você falar, ah, você é biólogo, né? Eu fui formado em biologia. Em biologia. Falar, minha coisa, ah, vou mexer com matemática agora. Porra, hum, é um trampo hum, é, da porra, é. velho. Não, supomos que a única eu coisa que você tem que fazer. começar do zero, irmão. Entendeu? Então foi a mesma começado, coisa comigo. Comecei imagina. do zero, fui trabalhando. E na primeira semana eu fugia de todo mundo. Eu não queria ter ninguém do meu lado, assim, tipo, de amizade. Eu não conseguia me abrir com ninguém, porque eu sempre achava que o cara queria me comer, sabe? É verdade, irmão. Eu imagino. Não, eu, não. Eu, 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 imagino eu, eu, eu imagino, cara. É um absurdo. Entendeu? então Isso é, é ser muito foda. É, assim, é, é umas coisas que não passa não no não pensamento. Não dá pra Sim. acreditar que tem filha da puta a é, é, Tem coisa feia nesse mundo, Vagabundo, não, né, cara? Não, e é que você falou. Você deve, você deve ficar com um trauma absurdo, né, irmão? Trauma... Você acha que a pessoa tá chegando em você para fazer alguma merda. É, a única coisa que você pensa porque é aquilo que você teve como, né, como um, um tutor ali, né? Uhum. E o cara tinha coragem... Assim, Mas não, é o não... que você falou, com o tempo também você vai melhorando isso, Cê né? Você vai, oh, é, vai aperfeiçoando. Na... Só é. que assim, também o cara ficar dentro de casa ali socado e não viver... <coughs> não adianta se tá afunda se afunda e se afunda. depressão e pião se mata e aquele rolo todo se afunda eu tive muita depressão fiquei sete anos trancado dentro do quarto Foi caralho eu comecei, irmão. é sete? sete sete anos dentro do quarto com a minha tia minha tia ela era velhinha já que faleceu né é aí ela ficava lá fazendo crochêzinho dela e eu no quarto fui sete anos trancado dentro do quarto para depois eu começar a fazer live então de caralho. 2012 mas você fazia o quê dentro do quarto cara sete era, anos trancado e NSS, jogava jogava e trancado ah, mas você estava no computador. É, estava no computador. Ah, tá. É, era meu único refúgio Caralho ali. Caralho, tá. Dileu, não sabia é, não. Velho. É, ué. Então, assim, foi 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aí, final de 2018, os, os caras me convenceram, ameaçaram de tacar fogo na minha tia, falaram: agora você vai fazer live, senão ela vai quebrar tudo. Entendi. <laughs> Porque os caras gostavam ah, você era gente boa, engraçada, sempre é sim. Quer, sim, pai, sim. Pô. Aí eu fiquei meio assim e tal. Aí teve a época ainda do. do... Temer, quem que era? Que liberou o dinheiro que ficava preso lá do Seguro, do seguro Garantia, não? Como Foi que lá. era o nome? Fundo de Garantia. Fundo de Garantia. Que eu peguei 4 mil reais que eu comprei o um computador. E aí que eu, eu já trabalhei na usina, tal, entendeu? Na tá. época que eu trabalhei e tal. E você tinha um dinheiro aí, em guardado. Eu tinha um dinheiro em guardado. Aí eu peguei esse dinheiro, comprei o um computador. Aí depois de um ano eu criei coragem todo dia ali na minha cabeça. Não, você tem que fazer alguma coisa, você não pode ficar aqui. Como que você vai ficar aqui no quarto o resto da vida? Não existe isso, vamos fazer alguma coisa, vamos fazer. Precisa então, aquilo foi um live. treinamento. É, aquilo ali foi um treinamento psicológico de. Aquela respeito diário diário. Foi um treinamento psicológico diário <laughs> pra você poder fazer o rojão, tá ligado? Depois de um ano, um ano e meio, não sei, que eu comecei a fazer a live. Ainda tem o primeiro vídeo meu que eu lancei no Facebook. Foi aí que o Pava viu o vídeo e me alavancou, tá ligado? Ele falou: não, vamos. <laughs> Não, foi isso que ele falou, não. É. Ele falou assim, vamos... <laughs> ele falou, é, vamos vamos fazer live e tal. Vamos dar um gás, né? Vamos dar um velho? gás. Eu falei, vamos lá. aí começou. Véio. Aí depois eu fui pro Flow, fui legal, pro Danilo. Que legal, que legal. Pô, massa cara. demais, velho. E como foi a história? Pode pá. Esperou como? Pode pá. Pra... Pode pá. Pra... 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 A, gente, a gente se encontrou. O, o Emílio! Emílio! Ah? Ah, eu o gostei Emilio. dele já. O Emílio é o Emilio legal. O Emílio a gente Pé, bom gostou demais. Ele é maravilhoso. Fala, bonitão. E aí, hein? Hein, dileira? Fala pra mim. Tu fala umas merdas hein? É massa, o Emílio é né? maravilhoso. Tu gosta de uma pepeca, não gosta? Ah, eu gosto. Ah, fudeu, ah ligou, ligou, eu ligou, gosto. Ligou, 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 ligou né? Eu gosto, eu gosto, ah, ah, gosto. Fala, Pepe. outro. tá com tá tá ah, sono, né, filho outro da outro pô, Tava com sono, né? Tô não, eu tô aqui prestando atenção com a história dele. É. É melhor acreditar mesmo que ele tá ligado, velho. Eu tô ligado, prestando atenção. prestar atenção. Conseguiu, pô. É, tá ligado. Quem que foi o único cara que tirou o tique nosso, que nós tava gravando? Quem que era? Sei. Quem? Vocês estavam juntos? O sobrinho confuso sobrinho confuso sobrinho, ah, mano, ele pô. começou a ele falar gravou eu fiquei é assim. Ó. Com nós. Véio. Eu, ah, pai, assim, eu, eu confuso e o sobrinho, assim, ele pirou. O confuso não, não é, é um maravilhoso. Antigo, véio. Véio. Maravilhoso, velho. É porque ele véio. ele Eu ah, ele... confundo mesmo. Ele foi a criptonita do Superman conf... foi. <laughs> Entendeu? <Fraqueceu. risos> Exatamente, ele foi que ele Enfraqueceu na hora o poder. Eu fiquei Mara, assim. Pô, tem que morar é. com ele, pô. <laughs> Acabar a turete, já era. Aí. <laughs> morar e mandava, da Colônia, ele, mandava da Colônia, a ele era A esposa, o é. filho confuso. Ele é. mandava, mandava é. assim. Agora, sabe o que eu fico pensando? Não tinha CC, perdão. Sabe o que eu fico pensando, porra hum. lá? Que deve ser foda lá, sei lá. Em 1800 e pouco. Ah, ou... Quando ninguém sabia. Deviam nada. pegar Nossa, a cara e não, ele. Mano, tô, tô, e, tô, que cara. e queimar, falar que é. Devia, devia internar, bruxa. dar choque pra caralho, devia Tem maltratar. Lobotomia. Não? É. É, é. Lobotomia. É, mas tudo que era coisa, eles faziam isso, era choro. Imagina, era... você, mandavam vocês certamente para um, um, um hospício. E, e ficavam torturando, cara. Fazia, devia ser muito né? isso. Porque não outra. sabia o que era. Muito. Não sabia o que era, é verdade. deve Devia ser horrível. Não, não mas também é, é a tal da falta de informação. Por isso que eu acho que é importante. É que antigamente nem medicina se A tinha. gente brinca, Hoje em que dia a gente se é tudo diverte, mas é importante trazer o assunto trazer os caras aqui sim né? para até outras pessoas pra que tem, as pessoas é. compreendam além de conhecer o trabalho eu não conhecia essa síndrome antes deles eu conhecia por causa do filme que engraçado cara e, porra. assim conhecia sabia que existia eu não conhecia ninguém pessoalmente é. mas por causa do filme eu fiquei sabendo o que era a síndrome de Tourette entendeu e tem muita gente que confunde sabe o carioca com bola os caras confundem que assim, é assim tem uma menina que chama é, pa, a Palula, Palula. Né? Ela tem Torete também, só que o dela é mais tranquilo, sabe? Então ela tava fazendo live. Ela faz no faz YouTube. live também? É, ela tava Como no é que YouTube, o nome dela? Né? Ela tá na Twitch agora. É Palola. Palola, Palola TV, Palola. se eu não me engano. Palola TV. É, na Twitch. Aí, se eu não me engano, é isso. Aí eu, eu conheci. A primeira vez que eu vi com Torete, assim, no YouTube foi ela, sabe? É, então, lembro, aí, é. os caras. Eu tinha muito tique zoado escaralhado, sabe? Igual o Psyu, assim, ele é um pouco pior, né? Mas, tipo assim, eu tenho muito <laughs> tique. Então o que acontece? Os caras saíam lá da minha live. <coughs> e ela é mais séria, assim, sabe? Tá. <coughs> então os caras iam na live dela, ai, me sorveteira aí, é, não sei o que, vagabunda, sua mãe não sei... Sabe assim? Zoavam zoava ela. zoava ela, só que ela não aceitava, porque ela Achando que era igual a você e é, não tem nada a ver, ela não, dar um, ela com a sua não... é personalidade. É, e ela não entendia aquilo, porque, pô, do nada o cara chega xingando a mãe dela, não tem lógica, tá ligado? Então eu tive que começar a explicar lá e falar, galera, isso é um assim, eu levo na esportiva, deixa os caras zoar comigo, eu zoo, não tô nem aí. Mas, mas. cada um, cada um. Mas né, cada um, cada um, você zoa comigo. Você vê outra pessoa que tu você não vai zoar comigo. Lógico. Com ele, você tem que compreender saber o que é. É porque e... você é. é da zoeira também. É, eu sempre desde criança. Desde Agora, por exemplo, TikTok, essas coisas, pega algum vício, por exemplo, você. Pô, mano, vício Pô, em que sentido? De ouvir uma música e ficar vendo aquilo Nossa, compulsivamente. Senhor. Coisa que repete, que nem um. Mais... Desenrola, ah, bate, ó. Joga, pô, essa imagino. aí também, agora o Falcão, te amo. te Fumaram, é. é. Tem que te aparecer essa noite. Tem que aparecer essa noite. É. Fica é, no Ah, ai, tava com chique. <laughs> aí, é, tava Ai, metique. preto! Ah! Essa música tá, tá tocando pra garota tá. também. É. Música oh. deve ser foda, né? Música. música minha tá arranhando a mescosta 13 no suporte e, no bolso. E esse bom, é do lá. Rio, imagina o que ele escuta lá, irmão. E, Pô, tá eu imagino essa de... coisa aqui. Eu já percebi também uma chance. É, assim. só que eu peguei esses dias. Eu me separei, tô solteiro agora! DJ do baile, vou sentar na tua piroca! <risos> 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 mas é o dia inteiro, assim. <laughs> é mesmo. E eu vi umas 10 vezes a menina cantando, Caralho, mas aquilo véio. cagava, velho. Cagava da risada e fica na só. cabeça, Fica. Sai, sai, não tem jeito. E esse. Bora, Bill! Bora, Bora ó, Bill. Filho do Bill! Olha lá a mãe do Bill lá, ó. Olha o cozinho do Bill. Olha <laughs> o filme falando várias merdas. É, é. Mas daí não tá nem tetoreto, E, ter Tourette, e bem. ainda bem que tem os negócios que. Aí vem... daí pega, umas coisas que não tá nem tetoreto. É, não, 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 é, não precisa, é verdade. É, é muito louco. Do nada, o Bill turete. pegou, tá ligado? Do nada viralizou É. Quer ver uma. Uh, do na época nada, do pânico, cara. na época do pânico. O pânico tinha um. um, um eu nunca mais vou me esquecer do, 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 do Zina. Lembra disso, bola? pegou entre a gente primeiro. Ronaldo, Ronaldo. Todo, Ronaldo, todo mundo Ronaldo. no celular pro outro. Ronaldo. Nossa, eu tinha o tique Quando do Ronaldo. Quando começou, você tinha o tique do Ronaldo. Ronaldo. Eu Tem, sou travesti me come couro. Ronaldo. Falando. O Ronaldo tá nos games agora, né? Ah, tá, tá. Então, aí começaram a spamar no chat. Travesti, travesti, comeu travesti, não sei o não sei o não sei o que. Aí ficou na minha cabeça. Eu sou travesti me come Ronaldo. Eu ficava o dia inteiro falando isso, viado. Mas o dia inteiro que Deus dava, velho. Aí tu, tu, tu jogou com ele, ah, chegou vai. a jogar com ele. Né? Então, aí teve um campeonato que ele fez de Warzone, do COD lá, do uhum. Call of Duty. Aí eu entrei no Discord dele lá. Aí ele entrou lá no Discord. Ô, oh, Dileira, aí eu não sei o jeito que ele fala né? E aí, Júlia? E é muito bom, velho. E, e aí, beleza, Dilera? Como é que você tá? Tudo Ai, bem? Ai, Ronaldo! E aí, como é que tá aí? Beleza? Eu tô bem, Ronaldo, meu Deus! A... Você tá jogando o que é? Tô, eu sou travesti, tá? Ah, ah, você é, mandou pra ele, Dilera. É, então, aí aí que foi o problema, porque ele entrou, tipo, 5 segundos, ele viu que ia é dar merda, ele vazou. Ah, ele vazou? Ele já <laughs> mandou a vinheta. Já vazou. E aí, Dilera, prazer, não sei o que fala! E vazou embora! É, você já é, mandou a paulada. Discord. Aí, aí eu já pô. mandei, que eu tava em live, né? Sabe, que... <laughs> ah, se foda, já é pra se foder mesmo, vambora, né? Bora tá na pô. chuva. Já é, dar um cortezinho, pum, história. <laughs> o Ronaldo é foda, entra. Isso. Agora, você conseguiu desenvolver alguma profissão, Psiu? Eu vou no rapidinho. Eu vai, também. Aí, vai, vai, vai você que depois vou eu. Delícia. Hein? Pegar a piroquinha. Uh, hum. pau. Olha, hum. você viu que ele, ele tava aqui, o, Deixa eu viário. passar. O <laughs> do demônio, você percebeu? Que ele dá a bundinha pro lado? Eu percebi. Olha, você tá percebeu? Você não deu? Eu, cara, percebi. Cara. Achei tatuagem, Eu percebi. Tá cheio de tatuagem, safado. Ele, ele pudim, levantou, ele, ele deu a desviada. Eu já ele já viu. Viu. É. O demônio tava aqui, tá segurando aqui. O que, que você Na, perguntou? Da profissão. Você Pô, não conseguiu... você, não conseguiu... você não conseguiu desenvolver nenhuma, nenhuma profissão? Nenhuma, nenhuma, nenhuma. nada? Nenhuma é foda, foda, né? nenhuma é foda, mano. Foda, né? Tipo assim, ainda mais pra lidar com o público. Lidar com o público é Mas ruim, muito... Mas você nem live, você tá nada... Não, ali. faço live, faço live, pego vídeo pro YouTube. É onde você conseguiu canalizar alguma coisa, né? Pra você, porque... Eu imagino, ele tra... Ó, não tem como trabalhar no banco. Não é? Meio... Não tem como. É profissão. Foda, profissão. Difícil. Eu sei que abriu o próprio negócio. E marceneiro, assim, essas porras. Tu consegue? Não, não, eu, consegue? Nunca fiz. Não, eu até negócio. consegui, mas eu nunca fui, não. Eu nunca fiz, não. Tá é. Nunca trampei disso, não. Você, você nunca é novo teve. Demais, ah, o, primeiro, o primeiro emprego meu foi seriam, mesmo depois eu fui pro YouTube. Aí estourou. Mas por... você xingou o cara e viado é, aí depois eu fiquei no YouTube tô até hoje. Tá, agora vontade de ter alguma profissão? Ah, mas pra fazer sim, algum negócio, abrir um próprio negócio meu. O que, que você queria? Abrir de quê? depende, mano, o que tiver em alta, tá ligado? Também tem que pensar maneiro, por exemplo, abrir uma parada que a galera tá sempre comprando toda semana, entendeu? Tipo, barbearia seria maneiro, mas não pra eu cortar para os caras lá, toda semana vai estar tá cortando Sim. cabelo, toda semana vai estar tá gerando dinheiro, entendeu? Entendi. Você abriu uma barbearia, mas você não, obviamente não, não. você acha que você conseguiria ser um barbeiro não, ou não? Não, tá bom, vou, vou rapar a cabeça de geral, mano, da merda. <laughs> montar ah, os é, caras mas... pra, pra fazer, ah, entendeu? Você também, além de LC falar. Ele é ser só o administrador então, do bagulho. É... Eu entendi, mas. Alter... de mercado, imagina. Toda semana tá comprando lá Perfeito. O bagulho Perfeito. Mas o, o, a sua também altera uh, o seu comportamento? Altera. Tipo assim, vou estar com o tique, vou estar cortando, vou estar com o tique querendo rapar a cabeça do cara. É, dá um, é, dá um tique. Eu tô cortando o cabelo e fico assim, ó. Tum. balançando. Hum. Não é só de falar. Não, tem os tique motores também. Mas hum. só que eu tô controlando, por exemplo, eu tô falando merda e quando eu quero controlar pra segurar ele, eu tô aqui na perna embaixo. Entendi. mexendo aqui... A perninha não mexendo para. Aqui, aí eu, às vezes, eu vou pra cá... Entendi. Tem que soltar de algum jeito, tá ligado? É o um bagulho doido. Então fazer comida, nem pensar, essas coisas, nada? Não, eu faço de boa. Não, não risca fogo nas não, coisas? Não, não risca não. Depende, tipo assim... Quando a gente quer fazer um bagulho, a gente consegue se concentrar durante um tempo, entendeu? Uhum. Aí, em vez de eu querer riscar, eu fico assim na cabeça, mexo o braço, mais nada que Entendi, ah, você deixa tá passar. Vai não é... vai jogar a pabola ah, É, dar um ó. cozinho. Nem ele, Pegar olha. óleo quente e jogar no corpo. Ele... ele deu outra desviada, ele deu outra desviada que eu percebi. Cabia, olha lá a desviada, a desviada que ele dá. Olha lá, Só no demônio. Entendi. Cara, mano, Só quando demônio. Você quer Quando você foca numa coisa, você fica mais, você consegue. É, tipo, eu gosto pra caralho dirigir de carro. Eu quase não faço tique dirigindo, mano. Eu Pô, me amarro de Você conseguiu tirar a carteira? Consegui. Pô, que legal, cara. Comprei. Brinc. É, tá ligado? <laughs> Aí, porra, consegui dirigir, pá, tranquilão. Não comprei, não. 6,500, ó. Fala, prática, tudo isso. Pega, só vim, só vim. <laughs> quer, Gileano, quer? Ai, cara. <laughs> tá vendo como é que é louco? Porque... Ele tirou a carteira, mas aí vem a, a, a maldade luma. na cabeça ele fala. É, é foda ele fala aí, a é foda. bobagem. Entendeu? Como é que é? Esse aí é a foda. Porque. Mano, você... tá mais que o Eu vejo. não comprei, mas ele fala o tipo, contrário. Mas tem a mesma coisa que ele com, tipo, com carteira? De tal... não, com, com, com trabalho, não. Porque ele do barbeiro. <laughs> você conseguiria ser um barbeiro? Ou você também tá cortando o cabelo e te dá um tique e você ia zoar o cabelo? Então, cara, é tipo assim, é difícil é. Não, não dar o tique. Só que também não é impossível, tá ligado? Então eu ia me controlar o máximo possível. Ia ser uma profissão que, tipo assim, Rui. eu ia no fim do dia eu ia estar tá tudo tá estourado na é. cabeça, tá ligado? Que nem, por exemplo, na, eu, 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 na época eu, eu, da usina, eu trabalhava no controle de tráfego, tá ligado? Tá. Cara, pra eu guardar um negócio na cabeça, é um inferno, velho. Puta. merda. Nossa meu. senhora, e aí tinha 40 e poucos caminhões na usina, né? Tinha que saber onde todos estavam. Tipo, tinha uma planilha, mas mesmo assim, tipo, aconteceu alguma coisa com o caminhão Pipa, aconteceu alguma coisa com outro negócio. Você tinha que guardar um tudo na cabeça, maluco. É, menos, porque né? assim, os caras estão tá no rato, os caras querem saber informação rápida. Então, aqui, cara, eu chegava em casa, eu ficava uns 40 minutos olhando pro teto, assim, a cabeça rodando, velho. Ficava perdidaço, mano. Aí eu falava que saber de uma coisa, eu meto o um NSS é. no caminhão. <laughs> mas você já quis ter alguma profissão é. de... Ver? Gosto da minha... Então... É. Eu... Tipo, ah, eu Obrigado. quero ser médico, eu quero ser... Cara, Sei lá. Eu, eu sempre assim... Eu sempre... Não é falando por nada, mas uh -huh. assim... Eu sempre... Obrigado. Obrigado. Eu... <laughs> Tipo assim, eu sempre é maravilhoso. Eu sempre. O café levou ele pra outro lugar. <laughs> levou. Pô, deu o café, <laughs> ele deu uma brisada, ele foi nossa. embora pra plantação de café. Nossa, né? é bom, hein, velho. É nossa né? senhora. Mas é foda isso, né? Você vê que botou o café. Parou na hora. E, e vai embora. Vai embora. Você sabe que eu tô um pouco assim também. É, é mesmo? Eu tô. Será que você tem toreto? Pode acho ser. Você deve Será, ter um tapa da toreto. Eu, eu vou ver, cara. Tem ver eu, eu já ele perguntei testes. pro meu médico, eu já perguntei. Vai tem ver isso. Não, mas de, de acontecer isso igual, aconteceu com ele, acontece comigo. Então, mas vai ver melhor. De distrair mesmo. assim, eu vou embora. Melhor você ver. Ah, quantas vezes você pede as coisas pra mim aqui, Cadu? Não, você não, tá pegando a foto? Quantas então, vezes? já já foi É igual o café. Porra. Tira a foto não pa, peraí, aí rapidinho, aí tira a foto aí eu tiro, aí ele tira, mas ele tira não e não manda. me manda aí alguém falou alguma coisa, já foi embora eu fui embora, eu então, A A é pior que vocês, acho é ela, ela, <laughs> ela tem várias ramificações tipo assim, o TOC, que é o Transformador Obsessivo Compulsivo isso eu não tem. e o TDAH, hum, isso que é o Déficit não. de Atenção com Imperatividade pronto, pronto eu, um pouco, pronto. eu é. acho não, mas o meu médico Matou. falou que eu não tenho médico não, ruim, hiperatividade também não. Não, quem? Eu que tenho, não tenho hiperatividade. Eu, eu que tenho. Não tenho Cara hiperatividade. Cara astronauta, piloto de avião, baixista, não. fala inglês. Eu tenho. Estudo economia direito, trabalho estabilidade. Eu, w... eu tenho, eu tenho transtorno. Dissociativo. Não, tenho tag Transtorno da mente. Não, transtorno. A tag eu transtorno tenho. Transtorno do pau. Que grosso. Que é não, <laughs> tá transtorno da piroca larga. <laughs> transtorno da piroca larga. Não, mas não é simultaneamente. Pedro, não. não simultaneamente, não. Ah, é. Desgraça! Toma é. no pé da, da orelha, difícil. filho de umas putas. <laughs> não, mas é, eu gosto ah, de fazer chapa. muitas coisas ao mesmo tempo por estar quem gozou. Puta que pariu, tá fala, foda. Fala, fala, não, não vamos, vai embora, vai, que ele tá ouvindo, né? Tá dando antigo, mas tá ouvindo. Eu é, tá do emprego. Não, então, eu tava, tá, na real, bota, seu cu no meu pó, Tipo assim, é. eu tava pensando assim. você não roubar a marginal. Ai, que delícia, caguei. aí sai de cima, assim, vou cagar, perdão. Ai, gosta, gosta, tipo, gosta, assim, meu preto é gostoso, perdão. Hum, meu leite é preto. O que, que ia falar? Ai. Bola, esqueci, caralho. Do trabalho. Não, bola, deixa eu, eu perguntar pra teve uma vontade, é, ser médico, ser advogado. Eu já quis ser médico. Ó, botafogo <laughs> não, aí vai aí, Ai, deixa eu balançar. Uh, <laughs> ó, Posso aí? chupar teu peito, bola? Obrigado. <laughs> Peitão gostoso. <laughs> peito de gordo. Hum, isso aqui é bom. E aí ah, você então, queria aí ser médico? Aí eu queria ser médico. Só que eu falei, mano, não vai dar, não tem como. Tipo, eu não consigo estudar. Entendi. Pra eu terminar, foi naquelas provas de preso, sabe? O... <laughs> em Seja lá? Não ah. sei. Então, terminei naquilo lá, o primeiro, segundo, terceiro colegial. Porque eu não conseguia, não Tinha como eu ficar na sala, não dava. Sentado, não prestando é, atenção. Talvez agora, não médico, mas não tem como. Mas, tipo assim, eu vou fazer uma, alguma faculdade, alguma coisa, um curso técnico, tá. alguma faculdade. Eu tô pensando em, sabe, de fazer legal, alguma coisa. Legal. Tipo assim, só pra eu. É, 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 beijo de codorna, suvaco de Almeirão. Perdão. Como que é o nome, bola? <laughs> beijo de codorna. <risos> bola! <risos> Perdão. Essa do bola eu gosto, hein? Bola. É tipo assim, bola. Só pra eu poder subaco me. De é. O que, que é suvaco de Almeirão? Você não viu o cotovelo de cobra? Perdão. <laughs> tipo assim. O que, que é suvaco só... de Almeirão? Seu pau no meu botão. Comi tudo. Fala ah! da... <laughs> sério, o que, que é isso? Ah, ainda acabei, que jeito que sabe, pai. Suvaco de Almeirão. De jeito que sabe. Tem como saber isso, não, velho. Ainda bem que o Carioca não tá aqui, velho. Se eu soubesse, daí você... Que, rapaz, se eu soubesse, você me fala que eu tô perdido. Então, eu amo vocês, velho. Não, eu amo mais. Deixa eu passar você o papel. Você perdeu não. agora. Mas é lindo! Ai! Que delícia, aí. hein? Fala isso. Agora. Você é preto. Olha oh, a tropa do calvo. Ai, preto. E aí você tá pensando em fazer isso, então. Fazer um... É fazer alguma coisa um pra curso. poder... Tipo assim, que nem eu falei, eu vou tirar a carta só pra ter certeza que eu consigo. Perfeito. Pegado? Aí tirei a carta. Troy. Não comprou, não? Não, não comprei, não. Minha mãe, ela tira o psicotécnico, tá ligado? Não. os caras ficam falando que ela passou o pano <laughs> pra mim. Eu falei, passou caralho, mas é louco fiz certinho que pá, pra você saber. Você conseguiu que... fazer o psicotécnico? Fiz, não, mas é aquilo lá é mais só habilidade. É. É. Na motora. Motora. Motora é motora de boa. E. Ei, tá café cara. agora trinca. Trincou, tá ah, até vermelho do teu olho. Tô, o olho que é louco? É não? Tô, não o olho não. vermelho de carne? Perdão. Ua. Aí o tipo, assim, de milha aberta assim, ó. Nossa! Dá um tapa com a carreirinha assim, ó. botando, botando, perdão. Tambozão de 50. pega. Tala, na puta, explodiu. Aquele tamborzão fica com o nariz de platina, igual homem de ferro. Já pensou, viado? Uh, o tá maluco. É o Michael Jackson? perdão. Ah. Ele. Qual a criança essa tá novarando por. Pare... Ah, da Do, carta. Da cara, aí é. eu tirei a carta. Aí eu falei, beleza. Agora meu objetivo é fazer um curso que seja de dois, três meses, um ano, que sim, seja. Sim, sim, sim. Só pra eu poder falar assim, não, mano, eu consigo focar, consigo. Do entendeu? Caralho. Consiste destruir. Brinco, brinco. É. Pode ser. Você consegue, por exemplo, é, ter um Twitter e postar, olha, escrever boca... alguma coisa e postar no Twitter? Você consegue? Consigo, não, consigo, consigo. Consegue, de boa, de boa, sem escrever uma coisa absurda uma barbaridade. Eu tinha, você fala né? tique no teclado? É, é por exemplo, eu você tinha tem um Twitter aí você quer falar alguma tem? coisa. Tem, tem. Não, aí você posta um negócio, porque Twitter, o cara não sabe que no caso do outro lado tem. É. E posta um negócio absurdo, tipo não, assim. Não, eu, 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 de postar, não. De postar, eu não. Eu tinha tique, minha mulher quase me bateu, de é. curtir foto de mulher. <laughs> eu também. Ah, eu ah, também. Ah, de tique. homem, não. Esse bola também tinha esse tique. Eu também tinha também esse tique. tique. Esse eu tique que bola também. Eu curtia, descurtia, curtia, descurtia. Tem que ser pai, eu. Eu curtia, descurtia, curtia, descurtia isso ficar ligando pros outros, chamadas de vídeo. Líquido, de líquido. Do... O, teu o teu tem que, que ser par. par. É, aí é. o teu, é. teu tem que ser ímpar. É. Antes era par, agora passou pro ímpar, meu. Não sei por quê. Como assim? ímpar? É é, tipo assim, fala. Você faz uma pra... coisa, tem que ser três. É. Entendi. Se eu agora uma tem que ser duas. Porque é um, dois, três na curtida. E. e... eu duas. É mentira, porque se a mulher vê, tá bom. Entendeu? É. E ela já viu. Aí que eu falei pra ela do BO. Entendeu? E eu tentei. Mas qual é uma coisa que eu Curtir uma foto de mulher, curtir. Não, voto com o ar, não tem jeito, né? Por quê? Curtir. E aí? Fala pra ela, por okay. Ah, mas curte. é chato, né? Não, eu curto tudo. Não, você tem toque de curtir tudo. Eu curto tudo. Então, você eu tem, tem toque. Eu até vezes que eu nem vejo o que é, eu curto. E aí? É, é o eu bola... também tem esse O Bola tem isso. Só que agora eu tô é vendo que eu não curtir de mulher, que é chato. Curtir, né? Né? Você tá isso. Isso. Então, eu tô curtindo, se tá aparecendo nas minhas coisas, então o bola tem isso. Se eu sigo, eu curto, cara. O Bola curte tudo, eu já percebi. Ele fica pá, pá, eu pá, pá, sem olhar, ele fica curtindo. Se eu sigo o bagulho é porque eu gosto. É, É. Tem então, então um porque ponto. meu Insta é de antes da mulher, tá ligado? Então, às vezes tem uns negócios que, que é complicado, que sabe? Era é. outra época, é. né? Ah, Esse, Rapaz, <laughs> Esses dias, esses dias eu instalei aquela porra de TikTok. Ela ah, tá ah, é pior é merda, eu desinstalei na hora. Eu, eu porque eu nunca, minha eu mulher não é mais <laughs> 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 Ah, não sei nem como faz. <risos> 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 Isso a gente falava direto, velho. Então, Você aí... pega a bola, vai. É. É, não, não, não. Tem que treinar, tem que treinar. Vai, tem que treinar, tem que treinar já. tem que, já. <laughs> tem que dar uma <risos> treinada. <risos> Brasil, Zil, Zil. Como que eu falo? E vou buscar. Ir pra Copa. Ah, vubuzela. Ah, vubuzela. <laughs> Vocês vão fazer Sim. alguma coisa pra Copa? <laughs> Cara, provavelmente... Específica? Não... Ah, sei não Não, não tem o que fazer para qual. Eu acho que não tem mais essa... Meu negócio agora é jogo online, tá ligado? Não tem tá. mais esse negócio de... Eu assisto jogo do futebol, mas não acompanho, sabe? Não curto muito, não. Eu mas se, gosto, se quiser te levar o Catar, você vai amarradão. Então. Aí já é outra fita, né? Já Porque é eu vou outra lá. fita. Ah, que ele no avião. Maravilhoso. Deus me livre. 30 horas no avião. ele né? horas. Amor ah! da Sabe. Plantando bananeira assim no avião. Cedo, eu vou... A gente abre a porta de emergência, eu fiquei com o tique de abrir a porta de emergência Nossa. Eu senti ah, do lado da porta de filho. emergência do caralho eu Puxando, <laughs> querendo puxar, segurando assim E, ó, e eu... aí? Ah, eu não abri, né, senão eu não tava aqui né? Aí eu segurando aqui assim. É. Ah, você não consegue avisar, porque você não pode sentar Não, não entrar eu queria mesmo lá. ficar ali Não, ele queria era pra, mais pra testar os limites então, atenção, Comissário esse, já olha pra ele já fica ligado Esse aqui é de causar É. O dinheiro é mais de boa esse aqui então, é de causar. É. alopro mesmo. o tá, dele, Esse é de, o... É de aloprar. Bom o demais. dele é da Deep Web. Né? É. Ele é Deep Utileiro Web. O dele é mais de boinha. O é, é Deep Web. Você gosta de pornografia, eu já percebi. Pornografia? Não, Deep Web é fazer merda. Não, o dele Faz de pornografia. Pornografia. Fazer merda. Pô, tu não gosta, tu não gosta de fazer merdinha? Bicar já, cara já de anão. Me... Já fui melhor. hoje eu tô... <laughs> Já bicou várias caras de anão, pô. Mas hoje eu tô velho, hoje eu não faço mais. Bicou anão velho. Não, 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 hoje não tem mais, hoje eu não tenho mais. Mas quando <laughs> eu era moleque não... no Pânico... Adorar fazer merda, é. velho. Qual foi a pior que merda que já é que fez no mesmo. pânico ali? Puta, que merda. Be... Comeu o paniqueiro? Não, não comeu. Não, não, não. não. <risos> comeu o <laughs> Comeu o também. Ai, não. comeu! Fobó, <laughs> gordinho. Muito Sou... menos isso. Ela Muito gosta bom, do gordinho carro. que faz ela gozar primeiro. Hein, enquanto Tem um o pau tá um lá um... dentro, a barriga tá roçando o grelo. Ah! <risos> <risos> Tá ligado, que eles estão falando tanto isso nos tabs pra vocês, você sabe o que é isso, né? Não. Eu sei. A galera deve ter criado. Não, já, já veio falando pra eles, é, mas e eles e eles fixaram. Entendeu, Bola? Como é que é a parada? Hum, hum. Bola, se escutar. Eles ficaram na internet coisa? no chat. Não foi isso? Foi? Pega o step, esté, E eles ficaram com isso na cabeça. É. Portanto, que foi a primeira coisa que eu não pisei aqui, eles falaram isso. Eu falei, filha das puta na internet, já ficaram construindo já isso. Já deram na... o gás. Não, é. ficaram construindo isso na cabeça. deles. Os é, caras é. falaram a puta que eles sabem. Falaram, Psy, não pode falar estérbito. Aí fudeu. Ah, aí ah, ele Deus, vai Deus. querendo falar, não tem jeito. <laughs> Pô, E aí, aí já junta Tourette com a mula que o peão já gosta, aí confesta. É, um é, né? é. Fecha. É, aí é fudeu, legal, o Eu fiz Pô, muita é merda. Cachão pegando fogo. Nossa. É, entrei no caixão e tocaram fogo. Com que morto isso? dentro? Com eu dentro de morto. <laughs> Eita, porra. Eu fiz um monte de merda já, bicho. Caralho. Na época do pânico faziam umas barbaridades. Você fala, cara, que eu tô fazendo isso. Pô, ficava tá puto que, na época meu? do pânico, que eu tipo, tinha que dar a notícia no final, demorava pra caralho pra dar a notícia e eu querendo dormir. Falei, caralho, é, seguraça, é, viado, Segurava pra raiva, caralho. a gente eu também se... sentia a mesma segurar, raiva que Aí no você. final, <laughs> minha mãe é virgem, tchau. Ah, <laughs> pô. Sendo o João Kleber, né? O João é, Kleber que era essa mula. O João Kleber é. também. Para, para! <laughs> você Aí pegou é essa também? Mas não, imagina, tá imagina filha. Para para tu continua, tá ah, ligado? Para seu cu, filha da puta. Isso ah, é um inferno é puta, isso passa. é um no inferno. Para para para, para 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 E na <laughs> época que não tinha E na época que não tinha <risos> computador, <risos> <bora>! <risos> na época que não tinha desgraça de velho? Ah, é fé, eu, fio, eu chupo, hein? E na época que não tinha bola, ou oh, não tinha internet, era só João Kleber, mano. Olha o silicone, pare... Você só tinha TV pra <laughs> ver né mano, Só TV, velho? João Kleber. não tinha como você parar e voltar para casa. É dele, é, é armada, é, é, é pegadinha dele. Ah, não é mais demora, rapaz, você é louco. O cara vai lá pra falar que se prostituir por ficar no X-Burg? Porra. Assim, mano. Ué, você nunca viu essa? Nunca vi. Ah, eu tenho um segredo bombástico pra te contar. Qual que é? Eu me prostituí por causa de um cheeseburger. Ah, vai, tomar do seu cu. Ó. <laughs> e ele mete o serão. Não é possível. E o marido, eu não acredito que você fazia isso. <laughs> é por isso que tinha bacon dentro da tua buceta. <risos> <risos> tá ligado? <laughs> o cara meteu o serão, mano. Caralho, mano. Agora. Bem vocês conseguem, por exemplo, é, canalizar. Perdão. Não fala não é que <laughs> <laughs> ah, meu, mulher fica fudi de raiva comigo. É, Botafogo fogo, Eu te falo. É, não <laughs> fala assim do meu time <laughs> na base. Ó o Fluminense. Botafogo fogo. É. Não. O que, que você perguntar, Botafogo fogo, que o é Botafogo, Botafogo, Botafogo. Botafogo. Você vai virar Botafogo, Botafogo, ah, Botafogo. Botafogo, Botafogo, Fluminense. Botafogo, Botafogo, Fluminense. Pegou até o vídeo do Thiago Silva, né? É. Fã dele, Thiago Silva on on dele? Thiago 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 dele. te ele mandou. Sou fãzão dele, mano. Que legal, cara. Poderia lá jogar Fluminense, 2007 até 2008. Como joga, como joga bem esse cara é, né? É, zagueirão, que mostra, cara, né? Vai voltar, tomara que volta depois da Copa, mano. Pro Fluminense. É, deve voltar. É mesmo? É, deve voltar. Porra, que da hora. Eu gostava do Fluminense, esse cara que foi embora aí, esse. Que foi embora, o menino que foi vendido. O Luiz Henrique? É muito bom, Porra, esse cara. Porra, joga, joga muito, ele. Joga, joga muito, muito esse moleque. Porra. Dava de Não, o Fluminense acabou aí, né? Eu tava jogando pra caralho. Não, mas tá jogando embora. ainda. Pô. Tava, em, ah. tava em terceiro lá, né? tá vendo? Mas mesmo? com esse cara vocês tinham chance de ser campeões. Talvez. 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 Você fala com Você Palmeiras. Quando eu era criança eu torcia Palmeiras. Só que hoje não sou praticante não, não. só foda-se, tá, né? Só Brasil mesmo, eu assisto o Brasil jogar, velho. Mas tá um lixo, Agora, agora tá bom, né? Jogando é. é. o Camarão. O louco do Camarão, <laughs> o louco Camarão. que são é. né? Tu pode contra o ah, time não. europeu. É. o time europeu não quer é, jogar então contra faz, a seleção pô. não, mano. Põe o time de Valparaíso lá, Tem é. medo. Né? Bota a porra. Aí que eu, aí do Camarão. vocês conseguiram o é bom. Caraca, Caralho, um o cuzona na minha boca. É. Ai! Com meu abacaxi, no comeu. No não comeu abacaxi tá docinho, ó. Nossa, <laughs> tem gosto de abacaxi falaram, viu? São uau, pois. Eu vi que eles pôs perma, fala. É, é um chupeirão. Cara, um tudo, milhão de faço, filho na faço, minha boca. Cuido, eu chupei. Um milhão de um filho, não, filho não, na não, minha boca. Eu guri tudo. É dando negócio, né? Vai, fudeu aí. Aí vai. Aí vai falar. Tem que mandar conseguem tipo assim, por exemplo, perdão. Para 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 dizer Monarque. Perdão. respeito o é o filha da puta, P perdão, Respeita Peraí, parar. Pra... Ah! Perdão. Peraí, pra dissipar. Seu cu no meu saravá. Oh, <laughs> seu cu. <laughs> meu Ai, não... Tá foda. Como cara. chama? Suvaco de quê? Suvaco de Homeirão. Homerão. Vê umas coisas. Seu cu caber, na essa... minha mão. Suvaco de Homerão. Omeirão é pica. Aí o que susque. Não, eu tô perguntando assim. Eu tô tentando perguntar ah. se o esporte é uma forma de dissipar, de uh, amenizar, né? Então, é. Eu, é, é. Eu comecei... vocês conseguem. Eu comecei a fazer academia Dane. agora. Ah, é, percebi. Isso é mais fotinho. Não, mas foi dois dias não deu tempo. Então... É. <laughs> não, mas você. <laughs> Mas você é trucudinho, você não, não é um... Não, eu sou Você tem uma... Faz não. dois dias. Ele não, o Psyu não, mas chato. você parece que... É, eu preciso só o barrigão de cocô. Parece uma só ou não? É. Pô, mas eu tava falando na academia, tinha perdido 14 quilos, mas eu desfoquei, mas eu vou voltar, vou voltar. Boa, boa. Desfocar quase nada, né? Não, eu desfoquei, eu tá desfoquei. Eu tô correndo todo dia, né, mano? É, eu desfoquei, mano, mas vou voltar, vou tá voltar. Dar um tequinho, supino, tá ligado? Voltar, a correr... <laughs> Boa, Sim, o bagulho possível. é, pô, ficar fortão, e, mano. E, e ajuda, viu, cara? Tomar um bombão ao eu ficar próximo. E que eu né? Mas pelo menos. Mas pelo menos caçaraca. É. é. Esse do que que é, esse? Oxen Rose. Oxen ah, é Rose. Ah, o Rose. é. Perdi a oportunidade da minha vida. O quê? O Danilo Gentili falou assim: você quer terminar cantando o oxen Rose? Que eu falei que zoava, né, com a voz do oxen Rose. Eu falei, puta. Eu falei, ah, não vou, tô com vergonha. mano. Devia ter ido, velho. Ia ficar engraçado. Mas pode ser que você for lá, caralho. Se chamaram, porque chamaram Esse pra gravar um negócio no do Axl Rose. Cachorro. Por que você não foi? <laughs> porque na época não deu, que eu tava com um monte de rolo para. Mas eles pra... vão chamar, cara. Eu acho que chama O Danilo é gente boa demais. Não, hein? ele é, pô, tá maluco. Axl Rose. Lado, vou... Ah, deixa eu falar da importância rapidinho. Axel Rose. Axl Rose. Rose. Yeah, man, I'm here. É. é. Axl Rose. Yeah, bro. Aí, ó, só falar Axel Rose. Fala bom. Get a hear me! Kuma, yes! Brinca! Kuma. Act rose! Yeah, bro! É, bro. Action Rose! <laughs> Caralho! Desgraça de bola, pergunta! Axel Rose! Não <laughs> <laughs> lembro nem o que você ia falar, mas. É o que do porco. Não. Ah, a da... Axel Rose. Não, do stand-up. Axel Rose. Ué? Do stand-up. Do Rose. Do em 2012. Axel Rose. Hello. Wow, I'm Chiribelow. Ai, <laughs> é, Axel tá, Welcome to the jungle. Oh. When a funny girl. <laughs> de antigo, o dia inteiro assim a garganta é, imagina. 2012 quando começou a trincar a síndrome do pânico só vi stand-up, o primeiro que eu vi foi Danilo Gentili vi o Carimbosa Oca Rafinha Merda Lixo Basto o Não comeu o Neném, perdão o... como que chama? <laughs> o... Murilo Couto, o Léo Lins aquele... o Neuagra foi bem depois, que a é gente boa pra caralho o... eu, eu vi uma galera, caralho. tá ligado? e isso me ajudou muito, bola eu tenho a agradecer demais, mano, ao stand-up. Porque, tipo assim, os caras... você ficava em casa, né? Não, eu digo assim, porque até, no, no stand-up os caras falam o seguinte, eles já começam zoando ele, a família é. dele e tudo. O stand -up e aí depois né, eles usam outro. Então aquilo eu peguei pra mim de zoar a si mesmo. E aí eu comecei a me zoar, tá ligado? Foi isso que eu fui perdendo a vergonha da Tourette, porque eu tinha muita vergonha da Tourette. entendi. E aí eu fui perdendo a vergonha porque eu fui me zoando, tá Graças ligado? Graças a você ver stand-up... É, porque não deve ser nada, nada fácil. Não deve. Deve nada, velho. Não deve, não. é, uma é ser muito. Ah, na o cara real, que tenta ver... é. é a mesma coisa do aleijado, mano. Mas deve ser foda, assim. Mas é incômodo. Eu, assim, é uma eu coisa imagino que vem, você, você vê que não é controla. É. Outro, né? você quer se controlar, mas você não consegue. Isso deve cara. ser, deve ser foda. Deve te dar um desespero. Vai uma mano. outra pessoa dentro de você. É. Na minha adolescência, eu tinha o tique do demônio. Eu ficava. É. Ei, é. Você é, é bom, Joana. Eu ficava assim. Minha mãe ficava do lado orando e eu na cama lá. Tinha uns 14, 15 anos. 16, 17, não lembro, foda-se. Aí, meses. eu. Ou oh mais novo, 12, não sei. Enfim, aí eu tinha esse tipo do demônio. E eu queria me controlar, eu não conseguia. Eu começava a chorar de raiva. E aí eu ficava. Cada vez que eu chorava, mais nervoso. Eu ficava mais, mais, mais o demônio vinha, aí sabe? Você devia ver tua mãe triste, né? É, pô? aquele rolou todo e eu. Capeta. Uh. E ficava assim, minha mãe do lado ali, pelo amor de Deus, Jesus tem misericórdia. Sei, tá ligado? Jogando água aberta, jogando água aberta. E é louco, é é que é, tá cíclico, tá né? perdão, tá. é cíclico, né? Tá aprendido, perdão. É cíclico, né? São. São ciclos, tem horas, Preto, umas, mas... tem, Então, tem horas tem umas coisas e tem horas outras, né? É. Por momentos. Qual a mas... última que você, por exemplo? De rede social, uma, alguma última assim que, que, que tá ó... o maior. Do Ita Lucena. Ah, já, do cafezinho. Tá sendo leigo, ah, dá tá um lei. cafezinho da. Já viu o Ita Luciano, não? Nunca vi. É o que, tipo assim, ele faz a piada lá e a galera pede, ó, oh, faz tal coisa. Quando o cara estiver comendo alguma coisa, você fala e dá uma gemido no ouvido dele. É pegadinha, sabe? Uma zoeira. É, é a zoeirinha. Aí ele chega no cara que ele não conhece, sabe quem que é, o cara tá tomando um café, ele fala: ai, toma um cafezinho, toma. <laughs> e começa a gemer no ouvido do cara. É. Tá faltando técnica aí. Assim, tá, é é tá sendo leigo. Tá sendo leigo. Aí eu falo: caralho, mano, você tá louco? Você quer falar? E como que eu fico, mano? Eu vou te. Agora eu te processo, ele fala. Agora eu o processo, vou processar o cara, um cara. E pega essas porra, velho. É, e fica mano, na cabeça, é Aí eu ficava o dia inteiro: ai, dá um cafezinho, vai. Goza no meu cozinho, vai, hein? <laughs> Rapaz, chora. Estou na rainha Você de mandou essa pro Emílio, foi Muito engraçado essa porra. E pega, velho. Vamos pro Boletão. Bora irmão, bora. Bora porque o programa hoje eu tô muito feliz de receber Foi bom essas demais. duas figuras aqui. Muito o Dileira, meu parceiro aí de de live, Pode, né? Pode tentar, tá querendo tentinho. tá tanto tempo trazer vocês aqui, porra. Porra, muito ah, que legal, legal que vocês vieram, cara. Que legal. Posso agradecer os patrocinador meu? Lógico, Porque clarinho. eu acho sempre importante, bola, o Carioca, porque é o seguinte, é, é, é porque tem Torete, fala muitas neira, negócio de nazia, de preto, essas coisas, e mano, é, é a empresa a, a semelhar aquilo, o cara fica meio com o pé atrás, tá ligado? Ah. Então a primeira marca que ajudou a gente foi a Rocks Energy, que é um energético que tem minha marca, assim, tem o dileira lá, sabe? Que legal, legal, cara. É, mano, cocoteleira rosa e azul é mais lindo do mundo, velho. Rocks. Rocksenergy.com.br. Cupom dileira 15%. Foda, fez merchan, desculpa. tem que boa. fazer, então, pode, a... fazer. Ah! Não, pode fazer. Pode aí, fazer. Aí tipo assim, <laughs> aí os caras falou: "Mano, vamos investir, vamos ver." Os caras ficou Ah, todo mundo em pé atrás, né, mano? De, né? De, de, de é assemelhar. preconceito, né? É um preconceito. pouco de preconceito. Então, é os o não preco... teve Isso é preconceito. preconceito. É, então. Então é. Aí os caras não teve muito preconceito e foi, tá ligado? Graças é. a Deus tá dando certo tudo. A galera tá, tá gostando pra caralho. O esportes da sorte também, que é tipo o, o, a Blaze lá, só que é esportes da sorte. O cara também tá com nós, que é muito da hora. Já teve várias gente que foi com a gente, começou a fazer. Aí depois que foi no Danilo, no, no, no Flow e tal, os caras começaram a investir, assim, sabe? Porque ele viu que, tipo, era uma doença, mano. não tem o que fazer, velho. Né? Vai fazer o quê? Vai, vai prender dentro da jaula? Não dá, ah, né? Não tem como. Ou um Godzilla. Né? É. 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 Aliás, se prendesse também, e cobrar 50 pra ficar pra cutucando ver. pra ver se dá tio. Imagina, na mão tacar os outros. Não! Pior com um pau lá cutucando, cinquentão, Ainda ganhou uma grana, né? Cinquentão, porra! Ainda ganhou um, vai turu. Dar um jeito pra tudo é. Quem mais, Guilherme? Não, é isso mesmo. Só é, isso, é, só isso, é, isso, é. isso. Mas você tinha Legal, uma plataforma mano. que te patrocinava, né? É, eu tava numa empresa chinesa, né? Uhum. Que eu fazia live lá. Uhum. Aí a empresa, essas empresas vêm, saem assim constantemente do Brasil, sabe? Sim. Porque é muito burocracia, muita coisinha. E a única que, graças a Deus, que tá ficando é a Twitch, velho. Então uhum. eu tenho que agradecer a Twitch demais. Você Porque vai na Twitch, BGS? Começou vou. hoje, né? Eu vou só hoje. Não sei. Você vai hoje lá? Eu vou hoje. Você vai ou não? Ah, não vai dar pra eu ir. Puta, você também não vai, bola? Você nem sabe que é BGS. É o eu Brasil disse, Game é, é, Show, me falou cara, é o me falou. Dora pra caralho, velho. 200 mil peão no, no, no recinto, É ah. É gente pra porra, velho. Hoje ainda vai estar mais louco que é mais imprensa, cara. Pra... Ah, hoje é mais imprensa. Não, cara. a última vez que eu fui, que, a última vez eu não que consigo teve... andar direito, mas eu é, vou, então... mas eu vou por uns Tigracaticas. Compra... Eu pego um boné, o negócio, eu vou Tem é que... máscara que vende lá. Eu vou... a última eu... vez comprei Mastra, que eu ficar duas, três horas no mesmo é... lugar parado. Eu vou... É, porque lá comprei então. Chega, ó, grava um vídeo, ó, não sei o que, não sei o que E você vai tirar, não dá, né, mano? É que lá tem muito, como é que é o nome dessa galera aqui. Perdão. Não, autista. Gorila Glass. Não, não. Estou <laughs> de calcinha. Perdão. Não. Léo Lins, perdão. Não. Cabeça grávida. Seu cume catraca. Comedor de travesti, Bonde do Palmeiras. Peito de aurora. Que a galera se veste de personagem. de cobra, de cobra aí, gente, Criança cara. extrovertida. Como, so, como é que o Leo margarida? Cosplay tem muito cosplay. É isso, tem muito tem cosplay. Muito. <laughs> cosplay do Michael Jackson. Se você faz cosplay, Se você faz cosplay. <laughs> É Mas diz? Porra, até eu já tá me dando merda, já. Eu tenho um síndrome de Down, por isso. Você, <risos> tá, é, é, você vai de cosplay, sei. Vai de Ah, Ai, fodeu, velho. Lá tem muito isso, então é normal. <laughs> Perdão. O Cê cara é, não é, é, é foda, né? As tô, com... eu não tô, Cara, eu tô entrando na onda de se confiar dá, com esses cara. caras. Vamos dar um rolê, Vamos dar um rolê. Vamos dar um rolê. Vamos na feira. Vamos. Vamos Vamos dar um rolê, vamos dar um rolê, vamos dar um rolê. Action, Rosie. Yeah, bro! Tem que ser os três na feira de game. Na feira de game tem que ser os três. Ah, mesmo. só se for o Axel Rose. Não, Axel não é? Vai. Agora. Rose! Ah, não, esse é o sorveteiro. Rose! Caramelo! É? Sorveteiro. Mostra, cara. Eu gosto <laughs> que quando tu te fala lá em cima e volta. Meu Deus! Uau! Eu consegui descer mais fina a voz, mas não dá, velho. E o pau? O tá filho, tão filho, tão bom, Você vai véio. acabar velho. com a tua voz, mano, Acaba, eu tô não, acostumado. É, tá Toma uma aguinha zero. Zero mesmo. Gente, semana eu ficar rouco o dia inteiro com esse tique do Axel Rose. Calma. Sabe o que, que é da hora? Hum. Que esse tique, é, eu tenho que fazer o mais fino possível <laughs> pra doer minha orelha pra eu parar de fazer. Enquanto eu não que faço. Isso, Olha que louco. é. É, é mesmo? Mas ah, dói eu com eu a orelha. O, o, o... o som? É, acho que Tem difícil. que chegar num timbre de voz assim, fino, pra poder. Doer os doer os ouvintes. Por que, que, que você não faz aliviar. assim com a mão? Aí vai dar. Não, não, já fazia, eu fazia assim. Uá! Aí já coça. Aí, aí Boa. Aí zera. Aí zera. Zera, Axel Rose. Yeah, man. Câmera aberta aqui, por favor. Ó, a flechada. A hey, flechada E a flechada? Ainda não pega mais a flechada. Não, mas não tem tá que soltar. Você não sortou? Que jeito? É. Que não pegou. Tá. Santo, é Jovai é poderoso. E a eu arma? Fui. Se botar a arma, já não, era. Você já era, viajar. rapidão. Só no... Ele é uma matrix, Só mano. Teve um dia que eu é tava uma, no é mercado. Ô, é oh, bora, eu tava no mercado, 15 moleque. Ô, Dileira! Mandando o Eu falei, é? eu desviando. Aí eu fechei os olhos e fui embora correndo pro corredor. É, que senão você não tem ah, paz, né? velho Para. Ah, não e tem muito assédio na rua, muita gente tem, na rua. Tem, tem, passa tem a mão no nosso gente, botão, é, assédio é, pra é. cá. Passa a mão. Passa, mano. Passa. É. Tu dia coroa, mano. Você senta, eu sou da fã. Agora tu vai. Ela vem aqui no banheiro. Agora Aí vai. eu falei, vou, vou no banheiro. Ela foi no banheiro. Ajoelha. Eu falei, vou, vou banheiro. Ela banheiro. Ajoelha. eu, ela, não, vou ajoelhar. Tô sem dentadura. Tava com dentadura? É o absurdo. Tô sem dentadura. Sem dentadura. Para, ele só fala. Tô sem dentadura. Boquetinho desce molhando, sobe secando. Falei, que é isso, <laughs> meu patrão. Ela começou. Uau, uau, que é isso? Uau, uau. que é isso, minha patrona. É. Vamos lá, vamos pro, vamos vamos pro superchat <laughs> aqui, ó. Eric de quadros, ó, queremos te ajudar a importar direto aqui da China. Seu Procuramos bom, a mesmo. fábrica que você precisa. Boa, boa. Resolvemos o lado daqui para você. Legal, sendo um ela de confiança isso. que te faltava. Então você vai procurar aí, ó. Sua fábrica é da China. No face ou entre no site sua e contate-nos. Legal isso. Então, se você Ai. quer produzir alguma coisa, eles podem te ajudar a importar lá na China, sua fábrica da China, no Facebook ou o site suafábricadacina.com.br. Shopping Info. Na Shopping você garante seu PC gamer novinho e ainda concorre a uma chave para o jogo Minecraft. Bora aproveitar o mês de aniversário da Shopping Info para ganhar o seu presente. Se liga que aqui tem parcelamento em até dois cartões e frete grátis para todo o Brasil. Mês de aniversário, shopinfo.com.br. Ai, não dá. dá. no mesmo Ju... <laughs> Pera. Tá aí preparado. Só na cabecinha. Ai, é pequenininho. A, boca, a, a boca acabou muito A boca acabou. Ai, ah! caralho. Que tesão. banho de porra. Acabar? Banho de porra na minha boca. Eles não podem ficar juntos pelo que eu tô vendo. Não pode, né, Nossa, mano? Que João bem. Paulo Rodrigues. Caraca, esse episódio vai ser doido. Caraca, carica, já fez isso. Atira a flecha na doleira. Vim divulgar meu canal na Twitch, que vai tomar no cu. Pede Benção. pro pessoal seguir lá. E dá uma força. Como é que é o canal? O Meninim. O Meninim. O meninim. O meninim. Galerinha do Meninim. O Meninim. Arroba dá um sub queira, lá, tá ligado? Pera. O Meninim. Dá uma moral pros caras lá. O Meninim. É. Aí é, é. o teu tá, então visite estrupou, parente. Perdeu o meu vizinho. Vamos lá. Desgraça. M.R.O e-commerce. Boa tarde, pessoal. Como o nome já diz, faço cortes sobre mercado financeiro. Meu objetivo é ajudar o maior número de pessoas a entender sobre investimentos. Antes da liberdade da, da liberdade financeira, temos que ter educação financeira também. Tem uma loja e-commerce dois pontos inst arroba, @m mro e-commerce oficial M-R-O e-commerce oficial e o site www.mro e-commerce .com.br, tá? Bola, manda uma para pra quem não acessar meu canal. Quem não acessar o canal do MRO E-Commerce, vai pro meio do caralho, tá? Vai tomar uma cambada um... de vagabundo. Acessa lá, arroba MRO E-Commerce. lá, galera. Oficial no Instagram, tá bom? Toma no pé da orelha. Bufão Digital Produções. <laughs> não, não é Bufão ou oh, Bufão. Bufa bufão tá bom. <laughs> <laughs> Reboca o meu cu de porra, <laughs> aparelho. Por que cheiro de porra. butano? Quer ganhar ingresso na faixa para o novo Comedy Club do Danilo Gentili? O Bufão Digital estará no dia 23 com seu show solo Um Carioca Cearense. Sabu. E vai presentear os 10 primeiros fãs do Ticaracati Cast que chamarem no WhatsApp. Opa. 21 7984-6675. nove oito de novo. Brinca. Ou pelo DM do Bufão under, Underline Digital com um par de ingressos, tá bom? Então você não pode perder essa. Tá bom. Foque no Comedy Club. Humor sem frescura chama o Bufão. Então é isso. vai Manda pelo pelo IN, pelo, pela DM. No Instagram ou pelo WhatsApp dele, tá bom? Tá bom? Vai deixar Digital Digital Produções. Lembrando, não. bola, yeah, sábado eu estaria em Santos, hein, Verdade, galera? Isso, imperdível. Ah, sabadão, agora eu estarei aí no Parque Balneário Hotel. Neste sábado, única apresentação a partir das nove da noite. Boa. Link na, na Tigre aqui na do Tigre. Você pode comprar seu sabadão ingresso. Rapaziada imperdível. de Santos, Guarujá, Praia Grande, galera aí, só colar sabadão, vamos dar risada. Não? Clube Boa, né? do Baralho. Isso, Isso. Eu e do Baralhinho. gosta? Carioca Bola, o melhor da Cachete do poker Online é no Clube do Baralho, com central 24 horas, saques e depósitos instantâneos e sistema de antifraude. Então, se quer jogar Cacheta ou poker online, com segurança, vem para o Clube do Baralho. Oh, caralho. Contato no Instagram <risos> Arroba <risos> Clube do Baralho Tá? Pera aí, rapaz Vai. Marco... <laughs> oh, isso, foi, isso foi bom, hein Graças olá, a olá. Deus, eu segurando até dentro de com medo dessa porra dessas perguntas aí Você soltou um pouquinho da descompressão. Marcos Scheid Podcast Hora do Texugo. Opa. Toda semana apavorando No Deezer e no Spotify com a comédia sem filtro essa semana estamos falando atrocidades para unir o Brasil de norte a sul no espírito do bullying. Hora do Texugo. No Deezer e no Spotify, tá bom, rapaziada? Hora do Texugo. Isso. Tá certo? Luiz e Louizes. E de os Louizes. Trabalho na produção dos Mutantes e gostaria de ver a possibilidade de entrevistarem o Sérgio Dias. Farão um show dia 21 em São Paulo. Abraços. Vamos, Vamos ver, a gente vem e fala um com vocês. Um abraço ao pessoal dos mutantes aí. A gente o vem mutantes? e fala com vocês. Essa rapaziada. uma histórica. É, é, é eu tô é. Ali, Sérgio Dias, é um é, clássico. É, grande, garoto. É um um grande porra os mutantes. Não é, é uma porra. Patrimônio do rock. É, brasileiro, mais ou, é. ou menos. RK <risos> oficial. <risos> ah, mais Ai, ou ó, menos. Tá te milhando, bola. Tá o quê? Tá te pilhando, É o demônio, Zé Lele. Poderoso. Poderoso. Saldado poderoso que Deus o deu. É legal, né? Porra. mais ou menos. Mais ou menos. E tu, como é que era? Tu lançando? apresentando o jornal. Boa, noite! É eu lembro que amiga. minha avó me mamava enquanto eu via. Mano. <laughs> RK Oficial. Carica, ah, sou RK boa e trampei moiki. com você como segurança no quadro Bolsonaro e brutus Ah, eu sou Brutos. Tô em brut. São Francisco. Na Califórnia. Na, na luta. luta. Sou rapper. <coughs> E ela sabe <laughs> que eu sou lindo, mano. Morei no carro um ano para juntar dinheiro e fazer meu trampo. Ele morou no carro? Morou no carro um ano. Como é que ele. Caralho. Ah, os caras são, são brabos, irmão. Morou no carro? Tá nível cinema. Pede pra galera conferir o clipe. R.K. Lobo. R.K. Lobo, clipe R.K. Lobo. O cara caprichou, galera. O cara, cara, o cara galera. foi pra Califa, morou um ano no carro. Pra juntar dinheiro e fez o trampo dele. Isso que é, pô, dedicação. Não, não é boa? boa morar um sim. ano no carro, morar fazer... um ano no é... carro mano, é foda. Igor Caramba. Pereira Lima, tô aqui na Austrália acompanhando um dos melhores episódios de podcasts tá bom, do Brasil. Manda um ai. salve pro meu pai Andrezão, meu pai que já trabalhou com vocês no Pânico na Band de supervisor, de supervisor geral e filha da puta. O um careca gordão, não meu sei se Paulo vocês eu... lembram. Eu não lembro, irmão, mas um, um abraço pro Andrezão. Andrezão, vai pro um gente abraço boa aí, pra caralho. Carrega agora, Trabalhou com nós Ai, a gente André, boa, que pau. irmão. Vai, Andrezão. Isso, André. Caga tudinho, And vai. Gordão, caralho. Ai, André, vou gozar. Sai de cima, vai. Sai de cima e o barrigão dele. Balançando pra caralho. Já é. comeu mulher gorda? Já comeu mulher gorda? Uh. Mulher gorda! Grávida pra você ter molhado, você tem então. Tem que, que manobrar pode... ela. Pra é, esquerda! Tá bom, não! Né? Peraí. Já! Desculpa, peraí. Rose! Yeah, André! Espeito é, pra... o murcho da gorda. <laughs> Já manobrou gorda? Perdão. O Luciano Sumioshi. Fala galera, eu tenho t também. Foda-se, que legal. Só tenho tiques motores. Legal. Não, não tenho sonoro. Mais uma um gol! Eu só tem tiques motores e não tenho sonoro. Ah, que legal. Quando me perguntam por que eu não tenho. Porque eu tô lá e só é, assim. Blinks. Blinks. Porque blinks. eu não tento segurar, eu digo: quanto tempo você aguenta ficar sem piscar? Yeah, mais, ou mais ou menos uma isso. É. A sensação é parecida, né? Nem voluntário. Analogia. Falo, eu Ó. falo, tipo assim, pode falar é pro segurar. É a mesma coisa que você pedir pro cadeirante andar, tá ligado? Não tem como Abraço tem. de Lele Pisil é, é nóis. nóis Tamo junto, rapaziada. De nóis, de um né? um cara, é nóis do Luciano Sumioshi. É nóis, Sumioshi? Tamo junto. É nóis, papai. Pintinho mesmo, pequenininho. Não. não, né, não? Desse tamanzinho, essa misarinha. Acabou, você tudo. Aqueles rabinhos de porco. Sumioshi, um abraço pra você. Valeu, irmão. Rabo de porco. Rabo de porco, perdão. Hein? Sumiós. Tortinho pra esquerda. Kudiran. Sul... Ai, caguei, hein? Kudiran lá, lá no Japão é 9,6. Aí eu peguei essa porra de stick. Como é que é? Kudiran no Japão, no Japão é 9,6. Eu tava fazendo live do Kudiran. é 9,6. Você acha que é 9,6? É, 9, Carai, é Caralho, isso é louco. Aí o maluco fica falando pra mim, eu fica falando essa porra. Kudiran. Você já comeu morcego? Não. <laughs> eu já comi cachorro, viado. Sério? Já, botei no cozinho dele assim. Sério mesmo? <laughs> né? <laughs> até os ovos? Só no né? cozinho assim. Tá no não sou? Lógico, não, não tô acolo. na altura, O, o piciu é, é. Não, ele é, vai tá até o talo. Não, é, ele vai. pro. Até o talo. Bota até os ovos. Bota até os ovos se deixar. Até Pô, o Pô, cara, eu tô muito feliz de te receber aqui. Oh, obrigado, obrigado rapaziada. Bom demais. Fazia eu tempo que. Prazer te conhecer, tá psiono. Tá? Não, conheci você no, no Arraiá. Conheci ah, o lá, pode pá, pá, é. no Arraiá do Podpar. Muito bom. Pô, cara, que... cara. Foi legal. Você que tá aí do outro lado. Uma honra ter vocês aqui de verdade. Porra, a gente tá risada, aqui. mas é, junto, é, é foda, mas também, ao mesmo tempo, é uma forma de mostrar um pouco. Né? O que mais a galera conhece assim Não, e momento. de você também não apanhar na rua, é, é. né? Então. Isso é o um grande lance, eu, eu acho. Amor, gelato, né? B. O é, é, é o lance né? Imagina um cara, cara tá olha. armado. Na blitz, falar na blitz do o, polícia. Deixa eu bater um pau, policial. É. Deixa eu sentar na pistola pra ver o calibre. Ai, agora, imagina. Policial fica com trincado. Caralho, imagina no Rio né? lá, imagina lá, você morrer. chega em Bangu, tá numa dura, você manda uma dessa, meu irmão. Tio, você. Ô, sargento bombom, o tenente pincel, <laughs> vem cá. Tá Eu vou mamar agora. Vou imagina imagina nessa viatura. Imagina o policial. Foda, foda. Não vai, né? Não vai bamar, não. Esse sargento quase não deu certo o negócio do laudo. Por quê? Que tinha um. não sei se era peruano, o que, que era Puta que tava no hotel. Não entendeu. Aí eu comecei a xingar e gritar, e ele achou que eu tava zoando a mulher dele. Pô. Aí vou... depois eu me segurei, sabe? Aí eu falei, putz, se eu mostrar o laudo, o cara fala em italiano, sei lá. que, Não que vai é... entender nada. espanhol, que jeito que entende alguma merda. Eu Falei, vai dar merda mesmo Deixa mesmo. eu ver se funciona o teu laudo, peraí. Pega ele no cozinho, vai. Vai. Olha o cu da Anitta vai aí, ver. ele pegando. Ai, faz a foto no meu cu. A Anitta Pernam. é bonita, né? Parece Até um sab... meu pai. Parece um sabonete. <laughs> Parece um sabonete. Olha <laughs> uma... o um laudo, bola. Parece uma rampa. Olha ali. isso. Parece é, uma é, rampa. Saiu, ó. Tá aqui o laudo. Peraí, vira aí, vira aí pra eu ver. Curto à esquerda? Prefeitura Perdão. Municipal de Valparaíso. Valparaíso. Caralho de é, leida, é. mano. Só tá aliou. aqui, ó. Vou ler o atestado médico, ó. Vou, vou ler aqui. Pode ler? Pode. É, né? foda se Pode tentar ah, merda. Yeah, oh, que oh, os oh, caras falam, ó, lê o atestado. Cid Moreira. Aqui, ó. Cid Moreira. Cid. Moreira. Cid. <laughs> Aí aqui, Cid. Tem o CID aqui, ó. Que isso aqui é o, o Código Internacional de Doença, tá ligado? Ah. já coloquei. Isso daqui é da Tourette. O CID 10F95.2. Pô, mas o, o foda é o cara tatuar, o QR Code care perfeito. Code, é, é. O cara, cara bom, foda. cara é bom. A merda é se borrar, perder com o tempo. Não, hein? então, tem uma taxa de natalidade. Ou oh, de natalidade. Uma taxa de. <laughs> de natalidade. De natalidade, tá ligado? Tem Como dinheiro do, do queijo, papai? Anuidade, mulher. <laughs> ó, atesto que o Diego, papapá. Tratamento médico-psiquiátrico nesse caso. É <laughs> mongol, por <isso>. Paciente <laughs> apresenta ansiedade excessiva. Ai, caguei. Aí. Medos intensos. Medos intensos? Ai, ele tem medo. Ele de... Tiques vocais meu e Meu satanás. Insônia. Ai. Meu, meu, meu pau de insônia. Agitação psicomotora. Meu, meu pau Crises de pânico frequentes, meu pau virou no dente, dente, meu no seus dentes. E tem um pouco insight da doença. Meu pau virou crença, Este é um uso. O pau virou crença. Ah, uso criança de é aqui é um medicamento, bicariga, diga, com resistência ao uso de outros medicamentos. Ah, esse resistência aí é o seguinte, ah. eu como eu te falei lá que eu eu tinha me deu eu fiquei muito mal para ah, dar da hoxa de couro que eu tomei ah. sabe? então aí para ela me dar esse remédio eu fiquei correndo em volta do consultório a médica atrás de mim para me dar ah. o remédio porque eu não queria Caralho. tomar ah, você falou que você. É, tinha ficou medo com Medo, tomar. é. Medo. Até hoje, se alguém me der alguma coisa pra beber, eu não bebo, velho. Porque eu tenho medo da porra de tomar. Tomaguinho? Não, se eu tomo. Ah, tá. é um esperma Entendi. de galo. <laughs> esperma de galo é bom demais, tá? É, é, bom. Já viu o galo Entendi. barulhando? Entendi. Tinha uma banda lá em eu parei, chamava Esperma de Galo. Esperma... Pô, quero fazer um grupo de pagode. Ejacula samba. <risos> <risos> bom demais o ejacula samba, moleque. Faz. <laughs> <laughs> ejacula <risos> samba. Ela foi medo. Não, ela é, é 15 <laughs> segundos massa ejaculação precoce. Aí é 15 <laughs> segundos <laughs> de música, acaba. É, é, música vai ter que rápido. É isso, galera. Pô, muito feliz de receber tô vocês rei, aqui. Feliz, muito tá obrigado, obrigado. pela satisfação. Foi, era... foi show demais. A cara. rapaziada já pede há muito tempo. Muito, desde o começo aqui. É Os dois. Tico, uhum. e brasil. Mas dá pra ficar mais, viu? É porque tem compromisso agora, Pião. Senão dá pra ficar umas duas horas conversando borracha. É. É. Tava é demais. Acho que. que vamos fazer o seguinte, é vou marcar, trazer. Marcado vou... voltar Não, não, Sérgio Malandro. Vou realizar teu sonho, Não, realiza mesmo. Faz, faz isso, Eu fazer seu todinho, caralho. Vai sabe marcado. aquela lambida do pé da bola até na ponta da cabeça? Caralho. Nossa, fica sapo, fica não, lá. e quando tu cospe pelo meio, quando tu cospe. <laughs> Batendo na mida <amígdala>. lá. <laughs> Nossa! Quando tu cospe pelo meio, quando tu cospe pelo meio assim. Tá, ó, tá bom, tá na bom. Junta. Ele... <risos> <Caralho>. <risos> na junta assim, tá ligado? Lá no. no é, na trilhinha, sim. Na trilhinha do e meu cu que eu sou homem. Aí nós <laughs> é. do tesão não tem como. Então vamos marcar. Caralho, saudade. Então é o seguinte. Até semana que vem. Obrigado por vocês terem vindo. Tamo junto. Obrigado pela compreensão Seção do demais, público né? também. Então nós vamos colocar uma, uma atenção aí também na descrição para que as pessoas. Explicando a torre, né? Vejam não... em família, escreve. É? <laughs> Vejam em família. Na televisão, na sala. Não, a gente vai colocar na descrição. Que, porque tem muitas pessoas que assistem a gente não conhece, né? A Essa síndrome. síndrome. Uhum. Então, para que fique claro, né? E também a importância de divulgar. Meu pau tem, é <laughs> tem que chupar. Não, não chupar não. É ah. tique de rimais aqui, viu, é. ó, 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 Carioca? <laughs> para que eles não apanhem na rua. Tá e a outras pessoas gris. que Exatamente. também sofram da mesma síndrome, para que haja uma compreensão do conhecimento, para que também não apanhe na rua, né, Perfeitamente. Bora? É isso aí. Falou tudo, hein? Tá certo? Tá então mandar certíssimo. um beijo pra galera da ProSoja Mato Grosso. Beijão. Tamo junto. E um abraço pra Bangu. Galera não. de Bangu. Galera de Bangu, Bangu. Zona onde o filho chora e a mãe vê, meu tá ligado? Cara, não cara, seu, meu pau, não sou tu. Porra, oh, lá é o bagulho tá? Você sabe que eu adoro fazer show no Teatro Bangu. É muito legal lá no Shopping no Bangu. Shop, Bangu. tô ligado. Muito quando legal. Vai lá, quando tu vai, vai eu não lá sei lá, quando não? eu vou, mas Aqui. já fiz show, show lá duas vezes e adorei. Lá é maneiro pra caralho. Público espetacular. É. O que, que foi? Axel Rose. Yeah, man! Eh, uh, estamos indo. Thank you for the following. Give the sub on the channel. <laughs> and. Uh, uh, sorry, one minute, please. Uh, okay. Uh, uh, click clicking the button. And the next week, one the Sergio Malandro and Lara. Yeah! Yeah! <laughs> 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 <Porra>, <laughs> É isso aí. Valeu, Valeu, né? De Lera na Twitch. Dileira na Twitch. Twitch. <tv> e teu canal canal do Psil, Canal do Psil no YouTube. Do é, YouTube. Do... É isso aí. Tchau, Valeu. pessoal. Terceira, hein?